Gente, pois é. Tô sozinha aqui, mas a pessoa tá atrasada por quê, né, Tatá? Desculpa! Por que será que a senhora está atrasadinha hoje? Eu não quis abrir esses aqui, ó, porque tá bonita, eu tava pegando lá de trás. <laughs> Cara, a Tatá com esse bis. Tá Gente, tipo assim. Você viu que eu gravei ontem no meu story? Que eu fui, fui no banheiro e caiu um bis no meu bolso. <laughs> Onde que ele tava? E você tá com um bis no dente. Hum, aí ferrou, né? Aonde? Aqui? <laughs> Oi, gente! Caraca, tu cuspiu! Cuspiu tá meu, <laughs> fala aí, você. Gente, o seguinte. Já é inscrito aqui no nosso canal, <laughs> aquelas que não sabem? <laughs> o que fala? Já se inscreveu aqui no nosso canal, gente? Por favor, se inscreva, é muito importante pra gente. Dá seu like também pro nosso episódio de hoje, pro YouTube entender que ele é legal entregar pra mais pessoas, tá? E também tem o nosso canal de cortes. É, se inscreva lá, porque no final a gente sempre posta um resumão com os cortes super legais do que foi mais maravilhoso incrível do As nosso episódio. As polêmicas de polêmicas, posta, tem várias coisas lá. Vocês vão gostar. Uhum. É um canal bem resumido. E hoje eu vou falar do Chat. Fala. Vamos ver se você sabe. Calma, vou dar uma... Tá, depois eu... Ai, amiga, eu tô com a abstinência. Você tá com a abstinência, né, amiga? Eu adorei essa palavra. Eu também. Ó, oh, o no nosso Superchat. Você pode mandar aí cinco perguntinhas a 10 reais e cinco publis a 200 reais. Aproveitando esse valor, é um valor simbólico que a gente... É, pede para o quê? para conseguir ver as perguntas porque o, o chat fica enlouquecido então 10 reais para conseguir ler as cinco primeiras perguntas é, e a Publi é realmente uma maneira de ajudar vocês é um valor bem simbólico né é, bem simbólica aquelas que se acham dos... porque é uma a gente abre aqui um espaço para ajudar é, quem tem quem é empreendedor quem tem alguma é, algum serviço, ou até um arroba mesmo, né, que tá começando aí na, sim, sim. nas redes, se quiser divulgar, manda aí, e a gente faz o momento superchat no final, tá bom? São cinco. E sim. tem o Twitter, né? O nosso Twitter, que é arroba poddelaspodcast, está rolando tag Matheus Costa no poddelas, Mandem lá com perguntas que a gente responde aqui, pode mandar as perguntas que vocês quiserem, só não vale cadê seu pai, <laughs> que ele já tá irritado. Aqui. E tá? pra falar nisso também, né amiga, vamos contar sobre a nossa abstinência desde ontem, né, que você tá com abstinência. Desde ontem, desde muito tempo, amiga, tem uma coisa que eu não abro mão. É a bis, né? Uhum. Bis, porque dá e aquela gente... abstinência, não sei se vocês pegaram a referência, porque a gente tá dando ênfase no bis, por conta disso. Porque só bis é capaz de dar abstinência na gente, né? E não tem como comer só um, né? A ah, Tatá tá que o diga, né, amor? Então, se você também tá aí em casa com a bis-tinência, com a gente Clica. aqui assistindo, comendo, com a Tatá tá fazendo crack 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 crack, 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 crack. Clica no link que tá na descrição, quer recorrer, tá na tela, já compra os bis de vocês, gente! E é para compartilhar, não é que nem a Tatá que não compartilha. Ah, pronto, falei. Não, tem cinco pessoas aí comprar cinco caixas de bis também, não me irrita. Vai comprar. E eu, meus, ó... Eu tô com o dente suspeito de fio dental também. <laughs> é sério, gente, compra o Bis pra assistir a gente, tá? É, e agora? Vamos apresentar ele. Vamos apresentar São o nosso convidado. <laughs> <laughs> o nosso convidado de hoje, gente, ele veio diretamente uh! do Rio de Janeiro Obrigada. com vocês. Matheus Costa! Obrigado, uh! gente, obrigado. Imagina! Vou pedir pro hum. pessoal mandar muito superchat aí. Pra aumentar o cachê e conseguiria trazer meu pai. Porque o cachê <laughs> era baixo, aí trouxeram eu, que só, é mais barato. Você, que é mais barato né? que seu pai. É, pra trazer meu pai é mais caro. É. Aí veio eu mesmo. Mas manda superchat pra ajudar. E eu adorei a pub do, do bicho. Você é. quer é. uma caixa? Me dá um de cada. Caraca, se a Tatá tá ajudando eu uma caixa, vou, é porque ela gosta de você. você. Eu vou revender no trem. <laughs> eu vou adorei, vou deixar aqui pro meu Por quanto você revenderia, vai? Eu venderia por uns 20, né? Cada um? Mais caro porque, tipo assim, eu tô entregando na mão da pessoa, a pessoa não tá indo lá comprar. Tem né? que ir lá comprar. É a delivery, né? A taxa, né? <laughs> é, não a... gastou estacionamento, é. não gastou gasolina. Exatamente. Aí você vai ter 100% do lucro, né? Exatamente. Que você tá ganhando? Sim. Ah, então dá pra ser mais barato, dá pra ser 10, né? É melhor vender por 10, então. <laughs> Vende individual. Individual, verdade. <laughs> individual você vai ganhar mais. Eu ganho mais. Um Pode real fazer cada um. Pacotinho. Um pacotinho. Daí dá 20, vem 20. Aí, é, é um negócio, vocês gostei, vocês são empreendedoras. Uhum. É, a gente uhum. já pensa em tudo. Eu também, eu até trouxe, até trouxe um, um presente pra vocês. Já vou tá dar bem, logo, pega, posso dar pega, logo o um presente? É, pega, o um presente. Dá um papelzinho. Do meu empreendimento <laughs> aqui. Amiga, tá aqui, ó, no da frente. Que eu tenho uma escolinha de dança do, com meu pai, né? Que é a Zé Dance. E essa camisa é muito, muito requisitada, tá? Poucos <laughs> têm, só eu e vocês agora. <laughs> que eu mandei fazer pra vocês, já pra ver, <laughs> Só que eu peguei P. Caraca, não cabe, não... não passa no eu meu braço. Eu peguei P pra tratar porque eu pensei que ela fosse menor, mas você, não, não, você é mais alta do tá que eu pensei. Ó, oh, Mas serve, ó. Oh. Eu trouxe P, M, G, gente, porque eu não sabia. Eu falei, ah, vou levar os Deixa três eu tamanhos: ver. Oh, o seu Zé, Zé Dance e. E esse aqui é o, é o M. Jazz? E tem o, o, G, o G também, vocês escolhem. Os três tem é vocês. Você escolhe Jazz, é isso? É. Jazz? Jazz e dance. É, dance e, e Jazz. É. Com E. É. Pro meu pai ficar ah, irritado. Dance <laughs> e Jazz. Ah! <laughs> E eu trouxe essa sacolinha do supermercado, olha só, que que, que serviu que de relaxado, quê? né? De fio dental quando Resolveu, eu cheguei. Resolveu, né? Resolveu. Resolveu? Ah, eu, então cheguei aqui... <laughs> eu cheguei aqui, tinha acabado de comer, que eu vim correndo do aeroporto. Eu, eu falei, gente, alguém tem fio dental? A Tatá falou, usa o um plástico. Funcionou? A Dica funcionou. De funcionou. Gente, é sério. É porque eu tenho lente, no... lente, né? Nos dentes, não entra a unha. É, ah, é? ficar mais grosso porque é uma capinha em cima do dente, só fica mais grosso. Aí não entra. Precisa mesmo passar fio dental. Tipo, nem palito tira. As duas têm lente, né? É. Eu já pensei em botar também. Não quer não? Eu peguei a gente. Ah, tá. <risos> <risos> Ai, meu Deus, não vai é querer meu presente. <laughs> Calma, dá M então, dá M então. Porque pegar a M. pé é pequena, né? A pé é pra Bia, um vestido. Ó, oh, isso aqui dá um vestido na Bia. Então dá pra ela, dá, pra, dá pra ela. Vou dar pra ela, mas eu te mando foto dela, tá? É bom que já começa a dançar desde novinha, já aprende lá na z Dance. Vai, deixa eu Fazer botar. Fazer aquele... <laughs> Já sabe a nossa música de hoje na dancinha? Óbvio, óbvio. Não, espero que vocês estejam pensando a mesma coisa que eu, porque a gente não combinou Sim. ainda qual com é, né? Não combinou. Não. Quer Ai, Te era amo. essa mesmo. Era essa mesmo que tava pensando. <laughs> Aí, amiga. Olha lá. Ó. Cara, meio look. Tá, tá ó, vendo? Inter... Já tá super Zé Dance. Ele tá assistindo. É nóis, seu Zé. Não, não tá. Eu acho que não. Tomara que não. Eu falei pra minha mãe não deixar, porque senão ele vai saber de muita coisa que não deveria, né? Das trollagens. Mas ele não sabe mesmo não, das tá trollagens. Não sabe. Ah, não. É quer dizer, eles. Ele sabe quando eu falo, né? Tem uhum. coisas que eu, que eu já falei, que era brincadeira, porque senão ele é. Não, calma ele aí, você só... tá zoando. Não sabe, pô. Senão ia ser tudo. Senão não ia ter nem como fazer mais. Ia ele acabar só... a graça, ali, mas né? Mas como é que ele anda ele... na rua? O povo não fala com ele, não? Então fala, mas a gente tem um canal no YouTube, né? Inclusive, oh. ó, quem quiser saber. Qualquer, se inscrever, qualquer. É Matheus Costa aí. também. Ah, tá. E lá ele aparece mais conversando com a câmera, a gente faz uns quadros assim que ele participa. Uhum. Então, assim, ele sabe que o pessoal conhece ele, do hum, YouTube cheio. e tal. Deus. Mas. Todas as trollagens ele não, não sabe, não. Ele sabe de algumas que eu já fiz. Né? E aí, eu tô ele... muito é que ele sabe. Tipo, ele sabe é o... de uma, de uma tatuagem. Uma vez eu fiz um vídeo que eu tatuei falso aqui, uma frase errada. <laughs> e aí essa ele sabe que é brincadeira. Porque depois eu falei, não, é brincadeira, né? não tem mais. Gente, e... mas não é, não, é, não é possível que ele não perceba. Cara, é todo dia. Quantos vídeos posso postar? Agora passou um por semana. Ah, <laughs> pra, é pra disfarçar é, mais. Pra disfarçar mais. Não, no TikTok eu peço todo dia. E então, porque eu já fiz muito vídeo, né? Tô um ano fazendo isso. Uhum. Aí parece que tem muito, mas é um por semana. Aí você vai recortando, mas você. Calma, esses vídeos todos, das uhum. trollagens, você começou postando, postando no YouTube ou no TikTok? No TikTok. Tá. No TikTok. Então, você começou postando vários, vários, e agora você reposta alguns? Não, eu, eu no começo eu fazia dois por semana. Ou tá. um, três, dois, dois, três. Aí depois, quando. Foi ficando cada vez mais difícil, né? Pegar ele e tal, dar certo as, as trollagens. Aí eu falei, cara, vou diminuir o ritmo um pouco. Uhum. E aí comecei a fazer um por semana. Aí, hoje em dia eu faço um, às vezes tem semana que eu nem, nem faço. Né? Hum. Até porque, pra, né? pra dar uma folga pra ele também. Caraca, <laughs> mas eu assisto muito, eu aparece muito pra mim. Seus Entrega vídeos. bastante. E essa é uma pergunta que todo mundo me faz, mas e aí, é armado? É armadão, tipo. Mas assim, se fosse, eu não ia falar também, né? Que é armado, né? Não tem <laughs> o menor sentido falar, <laughs> não, é armado, a gente combina. É, eu antes. sou uma farsa, cara. <laughs> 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 então, assim, não é. Não é armado, mas se fosse também não falaria que era, né? Entendi. Mas realmente não é assim. Seria muito difícil ele atuar da forma que não ele cara, fica ele... Da puto. E forma que... <laughs> ele é muito bom, né? A reação ele dele fala, é não, muito mas real. Deus, de novo. Ele, ele, não... Não... ele mas... fica vermelho. Ele fica vermelho, tipo. Fica. A foi até com medo. Fala, meu Deus, será que eu tô exagerando? Oh, e qual que foi a primeira que você fez assim, tipo? A que, primeira? Que, que você falou, cara, vou fazer isso aqui. Não, foi uma coisa muito doida, assim, que eu, tava, eu jogava vôlei, né, e eu tava eu fazia vídeo todo dia pro TikTok, só que na, flopava tudo, tudo dava errado. Ah, você já fazia vídeo pro, pro TikTok, já, então? Já, já fazia um vídeo há uns seis meses. O que, que você fazia to, antes? Coisas aleatórias, assim, coisas totalmente que eu, que eu olho hoje e falo, meu Deus, por que que eu fazia isso? Por ainda isso, tá lá? Tá lá ainda. Olha. <laughs> Mas calma, é, isso foi, foi antes da pandemia? Não, foi na pandemia. Na pandemia. Foi, 2021. Tá. Que eu... 2021? Não, 2020. 2020? 2020, ainda é. Em agosto. Que tava muito no, no hype do Isimário, sabe, do Roi Letícia, né? E aí eu peguei um áudio dele, fiz um vídeo lá, e aí esse primeiro vídeo que eu fiz viralizou. E aí eu falei, caraca, maneiro, eu não conhecia conheci o TikTok, né? Eu não tinha nenhum seguidor quando eu postei. E aí quando eu postei esse primeiro vídeo, do nada, tipo, bateu um milhão em dois dias, assim. E aí caraca. eu ganhei vários seguidores, eu ganhei seguidores no Instagram. E aí eu falei, caraca, maneiro, né? Porque eu, eu tava. Eu trabalhava com eventos antes. E Como os, assim com eventos? Com, eu era promotor de eventos, de festa, assim. Mano. Você RP era assim? das baladas. É isso, é. Lá Rio? <laughs> no Rio. Que balada que você fazia? Vitrine, Awing. Caramba! Oh, eu era para essas boates. Aí. Boates. Ela <laughs> <Lá> chama boates. <laughs> boates. Aí acabou que veio a pandemia, né? Eu fiquei sem meu trabalho, tudo fechou, tudo parou. E aí um belo dia eu decidi postar um vídeo no TikTok. Ah. Mas nunca foi uma coisa pensada, assim, não sabia como é que era, não sabia que dava, se dava dinheiro, se não dava eu só fiz tá mas eu quero saber como é que você teve a ideia de criar o TikTok porque quem que você viu fazendo alguém falou faz isso é engraçado como é que você teve essa ideia de ir pro TikTok tá então, minha ex-namorada tinha TikTok e ela ria muito assistindo tá. mas eu sempre achei que era, que era uma parada para criança não sabia sim, que era sim muita gente fala isso eu né? eu também achava é, sério eu sempre achei que era para criança eu falei ah não vou baixar porque deve ser para criança aí ela falou não é maneiro aí eu baixei aí eu fiz esse vídeo né de uma paródia do vídeo do Isimário, do uhum. do Rô e Letícia que na época tava no auge e aí bombou. E eu falei, caraca, maneiro, já tô com 5 mil seguidores em um dia de, de TikTok. Oh. <laughs> pra mim já era. E no Insta você tinha quanto? Ah, ele vai ter uns mil. Caraca. Só meus amigos ali mesmo. Mentira, gente. Promoter tem meu seguidor, duvido. Não, é, tinha mais. Ah, tinha é, devia é. ser um Promoter uns... ruim, então. <risos> <risos> não, mas mil verdadeiros, né? Deve é. ter uns, uns 3, 4 mil, não lembro agora, tá. mas tinha uma galerinha assim boa, né? Mas, é. mas nada comparado ao que é hoje. <laughs> Aí eu falei, cara, é maneiro, né? Eu comecei a gravar todo dia, todo dia, todo dia. Né? Eu flopava alguns, acertava outros, uhum. tentava coisas diferentes. Até que em abril do ano passado, chegando do vôlei, eu já tava meio cansado de fazer TikTok porque não tava dando nada certo. E eu tive essa ideia, tipo, tinha, tinha aberto, já ia falar abrido. Tinha aberto. Puta que, <risos> que <risos> pariu! <risos> tinha aberto. É uma aberto! Lo... É aberto! Aí tinha aberto uma loja já açaí no. debaixo da minha casa. Aí eu falei, pô, vou falar pro meu pai aqui que, que se tivessem abrido uma lanchonete ia dar mais certo do que uma loja de açaí. Porque eu, sei que, eu sabia que ele ficava bolado com os português. Uhum. Mas eu não imaginava que o pessoal ia gostar tanto assim disso, <laughs> tipo, de, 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 que o pessoal ia achar engraçado isso. E aí eu falei para ele, eu tava cheio de areia, eu tinha acabado de voltar do vôlei e tal. Quase que eu não, não fiz o vídeo porque eu tava indo no caminho, banheiro, tomar banho. Mas aí eu falei, não, vou gravar agora. Aí gravei, falei, abrido perto dele. Ele falou, pô, abrido, Matheus? Porra, abrido, abrido. E aí a reação dele foi essa. É abrido, pô, ele. Abrido, Matheus. Aí ele ficou estressado. E aí o vídeo, cara, viralizou assim. Aí, aí beleza, aí eu, vídeo, post, vídeo. Eu, eu postei e fui tomar banho. E aí, cara, meia hora de banho, quando eu voltei, já tinha 500 mil visualizações. Eu Caramba. falei, caraca. Caramba. Falei, caraca. Maneiro. E aí fui dormir. E você filmou sem ele ver? Sem ele tipo, ver. Segurando o celular, assim, que nem se é. faz escondido, tá? Sim. Aí eu falei, falei, caraca, beleza, fui dormir, né? E aí quando eu acordei, já tinha 2 milhões de visualizações, uhum. e a galera faz parte 2, sei lá o que, pra... E aí minha, minha. Na hora eu pensei, caraca, deixa eu mostrar pro meu pai, que maneiro. Mas eu pensei, pô, se eu mostrar, não vou conseguir fazer outro, né? Então eu vou, não vou falar nada. Uhum. E aí fiz a parte 2 no do dia seguinte, e aí eu pensei, pô, vamos ver se vai dar certo de novo, né? E aí deu, bombou de novo o vídeo. Eu Caramba. falei, caraca, mãe, agora eu vou fazer isso todo dia. Uhum. E aí, tô aqui até hoje fazendo <risos> isso. <risos> Enganada, gente. Mas assim, como que é o seu português? Hum. É bom até, sabia? É. Você fez essa cidade, não fez? <laughs> Fiz, me então, formei em publicidade. Uai. Sim, na escola eu era muito burro. Eu, eu, eu reprovei duas vezes. Que sério? <laughs> eu reprovei uma vez o primeiro ano, aí passei. Aí fui pro segundo. Aí eu ia, rep aí eu ia reprovar o segundo também. E aí, pra não reprovar, eu tive que trocar de colégio para conseguir fazer quatro dependências. Porque lá no Rio tem um negócio que é dependência, né? Você passa Depende. de ano, mas você faz a matéria do outro ano. Uhum. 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 Existe isso aqui em São Paulo também? Em colégio? Em colégio? Não? Eu acho que não, né? Não sei. Nossa, se não tivesse lá no Rio. Existe? Deve fosse... existir, porque eu estava no colégio que, assim, no começo e no final do ano, lotava o colégio. <laughs> no meio do ano era vazio. E aí, é. no começo e no final, ó, cheio de gente. Conheço várias pessoas de São Paulo só porque o quê? Que eu estudava nesse colégio. não sabia que o colégio era assim, entendeu? Não, se... E a galera ia falar pra passar. Se não existisse dependência, eu ia estar no colégio até hoje, juro, com 26 <laughs> anos. Porque todo ano eu ficava em dependência de matemática e física. E aí eu ficava. Eu passava de ano, mas fazia essas matérias do ano passado, entendeu? Entendi. Continuava fazendo. E aí, a primeira vez que eu repeti, eu fiquei independência em, em matemática, física, química e biologia. E aí eu tive que repetir tudo. Tá, porque, porque tem um limite, né? Até tantas matérias É, só aí. pode duas. Ah, tá. Aí era sempre matemática e física. Esse ano eu fui burro demais e fiquei em matemática, física, química, tudo. Tudo tá. de, de, de número, que envolve números. Aí eu repeti de novo o segundo ano, aí para não ter que repetir, eu fui pra outro colégio fazer dependência. Eu me formei, eu terminei a escola em supletivo. Tá. Tá. Sim, eu era. Queria nada, queria só zoar, brincar e. Minha parada Sim. era humor, desde sempre. <laughs> Mas assim, desde assim a escola. eu perguntei como que era o seu português, porque antes de começar a gravar esses vídeos, o primeiro vídeo, por exemplo, você já errava algumas palavras que ele ficava puto e consertava, Sim, assim? Já? Já. Entendi. Sempre que eu errasse, ele ia consertar, ia me dar esporro e ia, ia falar como é que era. <laughs> o seu pai sempre. é aposentado, né? Hoje é. Ele trabalhava com o quê? Ele já, ele já foi um monte de coisa. Ele já, ele já teve uma, uma loja de chocolate. Já tem uma loja já foi comerciante. Ele foi bancário, concursado, muitos anos. Ah. Aí o banco fechou, aí ele foi abrir uma loja. Aí depois ele pegou, ele alugava apartamentos lá no, no meu prédio e realocava por temporada. Esse era o trabalho dele recentemente. Entendi. Aí agora. Tá aposentado. Agora aposentou. Caraca, eu jurava que ele era professor, eu não sei porquê. E quê. eu comprei um desses apartamentos que ele alugava. Ai, que legal! Legal. Aí agora eu moro no mesmo prédio que ele, ninguém sabe ainda, mas. Ah, vocês é. não moram mais juntos, então? Agora eu moro no andar de cima. Tem minha casa que eu comprei ah -ah. no mesmo prédio que ele. Que Puta. ninguém sabe ainda, não falei isso pra ninguém. Tem... Olha, em primeiro aí. Parabéns, Parabéns Sim, e foi é, uma conquista, né? Pode e ele ficou ser. super feliz também, porque o sonho dele era que eu ficasse sempre perto, né? E o hum. meu também, porque eu não consigo ficar longe dos meus pais, na uh -huh. verdade é essa. E aí. Eu arrumei, eu consegui comprar um apartamento lá perto dele. Fiquei muito feliz, ele também. Ah, que por demais. isso que você apostou que tava sem a cortina? É... Então, eu não tava entendendo. Eu falei, gente, mas ele mora há muito tempo nessa casa, não tem curto. <laughs> <laughs> agora é que eu peguei o link. Eu é... não sei isso. O que, é que você que fazer? Que ele acordando com o sol na cara. Sol na minha assim. cara, é. Hum. Porque eu, tá tudo novo, né? Eu comprei. Eu tô morando sozinho agora há uma semana. Ah, tá. É, sozinho? que eu almoço, janto lá, meu pai, fico lá o tempo inteiro também, né? É que como é... se fosse seu quarto, tipo. que É, você é como sobe, se fosse uma casa seu... de dois andares agora: Entendi. tem o meu andar de cima e embaixo eles. entendi Dá nem pra fazer barulho que o vizinho de baixo vai reclamar. <laughs> é, verdade. Né? Deveria verdade. ter o quê? Comprado embaixo. Ah, é o de baixo. O seu pai é o de baixo. É... Só que é em outra, outra coluna. Dá bem. Ah, outra tá. Coluna. Em outra. Não, é, não é diretamente Não é embaixo. bem em cima, não. É outra coluna. É, outra coluna. Ah, entendi. perfeito. Perfeito. Olha aqui, o que eu amo... Aquele da bicicleta, que ele tá fazendo a bicicleta. Você fala que vai vender a bicicleta pro seu amigo, alguma coisa assim. <laughs> esse bombou, esse vídeo bombou esse muito. Mano, mano, bom mesmo. Eu chorava de rir. Eu falava pro Júlio: olha aqui, o pai dele tá puto. E aí, eu não sei, eu não sei o que, que você faz. Fala que vai... O que que era mesmo? Que que... Tem que arrumar, que eu, não é? Eu falei que ia vender por 200 reais, é. aí, ele, aí ele... falou tá maluco, vai vender bicicleta por 200 Aí eu falei, não, vai ter que ser 300. Aí ele ficou putaço, assim. <laughs> pode falar a palavra? Desculpa. Pode, uhum. pode. Não teve uma também que você tinha que... Queria arrumar a bicicleta, alguém ia arrumar, pintar, alguma coisa assim? Teve uma que ele tava pintando a bicicleta ah, e eu cheguei pintando. pra ele falando que, ah, tá pintando aí pra vender, né? Ele, não, que vender o quê? Tá maluco? Não, <laughs> tem não várias, larga aquela bicicleta. Né? E aquela bicicleta ele arrumou no lixo, você acredita? Ele pegou não. Na... Ele pegou no lixo, na rua. A bicicleta tava na rua, no lixo. Aí ele falou: caramba, a bicicleta aqui. Aí pegou lá, pra, levou pra casa, pintou e deixou lá na sala. E tá funcionando super. Funciona, é. E ah. ele ganhou uma nova, aí a nova ele deixa lá tipo, encostada e só usa a antiga dele que ele achou no lixo. eu Deus! Ele é de quem essa nova? De, de algum... uma marca. De uma logo... empresa? É, assim? logo quando, a gente, quando eu comecei a fazer os vídeos, ele recebeu. Eu, eu, eu recebi, né, uma proposta de dar uma bicicleta nova para ele no aniversário dele. Aí eu falei: ah, vou dar. Aí. Porque faz muito parte, né, do, desse ambiente de vocês de gravação. Sempre aparece a bicicleta. Ele é. sempre também tá ele fazendo a bicicleta. Ele faz muito, né, a bicicleta? E é aleatório, né? Uma bicicleta no meio da sala, assim, tudo, tipo, do nada. É que nem a poltroninha que ele é, fica poltrona, na frente da TV assistindo. Tem é a muito... cadeira de balanço que é que eu é, amo, a, é a que cadeira de disco. balanço, é. É não, mas você sabe que ainda bem que a bicicleta tá na sala, que se tivesse outro lugar ele não ia usar. Não ia ninguém usar. Quem usa é. a bicicleta que tem. Ele é a única pessoa que eu conheço na vida que, que, que usa a bicicleta. É, ele fala isso. Pô, todo mundo deixa a bicicleta de cabideiro, bota um monte de roupa em cima. Nossa, sim, <laughs> Esteira também, não conhece Uma pessoa que tem esteira em casa e faça. Esteira, verdade. Eu sempre quis ter uma esteira, mas eu acho que eu também não usaria. Não, ninguém faz. <laughs> ninguém. É, só que é alguém que faz. Um molho. Não não, faz. Não também. faz. Ainda bem que tá na sala, porque daí ele faz. Sim. E a sua mãe faz o quê? Minha mãe, ela. Pô, minha mãe, coitada, ela teve dois, dois trabalhos, assim, muito difíceis, que é telemarketing e síndica de prédio. Nossa. E ela trabalhava nos dois né? juntos, cara. Caramba. Tadinha da minha mãe. Caraca. <laughs> então, ela foi anos de telemarketing, é, já trabalhou com estética também, lá atrás, mas ela passou grande parte da vida dela como telemarketing. Aham. Uhum. E aí, você, você aposentou fazendo isso. Ai, que legal. Mas agora, Tô. então, não trabalha. Agora não trabalha. Tá, os dois são aposentados. Agora os dois estão aposentados, curtindo tranquilos, de tranquilos, é, boa, só e, curtindo. E ela sabe do, das trollagens. Ela sabe. De todas? Sabe, sabe tudo. E aí ela também então. ela é, ajuda, Ela, ela ajuda. te ajuda nessa. <laughs> Sim. Teve alguma que você fez com ela também? Eu teve, vi teve. Na cozinha? O que que é que você tava. Ah, agora teve algumas já. Ventilador? Teve uma do aniversário que eu fiz, o um churrasco virtual que tava cobrando 50 reais. Foi, pra... foi, foi! <laughs> pra assistirem meu churrasco virtual. Da <laughs> <laughs> onde que vem essas ideias? Cara, é? de onde você tira essas ideias? Pois a, é, a galera cara. te ajuda? Manda uma ideia? Então, eu diria que 20% a galera me manda e 80% eu. eu tem essas ideias assim e falo: Caraca, mano, isso daria um vídeo. Hum, entendi. Mas eu sempre foi muito criativo pra besteira, assim. Muita, eu penso muita besteira o dia inteiro. Muita bobagem. Você devia acompanhar meu marido, então, né? <laughs> Pior, cê, que cê sim. Assist... Pior que sim. <laughs> é, porque, né? É o tá ali, tá, <laughs> é o match, match. <laughs> É o conteúdo que faz. Pior que sim. Cara, mas. É... é, eu não sei de onde é que tira essa criatividade. Mas eu acho que isso do colégio, de estar tá lá sempre com a galera que ficava zoando, repetindo de ano. Acho que isso me ajudou, sabia, no final. Você levou pro lado cômico, né? Ao invés é. de ficar chorando as pitangas. É. É, aí... o, o Júlio sempre fala isso pra mim. Ele fala: Meu, eu comecei no humor porque eu fui, fui me, me zoar, tipo, zoar a minha situação. Sim. Porque sim. senão eu ia ficar lá chorando em depressão. Ah, tá certo, <laughs> né? Todo mundo zoando, né? Tipo, todo mundo devia ficar em cima. É. ele falou: Agora eu também vou me zoar porque aí ninguém zoa. Que aí ninguém zoa. Quando né? você é pega isso pra você, assim, ninguém vai mais zoar. É verdade que ah, sim. Você é filho único? Eu tenho um irmão. Ah, tá, seu irmão, mas né? Mas ele é muito mais velho já, de 42 anos. 42? Sim, ele é casado, tem filho já? Essas coisas. Não, solteirão, não? solteirão na pista, inclusive, se alguém tiver aí mais de 40 anos também quiser Olha! Meu irmão, eu queria ser sub, eu queria ser tio. Mas acho que é mais fácil ser pai do que ser tipo. Meu irmão, 40 anos não arrumou ninguém ainda. Uai, nunca se sabe. É, é, nunca é tarde. Verdade. Vai que nessa live tem alguém assistindo. Mãe, é. você aí. <laughs> a minha mãe gosta de novinho, assim. <laughs> não, mas seria mais. Quantos anos você tem? Eu? É. 26. Ah, é? Mas é a idade dela. É? Quê? <laughs> minha mãe. Ela tem quantos te anos? Contar. 50 e. Ih. 64. 64? 64. 64? Tô mãe, aí, tô eu... aí, é. Ah, tô... é bonitona, <laughs> né? Brincadeira. Bonitona, minha mãe, não é, amiga? É, é muito. Linda, é linda. Quer ver foto? Mostra foto pra ele. Vamos mostrar a foto. <laughs> gente, oi, calma aí. Aí, irmãos. Olha aqui. A gente sabe que você tá solteiro, né? Sim. Desde quando? Desde março. E quanto tempo Desde você março? namorou? Eu namorei dois anos e meio. Hum. Dois anos e meio. Pô. Ótimo, foi muito bom. E aí acabou que. Daquela resposta, resposta, resposta de famoso, né? Vai. Cada um escolheu caminhos diferentes. Estavam em momentos foi, diferentes. Momentos diferentes, escolhemos caminhos diferentes, mas o carinho continua. Eu vejo todos. Eu vejo o povo falando, ah respeitem o momento, aqui o carinho continua. Já... É o <laughs> caceta! A nem se fala, mas. Na verdade é. é. Tá, tá processando o outro, <laughs> Tá brigando pelo cachorro, mano. Essa... Eu já vi com essa resposta pronta. Não, a gente escolheu <laughs> caminhos diferentes, mas o carinho continua. Não, brincadeira, mas é. deu certo por dois anos e meio. Sim, e depois sim. É, foi isso. Mas foi... realmente foi isso que escolheu. Eu queria... A gente tinha pensamentos uhum. diferentes, de futuro e tudo mais. E aí fomos. Eu... Acabamos. Né? dividindo os caminhos. Foi Sim. exatamente isso. Não era nem resposta de padrão, não. Mas é né? porque é, às vezes é real. Cada um tá pensando numa coisa. Sim, tipo, pois né? é. os nossos amigos que um, a, a mulher queria casar, ter filho e tal. E o, o, a, o, a, o homem, no caso, era mais novo. não tava, Falou, não, quero morar fora, quero fazer outras coisas. Não tá no mesmo no mesmo Sim, ritmo, né? Sintonia, no mesmo momento. É. Lógico, tem que ser livre mesmo pra ser feliz. E eu aí... ter, eu termi... Não, pior que eu terminei e já tô namorando de novo, na verdade, né? Eu terminei claro, com a gente, tô... Não, tô namorando, ela não sabe ainda, não tá. sabe. Quem que é? Na verdade, ela nem me segue ainda, mas um dia Eita. ela vai saber que a gente namora. Quem, Quem é? Vamos que é a, Ma a Marina Ferrari, vocês conhecem ela? Eu a Marina Ferrari. Eu sou apaixonado por ela, será tá que um brincando. dia ela me daria uma chance? A gente claro. Conhece. Mas ela, ela, pe foi... ela pegava o Bill, né? Quem sou eu na falou do pão, né? Com a comparado Marina ao foi Bill. no carnaval lá com a gente. Foi. Vamos mandar uma foto Porra, pra ela? Vamos. Eu ia fazer meu... isso. Vai, você, amiga. Pô, por favor, foto, se tá. vocês puderem me ajudar, eu sei que vocês conhecem ela. E eu falei, pô, vou jogar a essa gente... aqui na mesa. Vamos ver, né? Vai, a gente né? falou que ia fazer eu... um Tinder. Eu sei que ela é muita areia pro meu caminhãozinho, mas vai que, né? Vai que ela queira desistir é da vida falar, ah, vou dar uma chance pra esse cara aí. <laughs> ela é gata. <laughs> você vai mandar pro um fala... para pra ela? Ela, fala... ela vai falar, meu Deus, que é este alienígena. Por <laughs> É, Gente, Marina não. Ferrari aqui. Mas o, o que que você viu, assim, o, o que que é? Ah, eu acho ela muito legal, é uma pessoa que eu sigo, assim, eu acho ela acompanha? muito maneira. acompanha? Mas você não conhece ela, nunca falou. Nunca falei, ela nem deve saber que eu existo. Ai, bati no meu dedo. Ai, olha a lente. Tá com inveja da minha lente? De tá vendo? <laughs> Botei o olho, tá vendo? Caraca, dei mó mo... canecada aqui, gente. Doeu, doeu? Isso doeu. quebra com facilidade? Não. Não. não, até hoje não quebrou. Ah, que bom. Não, não tá, tá de boa. Mas enfim, então ela não te segue, não... Não me segue, tá sabendo hoje que a gente namora. Da onde você conheceu ela? Eu conheci na Fazenda. Até a ah, Fazenda eu não conhecia. Ah, quando ela entrou na Fazenda, peraí. Marina... Aí eu, eu pesquisei, eu, ele. hoje até fui pesquisar se, se ela tava namorando com outra pessoa, né, me traindo. Ela, aí eu vi que ela tava, tava pegando o Araújo, né? Não sei, não sei. Ah, tá. Você é fofoqueiro, que você vive na sua faixa de fofoqueiro. Caralho, <laughs> aumentando ah, Eu sou, eu sou. Ele sabe de tudo. Eu vi na notícia hoje que ele tava, sei lá, se encontrando com o Gui Araújo e falei: caraca, mãe, mas tudo bem, pode me trair porque ela não sabe né, que a gente tá namorando. Peraí, aí, arroba Matheus, tô mandando ver ela. Matheus ah, Costa. Ah, tá linda. Ah, tá não. não, ainda não. Ah, Ai, que <laughs> susto, <falei>, me <minha risos> que vergonha. Não, mas já, já ela vê. Meu Deus. Vou falar, ele tá. Mas aqui. ela não é de São Paulo, não, né? Ela é. Da onde que ela é? Do Nordeste. Ah. Nordeste. Ela é do Nordeste, ela tem o sotaque do Nordeste. Mas ela sempre Oxe. tá por aqui. Sempre tá em, sempre São, tá Paulo. em São Paulo. Mas Sim. se você quiser. Ou... Eu também, eu também. Vou... Agora tô sempre aqui também. Ah, não, mas que você <laughs> não é daqui, né? É. Eu, ia, eu ia perguntar se você pensa em morar em, em São Paulo, mas agora você acabou de comprar apartamento no Rio, né? É, não, eu não troquei o Rio de Janeiro por nada, assim. Como que é a sua rotina lá? Eu acordo, vou pra academia, depois vou pra praia, depois eu gravo vídeo. Você mora depois... perto da praia? Moro perto da praia. Uhum. Sempre morei com a Macabana e a minha rotina é essa, praia, vai saio. Hoje em dia tá, tá bem tranquila. Mas o que, que você vai na praia? Você faz, tipo, fazer? Um... Eu surfava, ah. eu jogava vôlei. Eu jogo vôlei até hoje de praia. E uhum. eu adoro Rio de Janeiro, assim. Vocês vão lá sempre ou não? Eu vou não, semana que mãe. vem. O que você vai fazer lá? Vai não, semana, semana vem? que vem, na próxima, dia 2. Vocês dois. foram lá e não me chamaram, hein? Vou falar aqui, cobrar ao vivo. Não, agora eu <laughs> vou falar. A gente foi é, com uma agenda. A ideia inicial começou uhum. porque a Anitta e a Juliette, que, tipo, tem o mesmo empresário, falaram, ah, seria melhor se vocês viessem pra cá. A gente falou, ah, já que a gente vai pra lá, vamos fazer o pod no Rio. Ah, legal. E aí, beleza, fazer o projeto e tal, não, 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 E aí, acabou que a gente tinha, sei lá, 500 pessoas que a gente queria chamar pra quatro dias. E no fim, ah. a gente fez dois por dia. Vocês foram ainda... quatro dias lá? Foi. E aí a gente não conseguiu quinta. fazer... Todo mundo. Chegou a notificação, foi: meu Deus, será que ela respondendo? Falando, meu Deus. <laughs> Quem é esse menino? Socorro. Não, não <laughs> é. A gente é. Ai, amiga, você tem que. Ih. O quê? Cobrança? Você... Não. Quer falar, é, a gente ia que criar alguma coisa. Ah, entendeu? entendi. Eu vou me vingar pelo seu pai. <laughs> ah. Mas, mas olha, lá, eu tô gente. no Rio semana que vem. Você vai você lá, Bruno? Tem um campeonato. Tem um date, fala a verdade. De pôquer. De pôquer. Amiga, vamos... deixa eu perguntar uma coisa rapidinho, peraí. Quanto você ganhou? Fala pra gente aqui. No pôquer, ela foi campeã, eu adoro saber quanto ela ganhou. É, é rica. Ah, ela ganha no poker. Pouquinho. pouquinho. 10 mil reais. 11. Oh! Pouquinha, galera. 11 mil reais no pôquer! É a movira minha, caralho! <laughs> eu falo pra ela jogar, eu falo, eu falo. Caraca, é sério isso? É eu verdade? Só, eu jogo pouco? Você joga? Não, meu, meu amigo ali é viciado, ele no ganha sério? dinheiro também com isso. Sério? Trouxe um amigo aí que aparece nos stories sempre, ele vive disso. Como é tá o seu nome? Rodrigo. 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 Mas Rodrigo você não tá sabe de... de nada de poker. Sei, sei jogar, mas eu, se eu fosse então, apostar, eu ia perder tudo. Vamo, eu vou te fazer um convite lá, quando eu for no, no Rio, vai ter um campeonato que chama BSOP. Não sei se você já ouviu falar. Não. Você já ouviu falar? BSOP, que é o campeonato o maior campeonato brasileiro que tem de pôquer. E vai ter no Rio, no Inter, Inter, Inter. É o inter. Na barra. barra. É. Na barra? E aí vai ser é nesse top esse hotel nesse hotel. E aí é. vai ter um, um torneio de convidados. Inclusive, se você quiser ir também. Eu não, não sei nem por onde. Você começar. joga também, Tata? Não, nunca nem peguei as cartas, velho. <laughs> é a carta normal do barato? Outro baralho. Não, é uma outra, é uma carta gigante que você pega, assim. Não, o pôquer é o, o. É o quê? Coisa de viciado. É, tem as Brincadeira. Caramba! <laughs> o que, que é o Tem, tem A ca... fichas e a. A carta. carta é o baralho normal? É, ah, tá. acho que era um baralho só. Teve gente. uma vez que eu tava. Teve uma época na minha vida que eu tava viciado em poker, assim. Eu queria até tatuar cartas em mim. Não, você tá Só sua. acho que meu pai não deixou fazer isso. a ah, gente, não acredita em nada não, que, que ele é. fala. <laughs> Meu, não, juro, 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 juro. É verdade? É verdade. Ah. Meu pai é uma coisa que ele pede desde criança, é. Não faz tatuagem, nem tem a moto. Só isso que eu te peço. O resto, pode fazer o que tu quiser. Você tá conseguindo cumprir? Tô, é, tô Você cumprindo. não tem nenhuma tatuagem? Não, mas graças a Deus que eu cumpri. Porque se eu fosse fazer o que eu queria na época... Nossa senhora, eu estaria com tatuagem do Link Park, do Rebelde. Seja... <laughs> Você... Frases do Charlie Brown Gente pô, de Link é... Park A, a, a rebelde <laughs> Ele é Caralho bem eclético com Cartas né? de pôquer Eu ia estar com um monte de coisa Nada a ver tatuado Ainda bem que o meu pai Não deixou na época Ainda bem A minha mãe também Não deixava eu tatuar Até os 18 anos Ela falou Quando você fizer 18 aí você, Eu fiz a minha primeira tatuagem 18 Com anos. 18 A minha você também Você tem muitas tatuagens? Eu tenho Mas são pequenininhas Tipo assim ó, tenho 11 eu acho Mas é, é tudo assim ó, Ah tá indo, bem Eu já, já sou toda tatuada Ah é, é ó. Um o fechado Eu acho também. bem bonito eu gosto também. Eu a Marina amo. também tem várias, né? <risos> <risos> Galera que tá assistindo a gente, vai todo mundo lá no Instagram, da Marina. Não, faz isso não. Sai lá, de na <laughs> última foto dela. Vamos ver qual que é a última Meu foto dela. Pelo amor de Deus, cara, faz isso não, cara. Ela pegava o Bill, cara. Que isso aqui? Quem é o Matheus? Pelo Se, amor de você Deus. Você é amigo do Bill? Não, não. Mas, ó, pô, gente, é só olhar lá pra lá um e pro último. outro e falar, pô, tem uma. E fala assim, ó, <laughs> segue o Matheus. Cadê? Ela postou Jesus, último... Jesus, que vergonha. Em parcer... Ah, mas foi em parceria com o Lucas Vral. Mas tudo bem, né? É, mas é, é amizade. Aqui... Eu, vi, eu vi esse vídeo. É amizade, é amizade. amizade? Acho que é amizade. Tudo bem por você? Ele... Ele... <laughs> tudo bem, tudo bem. Não, não tem problema. Olha né? ele avisou E ela não responde, velho. Não responde. Não, ela tudo vai responder até, até... Ela é o culpado, ela é o culpado. Mas... Ela é o quê? Ela é o culpado. O culpado. A, tá, se ela é a culpada. Eu do que? <risos> <risos> do que é que ela é Imagina que saber, ela seja, né? né? Olha aqui, me conta. E aí, tá, você só retira aí pra praia e tá, tal. Mas você, todos os dias você grava vídeo? Ou tem dias que você fala, todos os dias. Eu dia. vou ficar de boa hoje. Não, todo dia. Mas mais stories ou. Stories todo dia. Mas tem. Muito, graças a Deus, muita publi também. Ai, ah, que E publi trabalhosos, assim, aí tem que gravar, regravar. Então, todo dia eu tô gravando alguma coisa. E como que chega as públicas assim, para você? É sempre muito aberta para você fazer de, do jeito que você quiser, com o seu pai, ou com, tipo, ah, faz essas pegadinhas, trollagem. Como que é? É, normalmente querem trollagem, né? Uhum. Uhum. E é difícil fazer trollagem em publi. É bem complicado. Então, assim, às vezes eu recuso algumas coisas, né? Mas. Tem a minha agência que ajuda muito nisso, que, pô, eles mudaram a minha vida, assim. Qual que é a sua agência? Posso falar? Ah, P9. Galera da P9 ah, tá assistindo. Felipe Neto, seu filho de uma égua! É Até agora a data. Ele prometeu e não vem. É, né? eu falei com ele, ó, vou lá, hein? O próximo é você. Ele falou: eu vou, eu vou. Ele confirmou ele, que vinha. Não, ele postou que vem. É. A, a data, eu falei, cadê a data na minha mesa? Nunca chegou a data. Ah, é, <laughs> Ele é difícil, ele é ele difícil, é mas difícil. ele vem. Acho bom. E aí, cara, depois que eu entrei pra, pra Play 9, minha vida mudou muito, assim. Eles que, na... que, te, que te convidaram pra entrar. É. Na época o Felipe curtia muito meus vídeos, né? E repostava. E aí fui notado pela Play 9. E aí eu fui, cara. <coughs> muito, foi muito bom. Que bom. E se. Uh, uh, foi pra mudar de assunto? Ou não? Não, pra que de... enga... ah, tá rica, Cara, será que eu falando coisa que não pode aqui? <laughs> Eu tava bem concentrada comendo um bicho. Não, não, é pigarra, ah, tá. é pigarra. Eu tô aqui hum. até a né? Porque eu falo muita besteira. Às vezes eu posso falar uma coisa que, eu... <coughs> que não pode. Não, tá. agora. <laughs> tá, tudo bem, olha aqui. Aí. Ixi. Agora eu quero eu... ver. Você. Obrigada, meu <laughs> Matheus. Até a próxima, cara. <laughs> você. As, pu... As publicidades que você faz. É, todas vêm pela agência. Sim. Tipo, agora eles... que 100% eles que, que... Eles que tocam. Que tocam. É. Mas e, e quem que cuida de nota, de financeiro, de, sei lá, contador? Tem a equipe de no, de, que me manda as notas, eu também as próprias notas. Você mesmo entra é. lá no é. sistema e faz? Sim. Ah. Ah, gente! Não, eu eu não sei fazer isso. Eu tenho um contador, né? Quem tem empresa tem que ter um contador. Sim. Uhum. Mas eu nem peço pra ele. já vou lá e imito minhas notas mesmo, que é, é fácil. Não parece é? difícil, mas é fácil. É. é que tem que preencher certinho, né? É. Às vezes dá Aí imito minhas notas... E, e as pubs vêm por eles, né? E, claro. Uhum. Comigo tem um valor, se tiver que envolver meu pai, tem outro, né? Ah, que é? cara, né? Cara Você tá... repassa pra ele, O homem valores? tá estourado. Sim, não, não, quer dizer, não, não, não falo pra ele. Você cobra mais e não passa pro seu pai. Não, eu não falo pra ele, pô, vai aqui é seu pagamento. Você eu... vai lá e compra o apartamento dele. É, eu eu, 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 eu repasso. Eu repasso, assim, ajudando em casa, dando o que ele precisar. O que de outras formas. Assim. Mas eu não pago um, um salário pra ele, não. Até tá. porque ele não sabe, né? É, é nada é, Porque do nada ele vai falar que porra é essa, vai deixar maluco. Não, mas você mas, fala... Mas o, o apartamento que eu comprei não era dele, não. Ele alugava de uma pessoa aleatória. Ah, entendeu? tá. Entendeu? Tipo, ele pagava um valor fixo, sei lá, 3 mil reais por mês. E aí alugava por temporada. Uhum. Aí tirava um lucro aí de, sei lá, de uns 3, 2 mil. Sim, entendi. Então era. Bem pouco. Uhum. Hoje em dia, os vídeos ajudaram muito lá em casa. Que legal. Ajudaram cara, muito. é surreal quanto a internet muda a vida da Sim, gente, Sim, né? eu não fazia ideia. Eu não fazia ideia. Quando eu, vi o, quando, eu, quando eu vi o quanto pagava, eu falava, que isso, cara, não mereço tudo, não. <laughs> que demais. Eu fico Mas muito é... feliz, porque, cara, você chega em pessoas que você nem imagina... E você muda a vida, é né? e, e outra, você muda a vida de outras pessoas, é. porque levando o humor também, às vezes a pessoa tá num puta dia ruim, não deu nada certo, ela vai dar uma risada e esquece. Sim. Entendeu? É, é uma coisa despretensiosa, mas que ajuda as pessoas. Verdade. É, eu gosto muito de. Eu, eu só vejo coisa de zoeira também. Eu também. Só pegadinha, vejo... eu sou viciado em pegadinha. Nossa, eu amo. Nossa, tem o. Como é o nome do que faz muita pegadinha lá no Rio? O, no Rio? Ah, é no Rio? É o, tem o Edu primitivo. O Edu, o Edu. É do, é do Rio, né? Ele é do Rio. É do Rio, é. Tem um que é o Ita Lucena também, que é lá do Nordeste, que ele é demais também do tá gravando, ele faz as coisas bizarras. Ah, eu sei que é. <laughs> Ele sei é, é muito engraçado também. Olha aqui, deixa te perguntar do, do. Voltando à questão de, de gravação. É. Se, se, tipo, já aconteceu de alguma das celulagens dar muito ruim e você fala, não, essa aqui não vai dar pra postar, que eu, sei lá, meu pai ficou puto e, enfim, tem umas que... Já teve alguma que, que não, não deu? Não, já deu de, de, dele não ficar puto, aí eu não posto. Aham, uhum, deu errado. Mas se ele ficar muito puto, aí que, aí que o vídeo fica bom aí mesmo, aí eu posto mesmo, porque a galera gosta disso. Ué, ninguém eu... fala pra ele na rua as coisas? Não, tipo assim, às vezes já aconteceu dele estar tá na rua e o pessoal fala assim, ó, oh, o negacionista aí, aí ele fica assim, <laughs> tipo, hum, como é? Como assim, né? Negócio... Aí, ele falou, pô, Matheus, o cara veio na rua, <laughs> chamou o negacionista do nada. Eu falei, não, pai, é uma brincadeira não, aí que eu, eu fiz, sei lá. lá. É, eu falei, é uma brincadeira aí, sei lá. Falei, pô, que negócio estranho, cuidado que tu tá postando aí, que ele fala, cuidado que tu tá postando aí, gente. É demais. Ei, e você não, não ajuda ele, tipo, eu sei que você ajuda em casa e tal, mas você não, não pensou em falar, sei lá, pai, ó. Vou, vamos gravar. Porque, porque, calma, no seu canal do YouTube ele grava também. Grava, sim. Mas aí já é tipo um ele sabe, Aí ele sabe que eu tô gra... É, ele sabe que a gente tá gravando. E ah. o que, que você posta lá no YouTube? Eu tenho alguns quadros, né? É, reagindo aos TikToks com meu pai, aí eu pego os vídeos do TikTok e reajo com ele. Uhum. Tem os vídeos também que é um café com meu pai, que sou eu e ele trocando ideia, como se fosse um podcast aqui também. Eu e ele falando vários assuntos. Aham. Uhum. Aí, isso ele sabe que participa de boa. Ah, entendi. ah então, agora, então. Agora, fez, agora encaixou na minha cabeça. Tipo, ele deve imaginar você que é conhecido. É, reconhecido pelo YouTube. Sim. Senão ia ficar meio tipo. Ué, ele, ele, tem, ele tem rede social? Não. Não tem? Não. Ah, vamos Nem fazer novo. uma pra ele. Queria, né? né? Tem fakes aí espalhados dele. Do <laughs> do é, do meu pai. Gente, e o cigarro? E o cigarro que você fez foto dele? Muito cigarro. Cigarro, Zé Brejinha. Pô, o Zé, Zé Brejinha Zé... eu queria muito abrir de verdade, sabe? Fazer uma marca de cerveja chamada Zebrejinha. e. Faz? Realmente... Pois é, mas eu não conheço gente que. Eu tenho contato de cerveja artesanal. Você tem mesmo? Tenho. Aqui em São pra... Paulo? É. Vou perguntar pro Júlio. Poxa, eu queria muito tocar essa ideia pra frente. Eu acho que daria muito certo. Eu vou só anotar que Nossa, ia vender é muito horrorista. Eu acho isso também. Meu irmão não acha, não. Meu irmão fala, ah, besteira, fazer isso aí tá maluco. O que, que mas... seu irmão faz? Meu irmão trabalha com evento também. Evento? Produtor de evento, é. Entendi. É, mas é, é interessante. Eu também tenho contato, mas é em Curitiba. Acho que fica, fica Ficar muito longe. longe. Né? Ué, por quê? Pra distribuir? Vocês têm irmãos ou irmãs? Eu tenho uma irmã mais, mais velha, mais que velha. ela que é empresária, assim, que cuida de todas as minhas coisas. Ah, legal. É, eu ela tenho dois, dois irmãos mais velhos. Dois okay. irmãos. Dois irmãos. Irmãos que falam? Não sei irmãos, agora. Irmãos, irmãos. Né? Irmãos, irmãos. Nossa, eu fiquei aqui, irmãos! Bateu! Irmã! Gente, é irmãs? irmãos você... irmãs ou irmãs? <laughs> que <risos> nem a Tata Já viu esse? Pães ou pães? Pães ah, <laughs> ou pães? <business> ah, sei. Bisnagas ou bisnagas? Eu ainda bom. não vi esse vídeo, eu só repito o que você fala. <laughs> Muito bom. Mas você tem dois irmãos? Tenho. Irmãos. Irmãos. É um... Irmãs já... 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 <laughs> ou irmãos, gente? Irmãs. Irmãs. Eu não consigo. É falar irmãos. irmãos. gente. Ah, irmãos. Já ah, tá. Irmãos. Eu vou dar na cara dele. <laughs> Você tá gravando? <laughs> é Trollagem. Pior que não. Mas é vou ligar bom, pro eu... seu Zé. Posso contar a, Todo mundo aqui tem irmão mais velho, então. Sim. Todo mundo. É muito bom, né? É. Eu adoro ter irmão mais velho, cara. Mas você zoava muito com a cara dele quando você era menor? Eu perturbava ele de todas as formas possíveis, assim. Ele tava com a menina no quarto e ia lá ficar batendo, saindo correndo. <laughs> Nossa, ficava enchendo o saco dele tudo. Pegava as coisas dele e usava. Ah, você tem 15 anos de diferença. 15 anos. Caramba. Todas as roupas que ele não usava mais, ele me dava, assim. <laughs> eu sou boa de matemática, você viu, né? Não, não, não reprovei na matemática. 15 anos? É, 15 anos mesmo. Ah, eu, anos. O meu irmão mais velho é 16, mais velho do que eu, e o do mais novo é 13. Caraca bem mesmo. Então, assim, eu acho que isso também fez meus pais serem muito mais pacientes comigo do que com ele, né? Porque já passaram. Já tiveram o filho antes, né? Ele sabe como é que é. Aí, comigo, eles já estavam acostumados. Uhum. Mas meus pais são muito de boa, cara. vocês têm que conhecer. Eu quero! <laughs> Tem que trazer o seu Zé e... Posso, como, como que chama sua mãe? Minha mãe se chama Alice. Posso, Alice? Alice. Porque, assim, meu pai passou uma, uma imagem muito de conservador, né? Uhum. De uma pessoa conservadora e tal. Né? Tipo assim, ah... Mas ele não é, cara. Vou contar uma história para vocês que acontece lá em casa que ninguém acredita, mas eu juro que é verdade. Uhum. Meu irmão, ele sempre foi muito mulherengo, né? Sempre foi muito sair A gente percebe, né? É. 40 anos na cara, brincadeira <laughs> Então, assim, tipo... E a gente sabe, a gente que Pelo menos a gente o homem que é solteiro sabe que é, é complicado você levar uma menina em casa e ela dar de cara com a família ali, né? Com a família ali, tipo, os pais e tal. É. É meio constrangedor, né? E aí, cara, meu, meu irmão, ele chegava em casa e falava assim, ó... Estou subindo com uma menina. E aí, tipo, a gente tava na sala, eu, meu pai, minha mãe... E ele falava, tô subindo com uma menina aí. Aí todo mundo saía da sala, ia pra cozinha, ficava escondido. Pra ele passar com a menina até o quarto. E ela não vê. E ela não vê. E aí a gente voltava pra sala. Aí a menina do nada queria ir no banheiro. Aí ele mandava mensagem: Ó, oh, a menina quer ir no banheiro. Mentira. Aí, não, aí, não é possível. Aí daí. saía eu, meu pai e a mãe da sala, ia pra cozinha. Esperava a menina ir no banheiro, voltar. voltar e aí voltava todo mundo pra sala. Ué, não, já ficava na cozinha, botava um sofá e uma TV na cozinha. <laughs> na cozinha. Não, era um jogo assim de. de né? E a menina não, não imaginava, que tinha uma família ali naquela então, casa. Então, isso que eu ia perguntar, ela não sabia que, que não, ele morava com Não como... sabia. Tinha uma família ali e ela não sabia. <laughs> Muito louca. Tipo assim, cena de filme: um escondido atrás da cortina, o outro na cozinha. Gente! <laughs> pra ah, legal, eles, eles são parceiros. Parceiros, assim. né? Uhum. mas sempre... e com você, como que é? Mesma coisa, sempre deram maior privacidade. Eu levava alguém. A, a minha ex-namorada, ela só foi ver que tinha alguém na minha casa depois de cinco idas. Caraca! Depois, na quinta ida que eu, meu, meu pai, aí meu pai falou, pô, Matheus, quinta vez que ela vem. Já tá ficando Tá saindo. na hora dela vir que tem gente que mora aqui, né? Já <laughs> <laughs> apresentar a família. Eu falei, é, é verdade. <laughs> mas até então era. Ela passava, todo mundo se escondia. ela ia no banheiro, todo mundo saía da sala pra ela ir no banheiro. Era assim, um jogo, assim, um uhum. Sims lá em casa. O <laughs> pessoal. Um pétrico. Ah, mas é legal essa parceria. É legal, porque, né? É porque tem aquela coisa, se os pais. Prendem muito, tipo, proíbem né? muito. A pessoa não fica em casa, a pessoa leva pra outro lugar, Sim, né? Ou então vai é. pra casa da, da menina, no caso. Pois é, eu, eu até pouco tempo nunca tinha ido no motel, assim. <laughs> nunca tinha ido. Então você foi? Ah, agora, agora eu não levo mais ninguém lá em casa, né? Depois eu que eu terminei. Nossa, <laughs> agora, agora eu não levo mais ninguém lá em casa. vermelho por quê? Não! <risos> <risos> Mas, é o Danone mas é, já tô ficando alto aqui já. Ele tá, ele tá ah, sentindo. essa pergunta me quebrou mesmo. <laughs> então foi recente. Talvez, Marina, é, talvez. não responde. Olha. Não, mas ela, a gente não namorava ainda. Ela, ela respondeu. Não, não. Ai, ah, não. Tata, tá, tá, você não tá entendendo pra gente zoar <laughs> ele, pai. Não, ele. Amiga, olha aqui. O pessoal quer uma trollagem ao vivo com o seu Zé. Olha. Eu quero que você trolle em trolle ao vivo seu pai. O que, que a gente pode falar pra ele? O que, que a gente pode falar? Que você vai morar em São Paulo, que você recebeu uma puta proposta. É. E você vai ter que vir morar em São Paulo, vai ter que ficar aqui já. E que ele vai ter que arrumar a sua mudança. Será que ele acreditaria, cara? Se <laughs> pensou, será que ele acreditaria? Eu acho que sim. A gente pode, pode, pode tentar. Vamos tentar. Tente, pode tentar. Tente, tente. Tá, mas agora? Vamos, vamos, é. vamos bolar melhor. Calma. É, vamos bolar. Tem que ser bem bolado. Não, pra, calma, calma. Então vamos ideia. voltar a falar do motel. Depois a gente <laughs> Tá, tá. Você pensa, Imagina você vai na casa de alguém oh. e você acha que essa pessoa mora sozinha assim. Aí tu. Tu sai pra ir no banheiro sem avisar e tem uma família ali na sala. Não, mas olha cara, aqui. A... Que isso, mano? Uai, mas como é que você leva a pessoa pra casa e não teve uma conversa antes? Tipo assim, você mora com quem? Se eu fosse ah, sim, pra casa do aí... cara, eu ia perguntar, você mora com quem? Ah, mas aí eu Eu, eu, eu falava que tava todo mundo viajando, sempre falava ah, isso. Ah, entendi. E acho que ele também falava isso. Mas, gente, não, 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 a pessoa não pode. A sua família não ia poder falar nada, não ia nem poder. É, acaba quietinho, todo mundo quietinho na sala, vendo volume baixo. Gente, quando alguém vai casa assim. por isso que ninguém acredita né porque é bizarro sim isso, é bizarro história. mesmo mas é verdade cara e, e eu vejo isso pô é muito raro né normalmente os, os pais dos meus amigos nem deixam levar em casa né são mais hum. rigorosos com isso uhum. mas, mas é eles que... preferem em casa do que ir na rua ou na casa de alguém sim mas a questão de ser conservador que você falou é que eu acho que os nossos pais a, a geração foi muito diferente da nossa, sim. né? A nossa é. geração tá meio que revolucionando, assim, em vários aspectos. Então, para eles, essas mudanças todas, eu acho que é um pouco demorado. Por uhum. isso que até meus pais, assim, a gente super falar ah, tá bom, né? Não, não fica nessa cobrança, porque eu acho que eles estão no processo. A gente tem mais facilidade que a gente nasceu um pouco sim, depois. Sim. É verdade. Então, sim. e olha aqui, seu irmão pretende. Eles, eles moram ainda com vocês? Quem? Seu, seu irmão. irmão. Meu irmão tá, agora se mudou para um outro apartamento no mesmo prédio. Gente, <laughs> vai a, é, virou <laughs> de vai, vocês, por que você vai, vai comprar, comprar o prédio, prédio. é então, compra o <laughs> um prédio já de uma vez. O mesmo prédio. Engraçado que meu pai também foi nascido e criado nesse prédio. É uma loucura assim. Caraca, no outro apartamento, aí ele teve a oportunidade de comprar o que a gente mora, uh -huh. que eu morava, né? Que ele mora até hoje. E aí eu tive a oportunidade de comprar esse outro. Ó, doideira, a, é a gente nunca saiu do prédio. Tô chocada. E você nasceu nesse prédio, então? Nasci nesse prédio. Sua mãe era síndica desse prédio. Meu pai, é, meu pai é síndico desse prédio até hoje. Ah, ele é síndico. E minha mãe é de outro prédio. Ah, eu não sabia que podia. Pode, é. Síndico profissional. Você pode ser síndico de. de... Nem todos os prédios aceitam. Uh -huh. Mas tem alguns que você pode ser síndico de fora, sim. E tem algum curso para fazer? Tem. Como chama? Não sei. <laughs> Síndico. Não sei. Síndicos. <laughs> curso para síndicos. A gente tá no Google, <laughs> curso para síndico. Mas eu sei que tem, como se vocês profissionalizar e ser síndico. É, porque que eu saiba, zelador pode ser de fora. Não tem um negócio assim, que daí você não é. tem que morar. É, tem prédio que deixa morar, tem prédio que não. É. Nossa, Lá mas no... deve ser um BO, hein? Sim. Administrar um prédio. Nossa, é muito são chato. São quantos andares? <laughs> Lá quatro. são 13. E apartamentos, você sabe? Quatro por andar. Vai, Tatá. Tá. O quê? 3 vezes quatro. Três vezes quatro. Vezes quatro. 40, 56. É? é? Isso aí? 3, 6, 9, 52. Eu não vou nem tentar pegar. Já... Eu vou tá aqui, ó. 13 <laughs> vezes 4. 52. 52. Palmas, tá tá. <laughs> Carai. E é muita gente. E mora, mora em todos os, todos os apartamentos tem gente morando. Tem. Imagina que tem uma família de 4 pessoas. Não, nem todos, nem todos. Tem o, o debaixo de mim não tem ninguém. O que tá bem baixo mesmo. Que legal, né? Que sorte. <laughs> você faz muito, muita bagunça? Tô lá uma semana, né? Eu já fiz uma festinha de open house, né? Hum. Mas quantas eu... pessoas te chamou? Umas 30. Caramba! Umas 30. Mas Nossa. eu gosto muito de festa, assim. Eu sou muito festeiro. Ah, é. Você trabalhava com isso, né? É. Sempre ah, fui muito festeiro. E olha aqui, agora você não voltou a trabalhar como RP, como Não, promotor. Deus me livre, é uma vida muito, muito sofrida. Pra night, né? <laughs> é, de to... é obrigação de você ir pra night, eu não gosto dessa obrigação, não. Entendi. Eu gosto de sair, mas não obrigado. Então, quando você era, porque eu conheço alguns promotores aqui que também, chegaram numa época que não aguentavam mais ir, <laughs> aí é. eles iam, liberavam a galera e embora. É, e é sempre ah, a mesma é. coisa, a mesma música, a mesma galera, a mesma... tudo igual, assim, sabe? Toda semana, quem vai na mesma boate toda semana, sabe que é tudo igual, toda, todo evento é igual. Respondeu. Mentira. Mentira. Agora respondeu. é brincadeira, né? Respondeu. Deixa eu ver se ele tá aqui, mas vai que ela tá vendo, né? Ela falou: Deus me livre. Imagina se ela respondeu isso: Deus me livre. <laughs> que porra é essa? Então, a cara da Tatá não, não foi uma boa resposta. A gente conta? Hum. Pode contar, pode contar. Não, eu, tô, eu já tomei muitos, muitos fora nessa vida. Tô, <laughs> tô acostumado. Fala ou não fala? Fala, amiga. Ela fala bem do sogro, fala assim, pô, vai ter um sogro maneiro, hein? Sogro dele. Ela falou você que so... acha forçado, que acha que é brincadeira, que é tudo mentira, as trollagens. Ela Caraca, falou, nossa, amor. achei ele muito forçado. Caralho, é o vivão assim, mano? Mesmo? Caramba. E agora eu respondo. Que Que, que triste. Respondo? Que climão, né? Fiquei até. Que climão, né? O que que eu respondo? Fala assim, poxa, você não sabe o que está perdendo. <laughs> É mentira, ela é visualizou, <laughs> Cara, Você não sabe o que está perdendo, né? Vai sair por cima. Caraca, Tata. Tá, tá. O quê? Eu que, não vou que é isso, mano? Eu... Eu, eu sou atriz. Atriz, atriz. Eu gostei. Ai, é é juro, é acreditei de verdade, <laughs> velho. <verdade, risos> meu coração ficou <laughs> caralho que, que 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 é agora. O <laughs> que eu falo agora? Tadinho. Que é isso, mano? Ai, que isso, é, que, é, que é isso? Gente, eu vi que você tá comendo meu bis. Caraca. toma água aqui. Toma, toma. Tadinho, gente. Tá. Eu já que fiquei... De verdade, eu fiquei... Tô até... Tá vermelho agora. Não, você Ai. atuou muito bem. Porra, você atuou muito bem. <laughs> tu fez mó drama, assim, tipo... o Cara, fala... Meu Deus, deve ter falado mesmo. Tá, olha aqui. Vamos fazer uma trollagem com seu pai? Vamos. Vamos olhar pra ele. Ah, mas tá. eu fiquei com dó, gente. Você não fica com dó? Você não tem dó? Agora... Não. Você não tem não. dó? Não. Tem não, sabe por quê? Porque, assim, é, as pessoas veem só aquilo da trollagem, né? Uhum. Mas eu que tô lá vivendo toda essa mudança que a gente tá tendo na nossa vida, tipo de. Pô, ele pegou. Ele, ele tinha um carro 2004. Ai, conta, eu chorei vendo é. aquele vídeo você dando carro pra ele. Ele tinha um carro mas... 2004. Porra, que carro que... que ele tinha? Era um Citroën Picasso. Sei. 2004. Ele, tipo, andava dois quilômetros e quebrava. Era assim, não dava pra viajar, não dava pra fazer nada, era só pra ter mesmo. E aí, tipo, a gente ganhou um carro novo, né? 2021. Agora, tipo... Qual que era o carro? O... o novo? É. É um Cruze, da ah, Chevrolet. olha! Chique! É um carro. carrão! <laughs> então, assim, eu que... A gente que vive essa mudança toda lá em casa, é muito, tipo... É muito pior o estresse que tinha antes de, tipo, de não ter pra pagar conta, de ficar devendo e tal. Esse estresse é muito pior do que o estresse de ter uma escola de samba lá dentro de casa, né? tipo, <risos> <risos> E erro de português... Lembrei Esse... do vídeo. Foi muito bom. Então, assim, é muito legal. Ao mesmo tempo que, claro, isso estressa, né? Essas trollagens que eu faço estressa mas é um estresse momentâneo. Não é um estresse que vai tirar o sono dele, sabe? Que nem tirava antes. Uhum. Depois de não ter pra pagar tal conta ou tal coisa. Nunca faltou nada lá em casa. Nunca faltou nada. Nunca. Tipo, faltou comida, alguma coisa. Mas isso aí a gente não tinha luxo nenhum. Era só para pagar as contas. E às vezes mal dava pra pagar as contas. Uhum. Então, assim, a gente tá vivendo essa transformação. É muito maneiro. Imagina. Eu não posso nem falar muito sobre isso, senão eu começo a me emocionar aqui. Ai, gente. Mas é... É muito maneiro. Tá, então, Só assim, conta... no final das contas, a acaba sendo legal. Vale a pena. É, é vale prazeroso. a pena. nossa. E conta do carro? É, Como então, é que aí... a, a Chevrolet entrou em contato? Foi, assim que eu entrei pra agência, pra play 9 né, a primeira coisa que eu falei pra eles é, cara, tá chegando o dia dos pais, eu queria muito fazer uma surpresa pra ele. Queria a fazer... ideia foi sua, então. Foi, é. Eu queria muito, sei lá, ver se a gente conseguia dar um carro pra ele e tal. Uhum. E aí, a, a Play9 foi atrás disso com a Chevrolet e conseguiu. E aí, foi a primeira ação que eu fiz assim, com a Play9, né? A primeira publi. Aham, uhum, foi o carro. Foi... Chegou chegando. Chegou, é, cheguei chegando. Cara, lá. mas e aí, o que, que você, você falou pra ele o quê? Você falou, vamos ali, como é que foi? É, aí eu, ele não sabia, né? Ninguém sabia, na verdade, nem minha mãe, ninguém. Ah, nem sua mãe sabia? É. Pra ele, eu falei pra, eu falei pra ele que eu tava entrando pra uma agência e a gente tava indo conhecer essa agência lá na barra. Então, a gente entrou num carro. Né, do, do motorista da agência. Hum. E para eles a gente tava indo lá conhecer a agência, ver como é que era e tal. E o carro já era o carro? O carro era da agência, mas tava levando pra concessionária. Ah, tá. Não era o carro que você já não, ia no, não, não, não. não, Ele, ele tá. mostrou na concessionária. Aí quando chegou lá, tava lá o carro, e aí eu falei pra ele, ó, na verdade, a tô o carro e tal. E aí ele ficou felizão e tal, mas. O meu pai, ele é um cara que não liga muito para coisas materiais, assim, né? Não, não uhum. liga pra, muito pra dinheiro. Então ele ficou mais preocupado de, tipo, cara, como é que esse moleque pagou isso, cara? É, é imagino <laughs> essa preocupação, tipo, da onde que ele tá pegando esse dinheiro? É, ele ficou e assim. Aos... Na hora, tipo, ele ficou animado e tal, mas na cabeça dele tava, ele tava. Ele falou isso depois, né? Na cabeça, fiquei o tempo todo pensando, meu Deus, como é que ele pagou isso? Até ele entender que era uma, uma parceria, uma publicidade, ele achou muito estranho isso. Falou, cara, não é possível que te deram um carro. Mas ele <laughs> é. ficou super emocionado. Foi, foi bem. Eu chorei vendo o vídeo. Sim, chorei. sim. Juro, foi muito legal. Ô, oh, e, e ele. Mas e aí, como é que você explica pra ele que você, que você ganha dinheiro? Como é que você. Como, é que, ele... como que começou isso? Né? Ele acha que vem tudo do YouTube, mas do YouTube é o que eu menos ganho. É. Mas ele acha, que, tá... ele acha que. Ele acha que é tudo do YouTube. Ah, ele acha que é Dead Sense. É. Ah. Ele acha que eu sou tá. um youtuber muito foda, assim, eu tenho 500 mil inscritos, né? Que, pô, não é, é nada, bom, assim. Mas é bom. Mas pra ele, ele fala: Caramba. Mas aqui você... também não, não depende muito de inscrito, depende de visualização. É, né? de visualização, é. É. Mas pra gente, ele eu sou. Ele acha que eu sou um youtuberzão, assim, de sucesso. <laughs> tipo, Cocielo, Cossie... Felipe Neto. <laughs> Até parece, mas o YouTube não tá essas coisas. Mas não, ele, ele sabe que você, entra... você tá numa agência, sabe? Que essa agência cuida de tudo isso e que Sim. é da, do Felipe Neto? Você explica. Sabe, o... sabe, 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 sabe. Ele sabe. conhece o Felipe Neto também? Sabe quem é? Tal, ele gosta assim. do Felipe Neto, mas nunca conversou, conversou com ele. Com ele não. Somente, meu é. pai não sai muito de casa, né? Ele não, não sai. Ele é e, muito caseiro. Mas mesmo antes da pandemia? Mesmo antes da pandemia. Ele é Caraca, muito caseiro. Caraca, você completamente ao contrário. É. Ia pra as baladas, tudo. E é. seu irmão também, né? E meu irmão também. É verdade. Mas no começo que você começou a trabalhar, quando você começou a trabalhar com, como é, promoter, uhum. você ia em todas as festas, curtia? Curtia. Quando eu comecei, sim. Tá. Depois começou a ficar meio repetitivo. Uhum. É porque, na verdade, eu faço isso desde os 14 anos, só que matinê. Uhum, ah, tá. Matinê e tal, como eu era da turma da bagunça lá, conhecia mal a maior galera e tal na, na sala, eu chamava a galera pra matinê. Aí eu ganhava, sei lá, 50 reais por festa pra mim, pô, tipo, com 14 anos já era Gente, um. eu também fazia. Já era um milionário, né? Caraca, mas 50 reais na época pra mim era, tipo, 100 mil uhum. pra ir pra festa? E aí foi, que, foi aí que eu me apaixonei por isso, de tipo, de, de festa, de levar a galera e, e receber pra isso. Aham. Uhum. Mas era assim, ó, vou te falar, eu ganhava. Na época que eu era promotor, eu trabalhava quinta, sexta sábado e domingo na, à noite. Eu ganhava 150 por noite e um combo de vodka. Então, assim, por noite. Por noite. De 150 200. Pra mim tava bom, porque eu não gastava para sair, não gastava para beber, não gastava para nada. Tinha lá, tirava meus 800 reais por semana, tava bom. Sim. Mas não, tinha, não dava pra ajudar em, em nada em casa, não dava pra ter luxo nenhum, era só o, pra me manter o mesmo. O básico. É, o básico. Mas mesmo assim, é exaustivo, porque não dorme, né? Tipo, é. É, é meio que troca a, Sim. a, via, a rotina. Eu não, podia, eu não podia. Ah, hoje eu quero ficar em casa, hoje eu quero ir no japonês, hoje eu quero ir sei lá onde. Não, não poderia. Não dá. Eu tinha mas, que ir pra lá. Mas as festas no Rio começam mais cedo, né? Do que aqui em São Paulo. Não, começa 11 horas, meia-noite. É? Começa Ou a ficar a... bom uma da manhã. E acaba que horas? Seis, cinco. Nossa, então é igual. Por é. que eu tinha essa impressão? Eu também tinha. Porque é porque parece... lá tem muita festa à tarde também, né? Tem. Tem muita festa à tarde, assim, pôr do sol, Sunset. samba, pagode. Ah, é gostosa essas festas. É, eu gosto. Tem muito também. Festa ao ar livre, assim. Eu também adoro. Festa livre, assim. também adoro. à tarde, pra mim, podia ser tudo à tarde. Porque aí dá ah. tempo pra você chegar em casa tranquilo, dormir bem. Nossa, é. sim. Nossa, por isso que eu fui aniversário. É. Foi meu perfeito. aniversário. Você tá convidado pra esse ano. Ah, por favor. É... É... Eu não fui convidado pra nada esse ano. Só a FGK, aniversário da Tatá. Fui pra nada. Não, mas é... <laughs> Eu vou passado, falar, no caso. Mas esse ano você vai na frota de quem? Tomara. pra te chamar. Nem que eu tenho que invadir lá, nem que eu vá comprar não, passagem e ficar chamar. lá na porta gritando. Vou falar pra ela te chamar. Por favor. Vou falar. Até não, mas no meu aniversário. Não você não tá, tá namorando, você e a Marina. E a Marina é. Pois é, ela é super envolvida com a galera, né? É. Ah, e por isso que eu tô investindo nela. <risos> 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 quero entrar no né? Eu quero nascer! Eu sei da galera! Ele <laughs> <laughs> <Filho> da mãe! Não, mas <laughs> pro meu aniversário você <laughs> tá convidado. Eu fiz uma. É, uma sunset. Sunset, tá... Gente. Não, não foi. É que Ai, veio que coisa existente. do Instagram mesmo. Tô torcendo pra ela não ver isso. Eu vejo <laughs> por quê? Será é que a gente ah. apague? Claro não, pode deixar, pode deixar. Vai que, né? Vai que, né? Mas você já mandou Vai. mensagem pra ela? Não, vou mandar, né? E você já. Vou mandar um oi. Fazer assim um oi? Oi, olha um aqui. Um olhinho assim pro lado. Não! Um foguinho. Um não. não. Aquela do Diabinho assim, né? Sorrindo assim. Não, não. Roxo. Não, Botou uma carinha <laughs> fofa. Mas é. ele, o Diabinho não tá sorrindo, não, viu? Ele tá assim, ó. Hum, Como é que é, Bruno? Ô, hum, ô, oh, oh, Matheus. Pior que eu me apego muito rápido, sabia? Eu terminei... Primeira pessoa que eu fiquei, eu já tava apaixonado. apaixonado. Ah, mentira. Mas era que eu, sou a... A... eu sou aquariano, hein? Não era pra ser assim. É verdade, aquário é livre. Aquário é livre, mas não sei. Qual que é essa seu ascendente? Não, é livre, é para ser assim. É aquário Ele também. Ele falou apegado. que você apaixona. Ah, ah, tá, mas desapegado, tipo... Não, apegado. Eu... Não, é que já... você falou que você terminou e já tava... Tipo, a primeira vez que você ficou, já se apaixonou. Foi, é. Então, é pegado, né? É, tipo, pegou na outra. Já peguei fácil, assim. Ah, tá, tá. Ah. E agora, como é que tá? Agora... Tá 100% livre. Agora, sim. Agora, sim. Agora, não eu tem tô... um contato... Um... Quer dizer, tô namorando... Sem ela saber, né? Mas a gente tá namorando, eu a Marina, mas... Tá. Um tô, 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 tamo vendo aí, tamo não, vendo Não aí. tem uma gavetinha, assim? Não, pior que não, cara. Pior que... Eu sou meio tímido também pra essas coisas, sabia? De, mentira. Tipo... Juro. Até na internet? O quê? De... Ué, tu... porque dá pra flertar pela internet. Ah, não, eu tenho muito medo disso, cara. Por quê? Ah, aí, aí vazam as minhas conversas aí, que nem o Neymar do... Ah, saudades de amanhã, saudade que a gente não viveu ainda. Eu tenho muito medo dessas coisas. <laughs> eu não respondo ninguém na internet, tenho muito medo. Mas te mandam muita coisa? Manda, manda. Sério? Uhum. Mandam! <laughs> ah, Abre aí, vamos ver. Principalmente mães, sabia? Mães, tipo, Ih, minha mais mãe, velhas. Gente. Que gostam muito do meu pai e aí, tipo, me veem como algo parecido, sabe? Entendi. Tipo, ah, o pai dele é casado, vamos ver se o filho é parecido, né? Entendi. E aí a galera mais velha curte Abrei, bastante. Ah, aí, vamos ver as notificações. Gente, a gente vai fazer um. Se não der certo com a a gente precisa fazer um Tinder com você. É, ou já gente... precisa falar suas qualidades. Sim, eu, fala aí, eu criei o um Tinder. Eu criei um Tinder, mas. Você tem? Tenho. Só que eu não uso muito. Uai, usa aqui em São Paulo pra você ver, se não ah, tem umas gata é. paulista. É, né? Happy, é. como que é mesmo? Ó, deixa eu ver aqui o Tinder happen, agora. Rapen. deve ser happening, né? Mas eu botei uma foto não, não, muito não. feia no Tinder, deixa eu te mostrar. Eu quero ver se é eu. Olha a foto que eu botei no Tinder, não tem como <laughs> dar certo ah, isso Ah, não, né? gente, não, não tem. Mas a pessoa tem que me conhecer verdadeiramente, né? Como... Não, mas tá mas <laughs> não Tá bom. É Dá pra ver na câmera aí? Por que que você. Gente, não tá bom. Ah, pra pessoa ver aqui, tipo, que, tipo, ah, isso? ele é maluco e tal, pra que a que pessoa que já saber. Por você tava né? só careca em cima dos lados, não? O que que aconteceu? Você viu plant? Não, eu fiquei calvo. Eu fiquei calvo pra fazer uma trollagem com meu pai. <laughs> eu, eu passei, essa, passei dois dias calvo assim, raspei só aqui e fiz um vídeo com meu pai e ele ficou muito puto, cara. Esse vídeo nosso. O que, que que você falou para ele? Falei, pai, eu, eu tô fazendo uma campanha contra a calvofobia. <risos> <risos> e aí eu fiquei calvo para apoiar a galera aí que que é calva. E ele falou, cara, que calvo foi cara. <laughs> tipo, muito. Ele ficou muito puto. Meu Deus. Eu não vi esse. Sim, é isso que eu tô falando. Da onde que vem as ideias, velho? Pois como é, cara. Essa calumfobia? aí você pensou como? Do nada. Eu vi um vídeo dos garotos calvos, assim, na. Calvos por opção, né? Tem uma comunidade que é calvos tem? por opção, é. Galera que raspa aqui só em cima e deixa Nunca dos lados. Vi. Mó galera, mó galera. Aí eu falei, cara, maneiro, mano. Será que meu pai vai gostar disso? E aí eu fiz o teste. Mas foi uma promessa, na verdade. Eu falei, quando eu chegar a 2 milhões no Instagram de seguidores, eu vou ficar calvo. E aí nossa, me arrependo muito. Meu cabelo agora tá crescendo já, já cresceu um pouquinho, ah, é, tá, tá, tá normal. Tá. Mas foi sofrido essa Demorou época. Demorou para crescer. Demorou. Ah, você teve que raspar aqui do lado depois? Depois eu raspei do lado, fiquei totalmente careca, ridículo, cabeça branca. <laughs> Terrível. Oh, Como que tá o seu Solteiro perfil? Solteiro ainda, ó... tinha acabado de terminar, fiquei calvo. Aí, Ai, tipo, caraca, mas é aí por isso você apaixonou pela primeira, porque a outra volta <laughs> não te queria? Exatamente. <laughs> Exatamente. Como que tá seu perfil no Tinder? Você colocou alguma bio? A bio é isso, contra a homofobia. De verdade, no, ó. No Tinder? Deixa eu ver, Gente, existe. Contra isso. a calvofobia, tá aí no na bio Cadê? Leia, amiga, Contra lei. a calvofobia. E aí essas são as fotos. Temos. Umas... Combete atividade física, viagem, dançar, sair à noite. Uh, aí, ó. <laughs> Adicionar ó Dançar, né? Se eu não souber dançar, eu nem saio. Dançar é o, é o requisito mínimo Ah, mas mínimo. tem outras fotos. Vê, vê, as, vê as fotos, vê as fotos. Tem as fotos do gatinho Ai, Deus aí Deus também. Tá excluindo cara. Tá excluindo dançar. Não. Tá, tá pagando meu Instagram. O que que eu fiz. Eu não sei meu mexer meu no Tinder. Deus. Ela não sabe. <laughs> mexer. Essa... Mudou. Eu eu mudei, eu acho. Eu também Perdão. não sei, não. Vou fazer fingir... tu, vou fingir que não sei mexer no Tinder. Não, eu não sei, mas eu também. nunca mexei. <laughs> Tô brincando. Eu fui ver lá no Rio, né? Tu nunca no... usou Tinder? Não. Eu já, já fiz é? publi do Tinder, mas era pra arrumar. Era uma coisa pra arrumar, tipo, ami... amizade. Ah, não tá. Era... Gente, esses ah não, dias, a amizade no isso... Tinder, pelo amor de Deus. Esses dias não, era. No Rio, quando a gente foi lá fazer no Rio, eu cheguei um dia antes. Ah, você abriu o é Tinder? Tá, tá. Não, amigo. Aí as músicas. Deu weekend, né? Pra lá ver que, uh -huh. eu, que eu não sou de bobeira. Deu weekend. Tá, legal. RB, é, é RB, né, que fala, e né? E aí a Mano a nossa produtora aqui, ela tem o Tinder tal, tá, e mostrou. Cara, passou um perfil de pote de xixi. Caramba. Nem mentira. Pote de xixi, que que é? comprava pote de, comprava que pote é isso? de mentira. xixi. mentira. É mentira, mentira. Júlio? Isso deve ser alguma, alguma coisa, alguma droga. Não era pote de xixi. Não, deve ser algum, gente, algum... Tem, tem gente que gosta. Que pote de xixi. Não, gente, mas deve ser alguma tipo, é, algum um código. Boxe. Não, não é possível. Não Será? Pode ser. Quem que vai querer um copo de xixi? Tem gente que quer, Pô, amiga. Vamos vender é. é. tudo, então, né? <laughs> vamos, tá vendendo. Que nem pack de pé. Vamos, falar. pack não, de mijo. Amiga, pé, a gente já. Eu. Ó. Sapato usado tem muito, sabia? Sapato usado com chulé. A, a minha. Uma pessoa aí já recebeu muitas propostas. <risos> <risos> mas olha aqui. Essa história do pack do pezinho. A gente tava escutando falar alguém, sei lá, que alguém tava ganhando muito dinheiro com o pack do pezinho. Eu falei, velho, vou vender meu pé? Tu caguei, posso de graça. É, vou também. vender. Só que, não, aí explicaram pra gente que é foto do pé, mas assim, vazando no desenho. Ah, né? Entendeu? É, é. Tem, tem que, outras coisas. Tem que, tem que fazer um pé é, assim, É. é, é. Gente, Vai cair, tem que gente. É, tem que, tem que pintar a unha, colocar um anelzinho no dedo. Olha, cheio de critério, Já né? recebi pra <laughs> E você vendeu, Bruna? Porque não, você não tá mas eu, eu tô interessada em vender, gente. Tem gente que vende por mil reais um pack de pé. Mil reais, véi. Pô, 50 é de reais já vendia fácil. Já, é de pensar. E mijo, dá pra... Dá pra... Não, amiga, isso eu faria. Uai, Só pra fazer, tira um potinho. E vender. Se for só isso. É. é claro. Não, é sério, gente. Manda Mãe, aí no chat, pelo amor de Deus. O, o perfil, por favor. Não, gente. Santei médico ele. Por favor, gente, manda aí. Eu acho, que é, eu acho que é algum código. Às vezes é alguém que. É, né? Sei lá, tipo, tem uns códigos assim de droga. Aham. Uh -huh. É, pode ser. Quer <laughs> dizer, deve ser, né? Deve ser. Oh, né? Tá zoando, galera. Tá zoando Eu ia perguntar do. O que, que eu ia perguntar? Calma. Mas eu fiquei bismado com isso porque negócio de pé tem muito né, cara? Eu não sei qual. Você teve vai proposta pé. muito doida que você recebeu? Não, meu pai já, toda hora fala, você vende foto do pé do seu pai? Toda hora. Ah, não, não é possível. possível. Juro. já até cheguei a conversar com ele e falar, pô, pai, tu posso tirar umas fotos do teu pé aqui rapidinho? <laughs> Faz eu... essa trollagem com ele? É verdade, né? Fala que você vendeu <laughs> o pack do pé. É verdade, e ah, olha grava. aí, deixa eu notar, eu tenho um grupo aqui que eu, um grupo todo mundo tem só um grupo você, que é só né? você, né? É, é. E aí eu anoto as minhas ideias. Não, tipo, pega... Tirando umas fotos escondidas do seu pai, dando zoom no pé. Aí depois você fala, tipo, olha só o quanto que a gente ganhou eu vendendo o seu pé. <laughs> Demais, é. do de pé. É, é. Tô aqui do pezinho. Fala pra ele que tá ó, em alta. Dá pra fazer essa... Hoje, sobre a trollagem. Hum. A gente recebeu algumas coisas aqui. Ó. Nossa, amiga, adorei seu brinco. <risos> <risos> Desculpa, ela tem um parafusinho um pouquinho diferente. Tenho. Vocês são Ó, amigas há é muito tempo? Mais, de 10, mais de 10 anos. Mais de 10 anos? Uhum. Socorro, Deus! <laughs> socorro, Deus. Legal! Na minha cara tá escrito isso. Vocês têm quantos anos? 28. 28? Abra, tem 29. 29. 29. Acabei de fazer. Ah, legal. Eu faço em novembro, que você já tá convidado pra minha festa. Que vai ser, um, vai ser um. A Marina subject. vai, Marina vai. Vou chamar ela também. Ah, ela tá em São então, Paulo, inclusive, Eu fiquei sabendo ela tá aqui. tá em São Paulo? Olha. Olha aí, olha aí. Foda a luz dos olhos, meu. Não, pior que é minha cara. Encontrar olhos. com ela e ficar. Tipo assim, tipo, sem olhar ficar... a cara Ela sai <laughs> correndo. Cheio de. Gaguejando. <laughs> oh, boa tarde, boa oh, noite, bom dia. Não foge, não. Abre Você abre. gosta de Naruto? Você gosta de Naruto, tudo. <laughs> Dragon Ball Z, errada Não gosta, não, tudo, Naruto. <laughs> é <a> minha cara, velho. <laughs> Chegar <laughs> e falar só besteira, mano. Nervosão. <laughs> <Meu> <laughs> olha aqui. Abre aí, seu direct, deixa eu ver. Do direct? Abre aí. Ah, o pessoal vai estar tá falando do podcast não, aqui. Não, né? não, Nas principais, onde ah, tem os verificados. É, ah, Dei o inclusive... um oi que eu mandei agora para ela, mandei o um oi aqui agora. Ó, oh, inclusive, eu, que, eu, quero, eu quero esclarecer uma coisa, que fake news eu não sou a favor. Galera, rola uma fake news de que quando a Juliette veio ah, tá. ao podcast, ao pod delas, é, rola essa fake news que a gente abriu. Porque a gente abriu essas DMs dela, que ela nunca tinha visto os principais, uhum. ela não sabia que existia, a gente mostrou para ela. E aí, a gente abre um de um cara, X, mas ele tinha muitos seguidores. E a fotinho dele era um macaquinho daqueles das. NFT, é, sabe? RJ, hum, sei pô, sei bem quem é, hein? Não, não é. E a galera tá achando que é o Eminem. Porque ah, o Eminem tá. tava com uma foto de. É, um macaquinho só que, gente, também. não é o Eminem. Se fosse, a gente também conheceria ele. Era um cara que a gente não conhecia. Uma pessoa X que acho que mexe com é, a. É, com NFT. a cripto, essas coisas. Ah, é. é outra no pessoa. De não, que não tem é o foto... É, pensei é. que era ele. Não, também não. Não, não, não é? porque a, a Juliette pega e fala assim: que homem feio! <risos> <risos> cara, tipo assim, é óbvio que não é o Eminem. E aí eu fico vendo uma, uns perfis grandes no TikTok. Postando esse corte falando. E a Juliette que falou do e tal. Não, galera, não é o Emery." e ainda falando, nossa, como assim? A Tatá e a, a Bu e a Juliette não sabem quem é o Emery? É, é porque óbvio. não era. Não <laughs> <cara> era ele, <laughs> oh, gente. E eu nem lembro quem era o cara. Eu sou muito X, né? Não lembro nem o nome. Você lembra? Eu lembro, eu lembro. Sério? É, porque ele é do meio de fora de cripto. Essas coisas. Eu falei ele até conhecia. Ah, tá. Pior que não tem no meus principais, não tem muito verificado. Abri. Juro, não tem verificado, não. Quero ver. Vou te falar, não tem mesmo. Só tem. Deixa eu ver. Não tem! Não tem, não tem, não, não, não tem ó. É, é só pessoas normais mesmo. Quer dizer, não que verificados não sejam normais, né? Mas. Não, não, não. Mas. Na, não! No, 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 ali, ó. Aonde? No principal? Não, não solicitações. Ah, Aí, ah e... tá aqui, aqui. É... Principais! Ah, tá. Olá! Olá! Não, mas é tudo. Prop... Je... Ó, je... Não, não, não pode falar mais. <laughs> já, já, já falou Olá! É só. Coisas de trabalho. Olá. Eu não sou tão requisitado, não, mas eu vou ser, eu tô malhando pra isso. Tô malhando, fiz a harmonização facial agora. Tô me esforçando. Gente, tem tá, mais tá, pegou? <laughs> o povo te, te oferecendo a harmonização facial. Você fez a harmonização fiz, facial? Fiz, fiz. O que você fez? Botei queixo um pouquinho. Ah, tá natural. Tipo, tá bem natural, né? Tá super. Tá. E a barba ainda dá, dá uma esforçada. É, eu, é porque tinha antes aí, posso até mostrar o antes, era horrível, não tinha nada assim, tipo, era muito pra dentro. Sério? É. Mostra. Mas tem. Tem uma muito gata. Tem? Aonde? Nem Ah, mas só falou Matheus. Uai, é fala muito eu vaga. Mesma, assim, vou... assim, É muito aí vaga. fala o nome dela. Qual que é o nome dela? Vou falar agora. Não. É, não. é, responde ela. Não gata? Falar, né? é. Não conheço, gente. É, não, não conheço, mas é Como bonita. Como você não conhece bonita. a Miley Cyrus? <risos> <risos> Cara, Bem se querido. eu fosse solteira, eu acho que eu ia ficar o tempo inteiro no direct. Nossa, eu também. Uai, Sim. vou fazer... Mas é isso, é, é, tipo, eu fico com medo de falar com as pessoas aqui e, tipo, vazar a conversa, tipo, eu falando. Vaza. Falar, ah, várias que cantadas. O é que você vai falar lá? É que nem o bagulho do Neymar, né? Que ele falou, tipo, ah, saudade de amanhã e tal. Que saudade que a gente não É, não viveu. saudade que a gente não viveu, essas é. cantadas de bregas. Mas, que gente, é normal, eu é? uma coisa, isso aí é um meio que um meme, uma zoeira dele com os amigos dele, entendeu? É ah, uma é? zoeira deles. É. Ah. Os amigos dele fa falam isso também. Pois é, mano. E mas... ele que se ferrou sozinho. Né? É. <laughs> eu nem lembro dessa história. Vazou também recentemente do Whindersson também, né? Umas conversas com uma menina. Ah, mas é de 20 anos atrás. Não foi é? essa. Não lembro. Teve que uma ele... aí que vazou. Mas, cara, na zoeira. Uai? Ah, sei lá, né? Meu filho. Mó exposição, fico medo. Vai que dá certo? Eu gosto, eu gosto de ir pra festa e conhecer pessoas na festa, assim. Você aí... gosta? Eu gosto, prefiro, sabia. Que aí tu conhece ali, vê se gostou ou não. Ah. E aí já. Mas, não, mas assim, quando rola um papo antes também é mais, pode ser um pouco mais interessante. Sim, né? É. E às Sim, vezes você tem um tá... foco. Às vezes o foco dá certo. É, mas é, eu não sei, não sei também. Eu, fico, eu sou meio tímido pra marcar date, assim, pra marcar com alguém. Eu, eu subo no palco, eu danço. Eu, se for pra gravar alguma coisa, eu gravo. Eu fico zero tímido, mas um date. Tem eu E uma, eu e uma mulher aqui frente a frente, eu fico tenso. Nervoso. Fabíola mas a, a sua aí você conheceu como? Minha ex eu conheci em festa também. Ah, em festa, tá. É. Mas olha só, porque na internet, vou convencer ele a, a flertar na internet, gente, só um minuto. Você volto. conheceu o Júlio como? Eu conheci o Júlio... Na festa. Na festa aí, Na <laughs> festa. festa. Na sua festa? Ele na foi mi... de Penetra, né? Não, não, eu convidei. Não? Ah, tá. Ah. Ele foi... Era festa do branco, ele foi de preto. Ah. <laughs> hum, teve isso? <laughs> só isso. Você quer não, mas... Barone? Aceito, se tiver, aceito. Mas o... Tem? Da Mas pode, ser, vou matar isso aqui também forte. vou pegar uma coisa mais leve agora. Acho Interessante. É... porque assim, ó, você daqui pode daqui a pouquinho eu daqui a pouquinho eu pebro. Tá forte, eu vou virar aqui rapidinho. É, <laughs> vou virar logo. Ele falou daqui a pouquinho, mano, falou. É. Isso, isso. Obrigada. Ele, ó, É... eu acho que na internet dá para você puxar assuntos aleatórios, entendeu? Não Sim. é tipo oi, quero te pegar. Não é assim. É. Se a pessoa, por exemplo, tem uma amiga minha que eu vi esses dias, que ela tava flertando com um cara e o cara postou um fusca. Ela, nossa, adoro fusca. É uma boa, né? É Aí ela, cara, uma... sempre quis ter um. Sei lá. Sim. E não é uma conversa zoada. Se vazar é. essa conversa, fala, oh, ela gosta de fusca. Sim, e as pessoas flertam mesmo, gente. É normal é. se vazar também, né? Exato. As é. pessoas dão cantadas, as pessoas namoram, beijam. Exato. É porque esses dias eu vi no Twitter eu postei um negócio no, no que que Twitter. Você postou? É. Ah, não, não é nada demais, não. É... Eu postei assim. É uma vergonha boba, mas eu tenho muita vergonha de comprar camisinha na farmácia que eu vou sempre. Né? Eu postei isso. Uhum. E aí teve um comentário, o cara comentou assim: Deixa seu pai saber que você faz sexo. Uhum. <laughs> e tem muito isso, né? As pessoas me veem muito como, tipo assim, quando eu não saio de casa, só ficou eu meu pai, minha mãe. Muito família, né? Uhum. Não imagino que eu saio, que eu beijo na boca, por exemplo. As pessoas não... As pessoas acham... Caraca, ele sai como assim? Ele sai e beija na boca? <laughs> é uma surpresa pras pessoas isso. Mas, ó, pensa. Porque pra elas eu sou muito família e, e essas pessoas famílias não, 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 não saem, não fazem essas coisas, né? Ah, mas é uma qualidade ser uma pessoa é. família. É, pois eu é. Também é acho, eu também então, acho. É, então você tá já tá tchau. com um a mais, amor. É. Vamos <laughs> arrumar uma namorada pro Matheus. Vamos. Mas será que, assim, as meninas que... Estão é, flertando ali com você. Tipo, vê que você tem uma relação gente, muito Gente, assim. a Bruna botou que horas, amiga? Que agora? <laughs> Adorei, ficou bonito. Você gostou? Então, a, a gente vai ficou dançar assim. Amo. <laughs> fala, me <laughs> Eu trouxe uma também. É... Esqueci o que eu ia falar, gente. Eu só assim. As você meninas, não fala na hora. De, desculpa, a, eu as meninas... Não, não cortou, não. Eu esqueci também. Aqui. Mas você ia falar alguma coisa das meninas? Ah, chegam... será que elas ficam meio assim, tipo, ah... Sei lá, pensa, ah, ele é muito menino de família assim Sim. não quer se relacionar Sim. alguma coisa assim rola isso ficam não. meio tímidas eu acho que rola isso e também tem a questão de tipo Desculpa, se eu der um match com alguém no Tinder a primeira coisa que a pessoa vai falar é eu amo seu pai você tá brincando. Yeah, Mas juro. aí às vezes é um jeito de puxar assunto. <laughs> é. Porque não tem. Tipo assim, puxa um assunto de uma coisa que todo mundo fala. Não, e é muita doideira, eu juro pra você. Eu tava na Sapucaí, agora, no camarote uhum. de Sapucaí. Ah, você foi pro eu... carnaval? Fui, oi. Beijão muito. Meu irmão faz o camarote lá na, na Sapucaí, né? Aí Qual? eu fui, o mar, camarote mar. Aí eu fui, e eu conversando com a menina, aí chegou um cara, passou e falou assim: vou falar pro teu pai, hein? Vou falar pro teu pai. Tipo, passou eu, ficou sem e falou assim: vou falar pro teu pai, hein? Aí beleza. A menina olhou assim, né? Tipo. Ah, mas a menina não sabia que cê, dos seus vídeos? Não sei. Não sei. Aí ela olhou assim, e <laughs> o cara passou. Aí depois o mesmo cara voltou e falou assim: Deixa teu pai saber disso, hein? Deixa teu pai saber disso, tá falando com a mulher. Aí, <laughs> tipo, as pessoas realmente acham que eu. que eu não saio, Não, então eu não... mas eu acho que é zoeira. Não Será? Lógico que é zoeira é pra puxar um assunto com você. Até o cara queria puxar um assunto com você. Pô, mas acontece muito isso, tipo assim, de, tipo. Como assim você tá falando com uma mulher aí cara teu pai cara deixa teu pai saber disso como se fosse uma coisa absurda sabe ah entendi é meio estranho meio estranho não mas eu vou defender eu acho que é para puxar assunto se eu não te conhecesse também por exemplo se eu não se você não tivesse vindo aqui eu poderia muito bem sei lá vai numa festa falar ah, isso aqui é, eu assisto você seu pai né puxa um assunto fala não mas no caso eu tava conversando com a menina ali um desenrolo ali e o cara chegou falando isso, tipo. Ah, tá, o cara é um fundo pai. uma maego então. Tá, é, <laughs> então. E olha aqui, deu certo com a menina? Deu, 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 tá bem. Ah, então. Que ela falou: "Pô, que é, você, você Ele falou, quem é teu pai?" Ela perguntou, né? Eu acho que ela não conhecia. Você não falou. Sei, eu falei "Ah, eu faço vídeo para internet" e tal. Ela falou: "Ah, você é o que usou o pai". Ah, tá aí, vendo? Foi é. um ponto. Ela disse: tipo, é "Porque as pessoas conhecem, mas não, tipo, não tem a no... como é que é meu rosto, porque eu fui muito meu pai, né? Não sabe... tem noção que mais seu é rosto, é filma seu rosto, sim. É. Mas a maioria, Mas meu pai, se ele for na rua, todo mundo sabe que é ele. Porque assim, é bem característico, cabelão. É verdade. É muito. mais velho, ele é muito. bem caricato, assim. Já muito. teve alguma coisa inusitada com ele, assim, na rua? Já, pô. O, já, que, <laughs> o que fizeram já? Já teve isso de, tipo, de. de, de tá, eu tá com ele na rua e alguém parar e falar um. Do nada, assim, um erro de português aleatório, assim, tipo. É. Estava eu andando meu pai aqui, na, estava no mercado. E aí o cara veio olhando pra gente. E eu, né, vendo que o cara tava olhando, falei: Meu Deus, eu acho que esse cara vai falar alguma coisa. Preocupado, né? Porque quando eu tô com meu pai, eu, eu, eu prefiro que as pessoas não falem nada pro meu pai. Ó, oh, gente, já ficou aviso. Se eles contraram os dois, finge Mas que nada fal... tá acontecendo. Mas ele veio olhando muito, eu falei: Pô, esse cara vai falar alguma coisa. Aí eu já fui me preparando, né? E preparando, tipo, o que, que eu vou falar pro meu pai. E aí o cara veio, parou na nossa frente assim e falou assim: Oi. A gente vamos na praia hoje. E começou a rir muito, assim, do tipo. Do nada. Do nada. A gente vamos na praia hoje. E começou a rir pra caraca. E a mulher dele, assim, ele tava com a namorada, né? Agora também sem graça, assim, Desculpa, né? Desculpa, gente. Desculpa, ele é assim. <laughs> sem noção. E o meu pai, assim, também, meio. Tipo, dando uma risadinha assim, tipo, não entendendo nada, né? Não entendendo nada. E aí eu ri também, né? Eu falei, é... Tem várias situações constrangedoras assim que eu passo com o meu pai. <laughs> E eu fico muito preocupado, tipo, de meu pai, sei lá, mano. Eu tenho muito medo dele na rua, assim, sabe? Sozinho? Sozinho, tipo, alguém fazer alguma coisa ou falar alguma coisa. Não, acho que vão Porque, zoar. Tipo, ele é muito bonzinho. Ele é Pois é, esse é o problema. Ele é muito esse bonzinho. Que é, o né? é, entendo essa preocupação. E eu tenho medo das pessoas se aproveitarem disso. E ele é super ele é simpático, ele fala com todo mundo. Mas você eu falou super... pra ele, ó, pai, está um pouco famoso. Sim, sim. falou pra ele Sim. E eu já falei pra ele também que eu já postei umas brincadeiras com ele e tal, né? Porque já falaram isso de erro de português com ele. Aham. Uhum. Aí ele falou: Mas você postou aonde? Aí eu falei: Ah, pai, negócio de TikTok aí, nada demais. Nada demais. Nada demais, até uns milhãozinhos de seguidores é. lá, mas fica tranquilo. É. é bem de boa. De boa, Nem, de boa, Quase ninguém vê. É, aí ele, tipo, ah, mas cuidado aí com o que você posta, sei lá o quê. Ela fala, não, tá tranquilo. Ai, gente, Cara, e fo... o seu pai é muito classudo, porque assim, se fosse eu. Posso mandar. Posso... Ah, ele, ele, eu falei pra ele que eu era no um podcast. mas Vai ele... no microfone. Ah, desculpa, gente, desculpa. <risos> <risos> eu falei pra ele que eu era no um podcast. Aí. Ah, então não vai dar certo a trollagem. Pois é, né? Isso que eu tava pensando. Mas ele não sabe qual é. É. Ah, hum. Porque ele não assiste nada, assim, na internet, então ele não assiste. Mas ele falou assim: Matheus. Pressupõe o quê? Essa mensagem tá aqui. Vou, depois eu vou postar pra galera ver. Tá aqui. Vou ler aqui para vocês. Mateus, pressupõe o quê? Pelo nome pode delas, esse podcast seja de moças. Então seria de bom tom levar um mimo para as meninas. Passe numa bombonier e compre uma caixa de bombons uma caixa de bombons para cada. Aí ele mandou um termo aqui que eu não sei o que que é. É noblesse ou Tá vendo aqui? Dá pra ler? Ah, mas ele manda a tradução também. Ele manda a tradução. Ele, é tradução. ele manda uma, um bagulho aqui e falou assim: ou numa tradução não literal, a boa educação pede. Ai, oh, <laughs> gente! <risos> Meu Deus! Ele mandou, eu vou até postar pra galera ver. Ele falou, Matheus, leva uma caixa de bombom pras meninas. Ah! Nossa, ele, eu, ele escreve tão bem, né? É. Que fofo! Ele é um gentleman, Cadê? sério. mesmo. Não trouxe, só Ai, a, a gente que deu o bis pra ele, olha lá. Eu que ganhei a caixa de bombom aqui. Olha lá, fala pra, fala pra ele que você passou, comprou bis esqueceu de dar. Fala mais, ó, a minha intenção. Verdade. A, é, eu, eu, eu tiro uma foto, tipo, te dando assim, ó. <risos> <risos> a gente finge. Fechou. Que bonitinho. Ai, gente. gente. Ele é um fofo, cara. Ele, ele... é. É que o pessoal vê muito ele estressado, mas não Tadinho. tem noção de como ele é muito fofo, educado. Mas ó, só de participar dos seus vídeos, tipo, aquele lá que você fala. Ele pra me apoia fazer muito. A, a, tipo, a trollagem da bala de, com, com <laughs> um o cocô lá. É. Gente, essa bala dele... é muito ruim, né? É muito ruim. No... É isso, só dele, tipo, topar, ficar do seu lado e gravar, porra, já, já dá pra ver que ele é um cara do caramba, entendeu? É, ele me apoia em tudo. Ele, ele é super. Tipo muito. É, ele é. Ele ouve tudo, ele ouve funk, ele ouve racionais, ele ouve, tipo, ele é zero. Bolado. Ele, Apesar de ser, dele ser boladão com essas coisas de português, né? Dessas coisas uhum. que eu invento também, que eu invento muita pilantragem, né? Tipo, se dias eu, eu fiz um vídeo que era desviando dinheiro de ONG. Então, eu <laughs> lógico que ele vai ficar bolado com isso. Eu não isso. Como é que é? eu falei pra, pra minha tia, Rosinha. Que eu tava recolhendo dinheiro pra uma ONG. Acho que eu ia ficar com 30%. <laughs> e aí, essas coisas, ele fica doente, né? Coisas de, pô, de honestidade, de, de educação. Ele fica doente com isso. Você abaixou depois, né? 20, né? Você não falou, eu falei, não, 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 então eu vou ficar com 20. Ele não quer 20. Ele fica com nada. Maravilhoso. Eu não vi, esse vídeo. Mas, mas tirando essas coisas, né? Que são absurdas, ele é um caso super legal. Super... Ah, é, gente, é óbvio, qualquer pai ou mãe não vai querer que o filho faça coisa errada, não. né? Sim, pois é falando falando saibo sa soubedo essas coisas assim absurdas, né? Porque agora fez um vídeo tipo o certo é sabido. Uhum. Eu falei, ah, não sei se você já tinha saibo soubedo. Pô, não tem como ele não se estressar, porque ele sempre foi muito certo comigo em português, né? Uhum. Ele corrigia minhas redações. Ele a gente ia pra, eu ia pra escola pequenininho, ele ia comigo, me levava e a gente ia lendo os outdoors assim, né, O uhum. letreiro de loja. E aí tipo ele Toda vez que ele me levava pra escola, ele me levou pra escola até os 14 anos. Até os 14, Caraca. 15 anos. Caraca! E aí ele ia lendo. A gente ia... Ele, ele me fez decorar todas as capitais do Brasil. Se perguntar até hoje, eu sei. Ele, qual capital do céu onde? Eu falava. Qual a capital do céu é o quê, Até dos países. Então assim, ele é bem culto. Ele é, ele é um cara muito culto. Aham. Uhum. Ele estudou muito. Ele foi concursado. E aí ele, ele fica bolado com Boladão. isso, né? Com qual é a capital erros. do Acre? Rio Branco. Ah. Tá. ah. <laughs> tô, desenf... tô enferrujado, mas eu sei todas. Não aí. respondeu tão rápido, mas respondeu. E. Tocantins. Palmas. É. Essa sempre... é, só... é que é sempre... eu mais lembrava. Depois de São Paulo e Rio de Janeiro, Tocantins, palmas. Sei todas. Todas. <laughs> Isso meu pai me, me ensinava, ficou na minha mente, assim, até hoje. Capitais, português. Eu erro muito pouco, assim, só de propósito, né? Uh -huh. <laughs> Quando eu quero. A tia Rosinha sabe que. Sabe? Sabe. Minha, dos a vídeos. tia Rosinha, cara. Quem é a tia Rosinha? Ela é minha tia, par de mãe. Par de mãe, tá. Mas ela é completamente porra louca, assim. Eu não, eu não divulgo a roupa dela, por isso que eu tenho medo de ser cancelado pelas coisas que ela fala. <laughs> ela, ela todo mês Ela é banida duas vezes no Facebook. Todo mês. <laughs> Do Facebook. Ela Facebook. Ela é impossibilidade de comentar, de, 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 de. Ela é assim, completamente doida, assim. Meu... Fala... <laughs> então, por isso que eu tenho essas conversas doidas com ela, porque Entendi. eu sei que ela também tá é doida. E aí, ela sempre fala essas coisas, tipo. Ela se envolve em tudo que vocês possam imaginar. Tudo de polêmico. Política, a religião, tá lá ela brigando no Facebook. Meu Deus. Por isso que eu não, não marco não ela. Demora. Porque se eu. <laughs> Se o pessoal ver, vai falar que a tia Rosinha é maluca. Mas ela vê essas coisas e apoia também. Dá risada e tal, gosta. Você liga ela pra riu. tia Rosinha de verdade ou você finge não, que é... Não, finge, finge, finge. Tá, mas entendi. assim, poderia ser uma conversa real. Porque que daria ela... também. Daria... <risos> <risos> porque... oh, vamos pensar... no. Ah, mas agora eu tô com dó de fazer uma trollagem com o pai Eu lógico, também, agora ele. eu não queria. Não quero mais. mais. Mas não a não galera mais. vai ficar bolada, acho que não... Então vamos fazer uma trollagem com ele? Vocês que sabem. Como é, que, como é que. Eu nunca fui num podcast assim. Como é que faz pra ir no banheiro? Não pode. É só, só quando não, termina? Não. Eu tô muito apertado aqui. Pode? pode ir. Aí vocês ficam segurando as pontas aí enquanto é. isso? Aham. Tá bom. Então eu vou lá rapidinho. Obrigada, viu, gente, por ter assistido. <risos> <risos> tô rapidinho, já volto, gente. Vai. Vai, fica à vontade. Fica à vontade. Tem algum superchat? Hum. Ai, gente, o que, que a gente pode fazer? A gente podia fazer alguma trollagem com ele e ele voltasse, né, gente? Ele merece. Ele merece. Pergunta pra amigo dele: Rodrigo. O que a gente faz de trollagem quando ele voltar? Não sabe. Uai, o celular dele tá aqui. A gente pode falar, fingir que tá falando com o pai dele? Não. Mas como que a gente ligou? Ah. Mas Ela não. Ela respondeu? respondeu? Não, não respondeu. A Marina, tipo, de zoada da Marina. Mas de novo, não sei se é, vai, não vai acreditar, né? Enquanto eu... isso, eu vou fazendo um super chat aqui que mandaram, tá? Boa noite, galera. Eu queria dividir ajuda de vocês para div... queria pedir a ajuda de vocês para divulgar a vaquinha e de Do... Ixi, calma. O ID é 2853850. Do Gui Scarfone, que infelizmente está com linfoma raro. É agressivo e precisa do dinheiro para fazer a primeira quimioterapia. Que pelo SUS não conseguimos. Se puderem, ajuda. Vaquinha. O ID é 2853 850. É isso. Voltei, voltei correndo, nem lavei a mão. <laughs> Olha aqui! Seu, pa <laughs> seu pai tá no chat. Mentira. Oi, ma... ele nem tem conta no YouTube. Estou assistindo. <laughs> aqui, ó, mandou mandar aqui é O pai dele tá no chat. Mas pelo jeito que escreveu, parece ele mesmo, né? É, escreveu super certinho. Olha aí, pode olhar. Esse susto no morro, esse susto no morro. Ele falou: "Oi, estou assistindo, filho. Cadê, cadê, cadê?" cadê, cadê? Ah, tá vendo? Elas são boas, boas atrizes. Chat eu não sou, vivo. eu já tô aqui já <laughs> Amiga, eu já não consegui disfarçar. Ah, cê... Ô, Bruna! <laughs> eu, não consigo, eu não consigo. Eu tava super procurando alguma coisa aqui, ó. Tá aqui, ó. Não, não já passou. Eu não consigo. Ai, acho... Ai Bruno, você causou. Acho... <laughs> pior, da mãe. Acho pior que esse. Eu tava. tava lembrando da tia Rosinha, né? Minha mãe, minha mãe e a tia Rosinha tão obrigadas, né? Mentira. Obrigadas, não. não... Não se falam mais e o motivo é Big Brother, vocês acreditam? Não, você tá zoando com a gente. Quem? Polêmica. A Rosinha com. Minha tia Rosinha e minha mãe eram irmãs, mas estão brigadas. Não estão Desse Big Brother ou do. Sem se falar. Quase uma torcia pro, Jade? uma torcia pro Arthur ou Pajade? Uma e, torceu pro Arthur e a outra. Mas minha tia era, era Arthur, né? Minha tia é fã clube Arthur guiar, padaria. Ela fez campanha, clube. Fe... Ela é uma padaria. Ela tem Grupo uma padaria. no Facebook, minha tia, assim, era Arthur. Quantas sua Eu... tia tem? Tem 68. Ela é solteira? Solteira. Solteira. Tá na pista. Se alguém quiser, <laughs> inclusive... Caraca, dos outros da família na pista. Vamos <laughs> tá arrumar o um Tinder familiar. Menos papai e mamãe. Papai é... e mamãe não pode. Não. Mas não. é... É e verdade aí... isso. É, uma briga. não dá Não. Fala, minha mãe é indignada com minha tia, minha tia é indignada Cê com minha jura, mãe. Você jura? Jura de pé juntinho? Juro. Por não Deus. Eu preciso se falar por isso. Sério, juro, juro, juro. Então, obrigadas. Minha mãe não, não entende minha tia, minha tia não entende minha mãe. O que, que, que o Big que Brother faz... O que, que o Big Brother faz pra vida das não, pessoas? É também é difícil, né? Eu não consigo acreditar nele. É, não, mas eu, eu juro, de verdade. obrigada. Então vamos brigadas. ligar pra tia Rosinha e falar que... Vou... Vamos ligar pra... Eu tenho medo que não ela ligar vai pra falar, Rosinha, gente. E falar que a sua mãe tá mandando uma cesta de café da manhã pra ela amanhã pra pedir desculpa. <laughs> é? E que aceitou, fala, que, fala, que fala, gosta fala, da padaria e tal. É, uma cesta de pão. <laughs> pra pedir desculpa. <laughs> tenho muito medo que a minha tia vai falar, gente. <laughs> Será que ela vai mandar pra puta que pariu? Ué, mas nunca vão saber... O povo sabe a cara dela? Não. Ah, então... Quer <laughs> dizer, sabe? Algumas pessoas já viram o Instagram dela. É só procurar no meu, no meu Instagram o nome dela que vão achar, né? Ah, entendi. Deixa de seguir ela antes, então. Tá. É verdade, é né? uma boa, boa ideia. E ela já tá, já tá cheia de seguidor lá no Instagram. Ih, então, ela, ela sabe. Diz... Então, ela conhece? sabe que ela participa dos vídeos. Ah, não, a que Rosinha. Que eu falo. A é, Rosinha. a Rosinha. Ah, mas você não divulga a roupa. Mas não. eu falei para ele parar de seguir o povo não ver. Ah. Porque vai que ela fala alguma coisa. Mas o que, que eu falo pra ela? Fala, fala, ó, oh, tia Rosinha, não conta pra minha mãe. Mas ela vai te mandar uma cesta amanhã, de, cheia de pão, para pedir desculpa para vocês voltarem a se falar. É. é? Vai, vai, vai. É porque elas estão falando para sua irmão mas elas estão brigadas, assim. Então, então, vou, então vou fala, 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 fala. Ah, eu assim? tenho medo que ela vai falar Porque ela sai falando um monte de coisa. O que ela vai falar ao vivo? E agora? <laughs> vai cair o você canal, capta? hein, gente? Vai cair a monetização do canal. Será que ela acho. tá assistindo? Não, acho que não. Acho que não. Ah, mas ela, ela viu o que você postou. Ela eu pode me... ter visto o que você postou. É, mas ela, não, ela também não usa muito Instagram, não. Já tem 68 anos. Né? A galera mais velha assim é difícil de ver Instagram. Tá, vem então. É, liga, liga, liga. liga. Posso mandar assim, ó. Posso te ligar? Tchau, vou ver se ela tá. atende. Tá. <laughs> ai gente, eu fico com dó eu tenho uma, eu não consigo zoar, é que eu e o Júlio a gente tem um combinado tipo, de um não zoar não trollar Sério? o outro assim, é ah, lógico porque sempre tem aquela coisa, ai, finge que vai terminar com o Júlio. finge que não sei o que finge... finge que tá grávida, tá é, que... e com essas coisas a gente não brinca, entendeu, não um brinca, com o outro né? não. Não. finge que tá grávida gente, não brinca com isso pelo amor de Deus, já te trollaram nisso? não, não graças a Deus não, mas vai ficar muito tenso <laughs> Fala, Meu Deus Cara, você pode trollar seu pai, que você vai ter que voltar com sua ex porque ela tá grávida. Então, mas é muito pesado, você não acha? Eu fico, sei lá, eu fico com medo dele, sei lá. Ah, mas é ex já, tô brincando. É, né? né? Eu, mas é uma, é uma boa ideia, é uma boa ideia. Tem mas tem bom, um pouco que eu terminei também, três meses, né? Ué, mas é o tempo de descobrir. É o tempo? Eu não sei, é o tempo mesmo? Depois de três meses pode contar. Tipo assim, é mais seguro. Meu Deus, será? Mas eu, te, eu teria que falar com ela antes, né? Tipo, ó, vou, vou te usar pra uma pegadinha aqui e tal. É, é, é. Tadinha. Tem uma sensível, tem uma sensível. É, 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 ela tem que saber. Não, imagina. Tá, então. Mas a gente se dá bem, a gente se dá bem. Você ainda. só isso? É Eu mesmo é isso. Ainda. Meu Deus. Ainda. Não, ainda se dá bem, né, Ainda. Você porque... Pesar... fala ainda, ainda? Esse, Não, tá esse ainda gíria. foi de verdade. Assim, né? Esse ainda se dá bem, né? Porque, sei lá, vai que um dia a gente briga, né? Pode acontecer. Não, mas o ainda, você fala ainda no Rio? É raro. É porque é? eu não sou muito carioca, assim, mas quem é da gema mesmo fala. Entendi. O que, que é, é carioca da gema? É que fala essas gírias, né? Ainda. Sei, tipo... mas, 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 mas mora em outro lugar? Não, acho que não, é. Não sei. E também. por que, que você não é da gema? Não, eu sou da gema, mas eu, eu, eu não sou de muito de falar gírias. Entendi. Não sou muito de gíria, dialeto, de assim. Tipo. Ah, deve ser por causa da sua criação também. É, deve ser também por isso. Eu contato muito com meus pais ali também. É, tipo, leque, qual é leque, sei lá o que, é uma coisa que antigamente falavam muito, eu nunca falei isso, sempre falei cara, qual é cara, uhum. sempre. Ô, oh, mas o cara é muito do Rio de Janeiro e eu peguei também, eu, eu falo muito cara. O cara, cara é do Rio de Janeiro? Eu acho que é. É, achava que era nacional. Eu falo cara, véi, véi não é do Rio. Véi né? é de quem? Porque eu falo muito véi é de São Paulo, né? Véi, véi. Meu, é, alguém tá fala também, meu. meu? Meu, meu. Alguém fala? fala muito. Sempre achei que se fosse lendo urbana, assim. Não. Nunca vi ninguém falar meu, assim, de verdade. Meu, não. e mano mano. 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 Olha aqui, eu. Sabia que eu não falo? É muito doido, porque parece que vira uma chavinha quando eu tô com a minha mãe, eu mudo o jeito de falar. É, né? Até, tipo, o palavrão. É. O tu. Eu falo. Mas vocês tu. também não falam muitas gírias, né? Fala, não não eu parece. Acho... Ah, eu, eu falo. Eu tento me policiar. Mas. É, eu, tipo, mas tem muito no Rio, então. Tipo, ele é o amigo ali que tá ali, é toda hora, tipo, fala, Qual é? Tudo bem, ele? Tô mesmo? Tudo. Fala assim, tu tá em tal lugar? Ele? Tô mesmo, sei lá o quê? Tipo, essas coisas assim. Fala, calma aí, só tô perguntando, me desculpa, viu? Carioca tem um jeito meio marrento, assim, né? É, é. E isso dá para ver até no, no modo de, de. Quando eu, quando eu venho para São Paulo, a galera me aborda de uma maneira muito diferente do Rio, assim. Como que é? É como mais é educado, eu acho. Mais no... caso, assim, tipo, mais tranquilo. Lá no Rio, a galera é muito mais íntima, assim, tipo, caralho, qual é essa? Entendeu? É, mais... é, é verdade. Qual é? Já é mais... chega chegando. É, né? já chega pegando, assim. Aí... Aqui em São Paulo, é, é, acho que tem esse... Mas acho que é o sotaque também que dá um... Porque o Rio é mais é, é, é né? É. E eu... São Paulo é... E como eu sou do Rio, acho que a galera se sente mais próxima também, mais íntima, né? É, tipo, meu vizinho, velho. é. É, tá, meu irmão, tá aqui, vê tá todo dia. É, verdade. Vê é, se a, a só tia respondeu. Vamos ligar pra ela, vou, já vou ligar logo. Liga. Gente, eu tô, tô com medo. Mas gola. eu vou ter que falar do, do Big Brother com ela. É. Fa não, fala que a sua, tia, que a ah, sua mãe vai mandar. Ah, explicar o que é carioca da gema é qualquer pessoa nascida e criada na cidade do Rio. Mas, na verdade, a expressão da gema se refere ao fato do indivíduo ter, é, ser filho de pais cariocas. Ser carioca antes de nascer. Não? Ah, entendi. Seus pais são cariocas? Minha mãe é portuguesa. Meu pai ele nasceu aqui mesmo. Sua mãe nasceu em Portugal? É. Então não é da gema? Então não sou da gema. Putz, não é. Sinto lhe dizer. Isso é o que o Google, alguém mandou do Google, certo? Né? Caramba. Ah, é. Fala pra tia Rosinha que você encontrou o Arthur. Te encontrou o Arthur? É. Você conheceu o Arthur. E fala o quê? Não fala sei. meu. Ela vai falar, e aí? Nem olhou na minha cara. Fala cuzão. Imagina... <risos> <risos> Amiga. <risos> Que dá merda, você isso. É troll, hein, gente Eu falo com a Maíra E com o Arthur, tá tudo certo Falo, gente, é? foi trollagem Não, mas aí vai que ela acaba com ele, né Eu sabia <laughs> Me falaram isso mesmo, imagina Quer que eu ligue e fale isso? Não, não, eu acho que vão ver da sua mãe vou, Acho que é melhor, calma aí Ai, ah, se falar que o Arthur vai mandar uma cesta De café da manhã pra ela amanhã Porque você falou que ela era fã tá. Dele Boa. Fala, meu, encontrei o Arthur Aguiar aqui fazer um podcast aqui no Rio, no, em São Fora Paulo. Fora é que minha tia sabe que eu faço muito trabalho com meu pai, então é capaz dela suspeitar que eu tô Ai, sacanagem verdade. com ela. Tá, mas... não, mas é, uma, mas é uma coisa legal. Fala, meu, você não sabe. E ele, e ele vai te mandar, tipo, não é nada demais, ele vai te mandar uma cesta amanhã, de café da manhã, por conta da padaria e tá? tal, ele vai te mandar uma cesta pra agradecer. Um vídeo cantando. O Cari. Vou ligar pra ela aqui. Vou fazer assistir também. Cuidado o número pra mim. De receber este tipo hum. de chamada... Não pagou a tô conta. Tô sem crédito, tô, tô sem conta. crédito. <laughs> Cortou. Pô, Você colocou 021? É porque eu que não botei 21. Não botou 021. Ah, eu tô com vontade de assistir. Quer ir lá? Quer ir vai lá, lá, vai. Não, lá. não, vai. Vamos ver. Botou e... o 0. Zero... E... Cuidado o número, Pra não vazar aí na câmera. Ó. Põe no microfone aqui. Deixa eu posso microfone. Ah, sim, tá agora. Oi, tia. Oi, amore. Tudo bem? Tudo bem. Tô, dig... eu tô. tô bem. Tô te ligando porque tu não vai acreditar que eu acabei de encontrar aqui. Quem? Eu tô em São Paulo. Ah, tô em São Paulo? Aham. Uhum. Encontrei o Arthur, a guiar. Jura? Uhum. Ai, a minha delícia. <laughs> que eu encontrei com ele e eu falei pra ele, pô, minha tia tua fama, né? Puxava mutirão pra caraca pra você lá, sei lá o quê. E ele falou. Me dá o quê? aí falou pô agrade... aí tipo ele, ele assistia meus vídeos né aí falou pô agradece a ela e tal depois tu, tu manda o endereço dela para mandar uma cesta de café da manhã para ela Opa! Eu... Dá logo essa porra, hein, <laughs> aí eu falei não juro mas ju aí ele falou assim pô vou, vou mandar uma cesta de café da manhã para ela Aí eu falei pô minha tia era ferrenha ficava em grupo de, de, de Facebook Facebook dia inteiro voltando para você ficar aí eu, aí falou pô obrigado e tal até a Maíra tava também perto Aí eu falei com ele, eu falei, pô, vou ligar pro tia Rosa pra contar pra ela, né? Ó, oh, tô te falando, meu filho. E ele é humildão. Tem que valer, tem que valer a pena, né? Fiquei duas, duas noites sem dormir, hein? Tu ficou duas noites sem dormir. Eu falei pra ele, isso falei, na final minha tia nem dormia votando tu. <laughs> ah, agora, agora eu vou esperar minha sexta do café até amanhã. Falei, falei até pra ela, pô, brigou. Se não, se não o pau vai torar. Ele vai mandar, ele vai mandar amanhã. Eu até falei pra ele, ó. Minha tia brigou serinho com a minha mãe, que minha mãe... Falei a verdade, né? Minha mãe não gostava, não, não, não gostava muito do teu jogo e tal. Mas minha tia, pô, te, te dou idolatrava e tal. Aí ele, pô, obrigado. Aí falou pra, que ia te mandar um presente. Mas aí eu não sabia o endereço, foi, eu Falei, pô, vou te mandar depois. Aí eu vou te pegar o endereço contigo aí no WhatsApp. Garoto, como é que você não sabe onde a sua tia mora? Não, mas eu não sabia o número, né? Nem a rua, eu só sei o bairro. Até que eu pariu, hein? Depois tu me manda no WhatsApp. Tá, vou mas... mandar aí, porque eu vou, querendo, vou querer. Vou querendo tomar banho, <laughs> hein. Mas... E ele, ele é bonito? Ele é bonito, eu acho, mais ou menos. Mais ou menos. Ah, ele é bonito. Tinha meio ele que... é bonito. Mas ele tinha um pouquinho de CC também. Eu encontrei com ele e falei, porra... Tá mó um CCzão, mano. Mas ele é bonito. Mas ele, mas ele... Depois não é ser bonito. Ele, eu acho que ele é gente boa. Entendeu? sim. Eu acho que ele é gente boa. Quem fudeu com a vida dele foi a mulher dele, que ficou falando que ele é Olha, merda. tia! Cuidado que tá aqui perto. Eu acabei de encontrar com ele, na verdade. Mas, mas ela, ela, é, ela é gente boa também. Eu comecei com ela, ela não pareceu ser uma pessoa, não. Ah, ela parece ser boazinha, mas, mas essa forma que, que ele pegou de, de trair... Ela, ela que levou isso nas costas do cara, entendeu? Dá, é... Ah, sei lá, também mas também deu mole um pouco, né? Mas, mas vai dar tudo certo. Agora ele já tá... Ó, Brasil, o negócio é comer gente, porra. Porra. Ó, a mulher ganha perna pra tu. Se tu come o teu safado, tu não come o teu viado. Fica difícil. É verdade, gente. Ai, mas... Mas ela, mas ela, mas eles estão bem, estão bem, aí ele agradeceu pra caramba, ficou feliz tal, e tal. E ele assiste né, os, os negócios. E aí eu falei, tia Rosinha, ele falou, ele até te conhecia dos vídeos que eu sempre falo, né, tia Rosinha. Aí ele falou, porra, manda um beijo pra ela. Aí falou que vai mandar uma de café da manhã. Depois me, eu vou pegar o aí no, no WhatsApp. Ah, pega aí aqui, Minha tia falou que tava esperando porra do café. Eu vou falar. Tu tá esperando o café. Bicho ela disse que mandar que o pau vai torar. <laughs> então tá bom, tio. Um beijo, hein? Ah, Matheus, deixa eu te dar os parabéns, tô sabendo que você agora tá morando sozinho, que você. Ah. Tá lá no Matadouro. Matador! matador... <laughs> ah, sim, sim. Dá bem, né, tio? Mas depois te... ah. Pelo menos tem que dar prova, pode levar a garotinha pra atorar. É. Ah, tu tá bom, depois eu te ligo então. Tá, tu tá aí a trabalho? Sim, eu vim, vim gravar umas coisas aqui. Ai, que bom. Sucesso pra é você, meu amor. Beijo, gente, te amo, hein? Vou mandar o. Eu também te amo muito. Beijo. Ô, Cristiano. Que fofa! Pega o endereço <laughs> dela agora que a gente vai mandar. Não, gente agora vai vou, ter mandar. Que, vou ter que mandar, né? Não, não a gente manda. Cesta. Pães, manda, no, manda endereço pra gente. A gente vai mandar uma sexta uma da, da manhã. A cesta, a gente. Ai, gente. A... A... Ai, gente! Vai ser na zona do Arthur ainda, vou ter que falsificar. Manda, você manda, preso. manda. <laughs> Beijo da padaria, como vai é assim? Padaria Arthur. Não sei é, como manda, manda. Dele. Gente. Desculpa, Maíra, desculpa se você viu isso. Mas ela te ama também, tá? Ela torceu muito seu marido pra você, pra todo mundo. Tá pra família. Pra né? a família inteira, tudo, é, tudo, todo mundo junto. É, nós vai ter que mandar em nome da padaria agora. Galera da padaria, se tiver alguém de Nós aí, Cara, a gente vai mandar. tu viu o que ela falou, né? Fiquei dois dias sem, sem dormir, dormir na final. Ai, tadinha. Pra fazer campeão. Ô, gente, que fofa. Tomara que se o dia for BBB, ela tenha a me o mesmo empenho, né? Tomara. De fazer C campeão. A gente já Stars. sabe. C C Você já foi chamado? Não. Meu sonho, sabia? Seria? Porra, agora. Com a roupa do corpo, sem mala, sem nada. É assim. <laughs> Meu sonho desde criança, eu fico ensaiando no banheiro o que, que eu vou falar quando eu estiver lá. Mentira! O que, que vai falar quando eu estiver lá? Ah, vou falar várias coisas maneiras lacração, coisas. <risos> Frases. <risos> Vitimismo, <tô> zoando... <risos> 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 Vou fazer de tudo naquele programa. Vou, porra... Eu acho Mas que eu ganharia, sabia? Você trollou seu pai, né? Que... Do BBB. Sim, sim. De... Eu ganhei um kit, né? A Globo me mandou um kit pra. Mandou para alguns influenciadores quando tava começando eu o programa. Com um roupão, também? né? É, com um uhum. roupão, a casinha lá. Mas o convite mesmo, Big Brother não. Cara, eu sei já sairia, não, nunca recebi. Eu iria na hora, eu também queria ir. Pô, é uma, é uma oportunidade única assim, não tem, tem como. Mas, é. e, e o cancelamento, é. você não tem medo, não? Nenhum, nenhum. Eu você acho que sim, você tava aqui com medo. Do quê? Antes aqui tipo ao vivo, tal. Não, vai brincando assim, ah, eu, tá. eu, porque eu, eu me acho uma boa pessoa, né? Não, não acho que eu vou falar nada tão absurdo assim para para me cancelarem, né? Aham. Uh -huh. Falo besteira. Né, como, como qualquer um. Sim. Mas não tem medo, não. Eu acho que tem mais a ganhar do que perder. Porque até quem perde lá, sai ganhando. Tipo, até a galera que foi super massacrada lá, a própria Jade, né? Saiu, tipo, meio que odiada, assim. Hoje ela tá super bem. Tá fazendo, vai fazer novela. Uhum. Tá dando super bem. E é isso, né? E, e, me, e me fala, se você <coughs> se você fosse, ganhasse, sei lá, e te chamasse pra fazer novela, alguma coisa assim, você faria? Novela? Filme? Faria novela? Filme? Faria tudo. E apresentar programa. Apresentar você... programa. Ah, é. Faria qualquer coisa, qualquer coisa. Tô aí. Qualquer coisa que te chamarem. Você Na faz. televisão eu faria tudo, até ficar lá de, de árvore lá no cenário eu ficaria. <laughs> você já fez stand-up? Não. Não. Eu não curto muito stand-up, sabia? É. Eu, eu tenho muita vontade de fazer o meu, mas eu não curto assistir, não acho muito engraçado não isso. Mas se vocês fizesse um show com seu pai, cara, ia ser muito bom vocês dois. Pois é. Mas daí Gente, ia ter é bem que ser ensaiado, pensadinha. né? É, é, e aí como é que seria, né? Porque ele, eu não sei se ele toparia também dele chegar e subir um palco. <laughs> acho que pra ele seria muito louco isso. Aos 65 anos, e num palco, assim. Cara, mas isso é tão legal. Imagina vocês rodando no Brasil, fazendo um show. Ia ser muito já legal. Já imaginou? Que já. top. Eu já imaginei isso, mas acho muito difícil. Porque ele... Por, Por isso que eu falo, é possível ele estar tá atuando. Porque se ele fosse atuar, não... não sei se seria a mesma coisa, sabe? Aham. Uhum. Essa reação genuína que ele tem, assim, de, ah, de. Não, e dá pra ver quando eu tava falando que ele é classudo, assim, ele não fala, tipo, palavrão, né? Não ele fala, Ele não né? fala. É, tipo, não fala. Também então, dá... não fala, né? Só quando ele tá muito muito, explod... muito assim, é, às vezes tomado pelo OS mais... só com. Porra. Uhum. É. <risos> <risos> Mas ele não, não fala muito, assim. É. Então, dá não pra... é dele. E ele nunca me bateu na vida, assim. Por isso que eu respeito bastante ele, né? Tirando as brincadeiras. No dia a dia eu tenho muito respeito por ele, porque ele nunca me bateu, nem minha mãe. Sempre Graça no diálogo, mesmo. sempre no. Não sei. O que, que você acha sobre isso sobre bater e pra educar? Você acha tranquilo ou não? Não, isso é crime. É crime? Bater em criança é crime. Eu não sabia, não. É crime. Porque tem a galera que dá uma palmadinha, né? Uma palmada pra. Meus pais nunca me bateram. Eu acho que não, isso. Eu que... sou super contra, super. Nunca. Nem gritar com a Bill, eu grito. É, é, né? Não. E aí, é, muito, eu acho um que é aí que você ganhou o respeito da criança, sabe? Meu pai ganhou muito meu respeito porque com ele era só o olhar. Eu já ficava, pô, vacilei. Uhum. Tipo, ele chegava falava uma boa. Uma vez eu fugi de casa. <laughs> gente. Com 15 anos eu queria ir no shopping, meus amigos iam. <laughs> ele, não... ele, <laughs> ele fugiu de casa mas ele <laughs> no Encontrinha no shopping, tá é, ligado? molezinho molezinho <laughs> Tem um nome, Outro... né? Rolezinho, rolezinho que chama. É, todos meus amigos iam e eu, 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 eu era o único que não podia ir. Qual que era o shopping? É o shopping lá, de, de, lá do Rio, Rio Sul. Rio Sul. Ah, a gente foi lá. Ah, não, você não foi, você no hotel. Foi no Rio eu Sul. Fui. Falei, qual é, pai? Pelo amor de Deus, eu já tem 15 anos, você falou o que Qual é? Louco, ué, não, não vai, não vai, não vai. Aí, então falei, tá, ah, não... tá bom. Eu falei, então tá bom, desliguei <laughs> o telefone e fui. Eles trabalhavam fora na época, Ele devia ter uns 14 anos. E aí, cara, eu fiquei lá no shopping <laughs> e eles chegaram em casa, eu não tava lá, e me ligaram falaram. Ele nem me ligou. Ele deixou eu voltar. Quem me ligou foi meu irmão. Ele falou: Pô, cadê você, cara? Tô... Não, nossos pais estão aqui te esperando. Eu falei: Não, cara, tô na casa de um amigo aqui. Eu não vou voltar, não. Senão meu pai vai me bater. Vai, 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 vai ficar puto comigo. Eu achei que ele me bater essa vez. Aí ele, meu irmão falou: Não, cara, pode voltar. Ele não vai fazer nada. Só vai conversar com você e tal. E aí eu fiquei rolando lá na casa do meu amigo um tempão. Até tomar coragem de voltar para casa. Voltou e... com o rabo entre as pernas. É. Aí eu voltei, 10 horas da noite. O um shopping fechando. Aí cheguei em casa, achei que ia tomar um, um, uma cósmo um esporro, um grito. Ele só chegou, e aí, tudo bem? Senta aí. Aí, sentei. Ele, por que, que você fez isso? Eu falei, pô, pai, por que eu já tenho 14 anos? Todo mundo ia, cara, você fica me empreendendo. Pô, eu tenho 14. Anos. <laughs> Sabe, pai? Todo mundo ia, por que, que eu não posso ir, cara? Por que, que eu. Pô, eu nunca fiz nada de errado pra ninguém, por que, que você fica me prendendo? Essa... Aquele drama, né? Uh -huh. Porra, eu nunca fiz nada, nunca te dei trabalho. <laughs> Aí ele, pô, filho, mas se eu falei pra você não ir, por que, que você vai, cara? Pô, aí, enfim, eu não lembro muito bem como é que foi a conversa, mas uhum. ele falou super de boa. E eu falei, pô, pai, desculpa e tal. Ele, não, beleza, agora eu vou... Aí ele falou, realmente eu posso ter te proibido de, de bobeira, eu vou começar a te dar mais liberdade e tal. Entendeu, né? Porque para eu chegar nesse, nesse auge de fugir, de tipo, de ir, né, sem, sem poder, ele viu que realmente eu tava... Tava demais. Tava demais. E aí a gente conversou aí, começou a. Enfim, ele sempre foi muito na conversa, sabe? Super tranquilo, nunca, ele nunca brigou com ninguém, nunca saiu na porrada com ninguém na vida, nem ninguém lá em casa. Graças a Deus. Ele sempre fala isso, só entra violência onde de falta o diálogo, ou de falta inteligência. Então, assim, sempre lá em casa, tudo na conversa. Isso é o que me faz É isso. admirar mais ainda ele, né? Uhum. Tipo, dele ser um cara super gente boa. É por isso que eu tenho toda essa gratidão por eles, assim, pela criação que eles me deram e eu vivo eu falo isso sempre para galera que eu vivo minha vida é em prol da deles assim de fazer sim. a vida deles a melhor vida possível e tudo que eu puder fazer por eles eu vou fazer e vivo para isso trabalho para isso quero ganhar dinheiro para isso e é uma coisa que, tá. que eles fizeram por você e você vai fazer pelos seus tá filhos sim é. e é o que é eu, me eu, minha meta de, de vida de... dar a melhor vida para eles possível ai Aí que ficar emocionado quando falo isso é <laughs> <emocional>. que... <laughs> que realmente eles são Bem legais. E eu vejo essa, esse carinho que a galera tem com eles, né? Tem sim. comigo também. Eu vejo, cara, eles merecem, de verdade. Que é são... isso, né? É carinho mesmo. Isso que acho que a Tata tava querendo dizer, tipo, que é um jeito de falar com você quando pergunta do seu pai, é porque tem carinho, né? Sim, por sim. ele, pela sua mãe também. Sim. Então, é e legal. merecem todo o carinho, que são pessoas muito pô, batalhadoras, trabalhadoras, honestas. Já passaram muita, por muita sacanagem na vida e, tipo, não, nunca. Deixaram faltar nada para os filhos. E aí. Tá vendo, uma hora chega, né? É. Uma hora chega. E sempre Vai acreditaram muito em mim, apesar de eu repetir de ano duas vezes, de porra, de eu não querer nada. Sempre me apoiaram, pagaram minha faculdade. Na faculdade, né? Eu, na faculdade eu me esforcei, eu hum. era bom aluno. Mas sempre, nunca desacreditaram de mim, em nenhum momento. Sempre acreditaram muito em mim, de que eu era uma boa pessoa, de que eu ia meus objetivos. E hoje eu falo para eles: ó, oh, tá vendo, consegui. Aí eles sempre, e, eles, e eles falam, cara, você não conseguiu. Você sempre... Você, você é um bom filho. Não é porque agora você tá com dinheiro, porque você tá famoso. É porque você é do bem. Uhum. E, e faz... o e, e dá orgulho pra gente desde sempre. Muito antes de você começar a ganhar dinheiro. Ai, vou chorar. <laughs> Bonitinho. E aí, é, isso me faz muito feliz, assim. Saber que eu poderia não ter nada hoje, mas eu teria o amor deles. Uhum. Teria o carinho deles, o orgulho deles. Mesmo se eu não tivesse dado certo, né? Na, na internet e tudo mais. Você já deu certo só de ter essa família incrível que sim. você tem. Isso é. E, e se você Isso não, não tem incrível. dinheiro que pague. É, é exato. Não. Se você não, não tivesse entrado nesse mundo doido da internet, você acha que você estaria trabalhando com o quê? Com festa ainda? Eu acho que sim. Estaria já saturado. Mas eu, eu me formei em publicidade pra. Ser um publicitário, né? Uhum. Eu me imaginava elaborando campanhas e tal, fazendo Sim. marketing. E hoje eu faço isso, né? Mas eu elaboro minhas maneira. próprias campanhas. É. Então, eu tô, assim, vivendo realmente um sonho, assim. Tipo, caraca, eu vivo de comédia, que eu sempre fiz na sala de aula <laughs> meus amigos. E faço minhas publicidades, né? Minhas campanhas próprias, de, com marcas e tudo mais. Uhum. Então, eu tô, tô no momento muito mais feliz da minha vida, porque eu tô vendo tudo que eu sempre sonhei e conseguindo ajudar meus pais em casa. E tem alguma coisa que você sonha que ainda você não realizou? Eu, eu tenho um sonhos de levar meus pais pela Europa, mas que eu vou realizar agora, mês que vem. Jura? É. Pra Ele onde? Pra Portugal, que é o país que minha mãe nasceu. queria voltar. Meu pai nunca foi pra Europa. E aí a gente vai mês que vem pra Europa lá e. Passear, conhecer. Você já falou isso pra ele? Ele já sabe tudo? Da já. passagem? Ele, ele sabe que eu quero levar, mas eles não sabem quando ainda. Ah. Aí, dia 26 é aniversário dele. Eu vou uhum. comprar as passagens e vou falar, ó, comprei pra gente ir. 26 de junho? De maio, agora. agora. Ah, agora? É. Caraca, agora. um dia depois o Júlio faz dia 25. Aí, isso é... Quarta-feira que vem, então. É. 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 Aí, ia é. ser uma surpresa, né? Mas... Ah, mas ele não ah. sabe, uai. É, mas não sei se minha mãe pode estar vendo, mas... Eu vou levar a família pra Europa. Pra, pra Seu irmão continuar. também? Meu irmão também. Meu irmão também. Que, que demais. demais. Mas meu irmão trabalha, tem o dinheiro dele também, ganha bem também. Ele uhum. vai. Aí ele vai, ele vai, mas. Vai ele... ajudando a pagar. É. Tá. Que legal! Então vai ser o, o, a viagem da família. Sim. Calma, mas vai ser. Vai ser semana que vem que você vai ou não? Vai ser em junho? Em junho. 20 de junho. Uai, talvez a gente vai estar lá, não vai? Olha, vai... Tata, eu não sei, mas. Você <laughs> não sabe, amigos, a gente tem que decidir. Tem que decidir, a gente precisa conversar. Porque vai ter o um Rock in Rio Lisboa, né? É, Eita. é esse mesmo que ele falou que queria levar a gente para Rock in Rio Lisboa. E aí eu, eu vou aproveitar esse Rock in Rio para ir. Nossa, a passagem deve estar super barata. Ah, é, deve estar bem baratinha. Então acho que a gente, a gente vai no próximo. <laughs> Nossa, bem É, Tá um pouquinho. Tá um pouquinho, ah. cara, mas é... Eu queria aproveitar esse Rock in Rio, sei lá. Eu acho que eles não vão querer ir, meus pais, né? E você conseguiu o ingresso pro Rock in Rio lá? Não, ainda não. Mas vou conseguir. Nem que eu pule a grade lá, vou conseguir. Quem que vai ter? A Anitta? Vai ter a Anitta? No Rock in Rio Lisboa? Alguém sabe o que vai Tem, ter? Não sei. O que você que quer mais? Da None! Aquele, aquele, <laughs> Onde você vai, Bala? Ah, tá. Onde você vai comer? vai comer? Vai pedir uma comida? <laughs> Me manda mensagem com a coisa. O... Ele é o filho dele. Não, Maravilha. e eu onde você vai, bala? Como se ele me desse satisfação? Ele é o marido dela, <laughs> meu marido. É seu marido? É. Ah, que legal. O... É seu filho não, né? É. É seu filho? Caramba! Você tem quantos anos? 29. Ah, ele, é, ele tem como? 12? 14. 14? 14. <laughs> ah, tá brincando. vai <laughs> falar não é possível. Caraca, Gabi, vocês que <laughs> isso? Tô sendo, muito... <laughs> tô sendo muito trollado aqui hoje foi um garoto grandão que tava aqui. Eu falei, não é possível. Ele tem 19. <laughs> eu com 10. Então, 29, eu falei, pô, se ele tiver 12, já. já... Se ele e tiver você, 12. Tá bacana. <laughs> Legal. Começou cedo. Né? Ai, Caralho. gente. Caralho. Mas não é teu Ai. marido, então. Não, Mas... ele é, ele é meu marido, você ah, tá. não é meu filho. Ah, tá, pô. É que veio um pequenininho aqui também, gente, pra quem não tá entendendo. Que é o filho <laughs> do, do meu marido. Hum. Que não é dele de verdade. Como a assim? Bruna! Não, Como assim. <laughs> é, ele é doutor de zoeira. Ah, tá. Quem que é esse menininho? Joga. Meu, ele joga um, um, uma fute fut mesa? Mesinha? Fute Como ninguém, é esse mesmo? menino. é. Quantos anos ele tem? Acho que 11. É um dos melhores que eu já vi na vida. Bizarro. Caramba. E aí, meu marido joga também, treina nessa academia que tem a fute mesa, né? E, e agora vão... ele tá tendo aula com esse menino de 11 anos. Tá, e ele tá fazendo uma duplinha assim. Tá, tá bizarro. Tá, hum. tá aqui, é sério, tá. agora é sério, né? Não, agora... agora é sério. Ah, tá. Mentira! <laughs> sério. É Amiga, sério. é sério é ou não é? É sério, é sério. Do de mesmo de é verdade, tudo, né? é de tudo. Mas não é filho dele, então. Não, não. Ah, é tá. filho tipo, ah, adotei. Zoando, hum. assim. Olha sério. aqui, em... em Portugal você vai pra Algarve? Eu nunca. Eu não sei nada da Europa. Nunca Ai, tá, fui, tá, tá não, passa não, dicas. Nem, nem. Você já foi lá? Já. Eu não sei nada. Não sei nada que. Não sei Olha nem... aqui, você tem que ir em Algarve. É em Portugal? Que, é, vou te mostrar a foto de lá. Só que a água é gelada, que você não vai conseguir enfiar o dedo. Cara, é, é tipo, bizarro de gelada, Eu nunca vi. Eu acho que é perto da. É perto da Espanha? Não, não, não sei, peraí. Olha aí. Você já tem onde ficar lá? Não, ainda não. Olha, eu fui nesse lugar. Aí você vai de barco. Caramba, bonito. Você vê? Tem que ir com a, com a maré baixa, porque a água é muito gelada, senão você não. Olha, amiga. O Gê, tirou que lindo. Uma, O Júlio tirou uma foto do Jean nesse lugar. Quer ver? Peraí, imagens. A gente pode falar Olha com Olha isso, o Jean é muito se... bonito. Bonito mesmo. É Aquela lindo. casa lá, ele não, não dá pra fazer parceria. Ah, é eu tô é. doido pra fazer a viagem internacional, cara, mas eu só conheço duro, né? Meus amigos estão duro. Que nem eu era, né? Agora eu tô melhorzinho um pouco. Eu falei, caraca, eu não tenho com quem viajar. Agora eu tô solteiro também. Ah, leva eu... sua família, Então, aí, é, vou fazer isso, vou levar minha família. Uhum. Mas meus pais, eles são fogo, cara. Porque realmente, a passagem tá cara. Por causa do Rock Rio. Aí, pô, eles vão. Se eles souberem que eu, que eu vou comprar. Você vai gastar? Que eu vou gastar, eles vão encher o saco. Falar, pô, Matheus, faz isso não, sabe o que? Que, que? Você de... ganhou? É, vai ser o jeito. Hum. Mas aí. Mas seria legal falar que eu dei de presente também, né? Queria ter essa. Ah, é... essa, né? ah, ah mas espera que... <laughs> que você deu, eles não precisam saber quanto foi, ué. É, verdade. Mas eles vão pesquisar. Eles são mão eles um de vaca pra caramba. <risos> <risos> é porque eles, eles já tiveram períodos muito difíceis, né? Uhum. Então, quem já passou por isso sabe o, o valor do dinheiro, né? Ah, sim, com certeza. Então, tipo, eles, eles são muito econômicos, com tudo. Se eu comprar um. Tanto é gosto de bicicleta, né? Você vê. Ele pegou a bicicleta do lixo <laughs> e leva pra casa. E meu pai é... não se desfaz de nada. Tudo ele reaproveita. Pega coisa do lixo, traz e transforma. Ele é super econômico com tudo. Uhum. para ele se desfazer do carro antigo foi um parto. Ah, assim. é? ele vendeu? É, ele vendeu, mas hum. foi difícil. Foi uma conversa longa, assim, do meu irmão, eu, meu irmão, meu pai, pai, você tem que vender esse carro. Cara, por favor. Ele se apega ah. às coisas e fica com pena. É... Eu imagino. Ah, é porque é, provavelmente imagino. ele não teve muitas coisas, então o que ele tem, ele dá muito valor. Sim, né? é. Exato. E, e esse novo carro ele deve cuidar tipo, limpar todo dia. Como é que é com o novo carro? Então, ele com o novo carro ele não, ele não dá tanto valor assim por, por ser um carro novo, porque ele gosta, né? Ele não liga tanto pra, pra luxo e tal. E ele não tem saído muito. Então quem tem usado mais sou eu. Mas ele hum, é super entendi. apegado ao carro, ele Entendemos. gosta. Você hum. que escolheu o carro, né? <laughs> ele só quis um. Cru, um é, cruze. como ele não tem saído, né? Pro carro não ficar parado e ferrujando, eu uso. Você tá usando. Tem que usar. Hum, mas eu vou te passar depois o negócio de Portugal, os lugares. Eu fui nos lugares muito legais. Muito Ai! Eu tenho indicação de guia. Guia? Guia. E eles vão com você nas viagens. Ah, é lugares. Não. É Mara. Sim. Mara, é deve, sério. É. E aí eles eu... vão dirigindo, eles, eles vão, tipo, no carro deles, entendeu? Eu, eu nunca gostei muito de guia, sabia? Eu fico meio, sei lá, mas tem alguém aqui comigo. Ah, uh ah, -uh, mas, mas é, é legal, de... é tipo, ó, vou, tipo o pastelzinho de Belém, né? Uh -huh. Aí tem um pastel de Belém mesmo, que é o tradicional de Belém. No Sim. Caso. Mas Entende tem um onde? lugar lá... Me hum? vende onde Em Belém. <risos> <risos> Enfim. Gostei, gostei. Mas assim, disso. tem, um, tem um, um lugar que chama Manté... Manteigaria, manteigaria, uma coisa assim, que eu achei o pastelzinho de Belém melhor lá do que no o pastel de Belém mesmo. É mesmo? É, sério. Aí eu vou te e passar quem o quem te lugar. levou foi o guia, ou não? Quem, é, e o nosso amigo também que morava lá, contou todas, deu todas as é. coisas. Os pontos. Você tem que ir numa loja que chama, gente, como que pronuncia, não sei, a Primark? Como é que fala? A Primark. Primark. Primark, Primark. é assim que fala? Véi. As coisas tipo assim, um euro, tudo um euro. As roupas, dois, euro. E, dois euros. Tudo tudo assim, é muito barato. Tudo seis reais. Já pensa assim, né? Tudo seis, sete reais. Não, que conversa <laughs> se diverte. É verdade. É sério, eu vou te passar. Eu vou te passar uma licença Você quer? Sim, sim. Tá bom. É, porque vai que a pessoa não quer, né? É, não, não. É super interessante. <laughs> é bom ter. Tá, porque eu, eu não sei nada, assim, eu não tenho guia, não tenho... Vou pegar a passagem e vamos. Lá a gente vê. Tá. <laughs> vou te passar dá, uma dá, coisa. Mas é bom. Eu nunca gostei de guia porque guia é muito. Você tá meio... Eu me sinto meio preso ao guia, né? Tipo, a gente vai fazer o que ele quiser. Ah, não, mas um... esse guia a gente fala. Gente, ele falava assim, ó, tem esses lugares aqui, o que, que vocês querem fazer? Ah, aí tá. ele levava a gente. Ah, tem, a gente, a gente falou, ele ia falar. Aí ia explicando as coisas. Não muito, ele só dava um geral, tipo, ó, aqui é isso, isso e isso, pra vocês saberem onde vocês estão. E aí a gente entendia a história e ficava lá de boa. Ele ficava de boa, assim, virou amigo, sabe? E deve ser muito, deve ter muita história lá, né? Muito. Você já história. foi também na Europa? Não. não. Não, pra Europa já, mas pra Portugal não. Ah. É muito legal. Vai estar um calor. É, em junho? É. <laughs> que bom, né? Porque aqui tá frio, né? Vamos uhum. que a gente curte um calor lá. É verdade. Do tutu, do Olha isso, velho. Muito bonito o Algarve. Bonito mesmo. De carro, acho que é umas duas horas e pouco três horas de ah, Lisboa. Nossa. Bruni mandou assim: Das trollagens que você já fez com seu pai, qual a sua favorita? Manda beijo. Eu e meu chefe adoramos você e sua família. Ah, obrigado. O que eu mais gostei foi da escola de samba que foi o que eu mais. Arquitetei tudo. Gente, Robidão, falaram pra trollar seu pai, falaram que. Você vai levar eles pra Ucrânia. Pra Ucrânia. Corre. Mano, olha isso. Véi, estão que... pegando pesado, uma guerra. Você tá tem que ver lá. as coisas que eu recebo, Imagina. cara. Cara, coisa. Faz isso, faz aqui. Aluga um avião e vai pilotando, tipo, Meu fala Deus. se eu é um sou piloto. Gente, é só absurdo, é só absurdo. Ô, Você absurdo. que mandou. Gente, vocês têm ideia é uma guerra? Tudo bom, amor? Uma guerra tá acontecendo na Ucrânia. É. Exato. Não se brinca com isso. Tá. Nem ri, nem qual que você, Vai. qual foi a sua favorita? A favorita foi essa do da escola de samba porque foi toda uma arquitetura assim, eu tive que ir atrás de uma escola de samba. Dá uma de... ideia. Não sei também. Da cabecinha. Tava chegando o carnaval, eu falei pô, imagina se eu fizesse um bloco aqui, botasse na escola de samba dentro de casa com uma passista, um... cara, foi muito maneiro, foi muito maneiro. Hum. Então, essa é eu tô, eu tô sai daqui. Eu tô com medo de, de ficar que nem o, o Pichote lá no programa do Encontro, que <laughs> sai igual catarrão. Não, não. Vai lá suar. Vai tô, suar, Vou lá suar um minuto, Vai, um minuto. Vai lá. O microfone pode ficar. Tô ah. ah. brincando. Cara, eu não vou fazer xixi ainda. Quer ir? Tá ah. é de boa? Hum. Será que eu vou? Ele volta, eu vou então. É. Não, de boa, eu, eu, espero. eu espero. Seguro. Desculpa, gente é. A sua? É a Rinite, é. Rinite, é, que, esse é tá suja, tá... <laughs> depois, depois de um segundo eu pensei, ela deve é estar brincando. Tá, você respondeu, né? Qual que é a próxima? Cadê? Ah, dá Mas a do Calvo de... também, eu, eu tenho muito orgulho dela. Porque eu falei, cara, eu mexi no meu corpo pra fazer uma trollagem. Meu <laughs> tenho... Deus do céu. Eu tirei meu cabelo, que eu gosto tanto pra fazer uma trollagem. Então, E, foi, e, e rendeu bem, assim. A galera sim, gostou. Sim, sim. E a da bicicleta também é bem especial para mim, porque foi a primeira trollagem que eu fiz sem ser erro de português. eu fazia só erro de português, erro de português. A ah, de vender a bicicleta? É. Uhum. Aí eu falei, ah, vou, quero ver, vou sair desse, desse nicho aqui e vou pra outra coisa. E aí foi quando eu fiz a do, de vender a bicicleta e comecei a fazer várias outras coisas diferentes e me abriu portas foi assim. Ainda, uhum. Gente, do churrasco online também é muito bom, velho. <laughs> e ele fica indignado. Eu tô te batendo? Não, não. Eu pensei que eu tava. Uh, a Júlia mandou. Com a fama vem também um lado ruim, que é o hate. Você já recebeu muitos comentários desagradáveis? Como você tem lidado com isso? Cara, sim. Muitos comentários. É, isso é uma coisa que a internet me ensinou muito também. É, tipo... Tem uns haters, né? Tem... Todo mundo vai ter hater por aquele cara que te acha forçado, aquele cara que te acha. Pô, não tem menor graça, bagulho forçado, armado, né? Tem essa galera que fala isso. Uhum mas eu tipo eu tento hoje aí, depois que eu comecei a fazer vídeo eu entrei é psicólogo hoje uhum. eu faço terapia né tento lidar bem com isso e ver que cara eu, eu não faço mal pra ninguém sabe eu tô só fazendo meu conteúdo com meu pai dentro de casa tipo não sei como isso pode incomodar alguém de alguma forma então se alguém tá incomodado com isso é mais problema da pessoa do que meu ah, sim. hoje eu tento enxergar essa forma de não ficar tipo remoendo e tal porque não vou agradar todo mundo né uhum. não tem como não é todo mundo que vai gostar dos vídeos, eu entendo. Mas já me fez muito mal, né? Tipo, principalmente mentiras de pessoas que, tipo... tipo Não, eu sei que é armado porque eu conheço, sei lá quem que me falou. Uhum. Tipo, o pessoal inventa umas coisas, assim, bizarras. Uhum. Isso me incomoda mais do que o hater. As, as, as fake news, né? É, as mentiras. Mas hoje eu já tento lidar de uma melhor forma, assim. Já tento deixar... Tanto não me importar tanto e seguir fazendo o meu. Mas isso é uma coisa interessante também, porque. Eu era muito assim também, de dar hater nas pessoas antes de, de fazer vídeo. De tipo, de... eu era esse cara que dava hater nas pessoas às vezes. Mas você ela comentar? Não hater, não, não, não hater assim, mas. Eu criticava alguns, alguns trabalhos de algumas pessoas. E aí, quando, eu, quando foi comigo, eu falei, cara, nunca mais eu vou criticar o trabalho de ninguém, porque eu sei como é, é chato e dói. Uhum. Então isso é uma coisa que a internet me ensinou também. É nunca criticar o trabalho de ninguém. Nunca falar mal de ninguém. Porque machuca. <laughs> é chato. E isso, essas pessoas que estão criticando hoje em um dia... Quando elas... É uma coisa até... Tipo, de, de, de... Quando você vai pra, pra internet falar mal de alguém... É uma mágoa que você tem. Mais sua do que da pessoa. É. Então, assim... eu Hoje eu já me vi nesse lugar de, tipo, de criticar as pessoas. De, de criticar o trabalho das pessoas... Então, por isso eu entendo. É mais sobre, a, sobre o que a pessoa tá sentindo ali na, por ela do que de mim. Então, hoje eu não, não critico ninguém. Não, não falo trabalho de ninguém, porque eu estou muito bem comigo mesmo. Então, isso não me afeta mais também. Uhum. Se alguém. Alguma crítica, alguma coisa. Mas você ainda é leio. Sua... Leio. Leio porque não tem como, né? Às vezes a gente acaba batendo o olho é ali machoso, e vê. Fica... Mas não fica tipo, ah, lê essa mensagem e capaz de mudar seu dia, tipo, pra mal, assim, pra ficar. Cara, já Ruim. mudou. Já? não vou mentir, não. Três dias atrás mudou. Três dias atrás, eu vi um comentário de uma pessoa que ela fez no post falando que me viu, não sei aonde, e eu tava me esquivando das pessoas. e Porque era mentira isso. Então isso me, me deixa agoniado. Tipo, a pessoa mentiu e vão ter pessoas que vão acreditar nisso. Porque assim, eu sou um cara que. Eu não ando com segurança. Eu não, não fico em camarote privado, eu não, eu não tenho exigência, tipo, não, salvou se tiver um, um camarote reservado para mim. Eu vou os lugares, eu fico na pista. E é muita gente vindo falar comigo eu atendo todo mundo. Eu sei que, tipo, quando eu saio não é mais para curtir, é mais pra me conectar com a galera, falar uhum. com a galera, tirar foto, vídeo. Eu já vou preparado para isso. E aí essa pessoa falou uma verdade, eu tava me esquivando das pessoas e tal. E aí isso me, me deixou. Oh, Mas assim. Eu também entendo esses famosos hoje, né? Que optam por ficar em áreas reservadas em não se expor tanto. Porque realmente é difícil. Realmente a galera se acha muito íntima, quer te pegar, quer te, quer te puxar para algum lugar. Quer falar, não, vem aqui, grava um vídeo aí, tipo. E, e, e acontece muito. Eu sou de ficar na pista com, com, com a galera. Uhum. E aí uma vez chegou. Uma vez eu fiquei bem, bem triste até, porque foi a primeira vez que eu tive que dar limites para uma pessoa. Até então eu sempre fiz a vontade de todo mundo. Agora tu chegou em mim, eu tava numa festa assim curtindo. Agora tu chegou e falou assim: pô, hoje é meu aniversário, tem como tu botar meu chapéu e meu óculos, que eu tô agora? e fazer uma dancinha, pra eu gravar aqui eu falei, tá bom aí peguei chapéu, botei o óculos e dancei e ela me gravando, eu sozinho dançando que nem um maluco, ela nem veio comigo eu fiquei dançando sozinho aí ela filmando assim, ela falou assim não, não, não esse passinho que eu quero não, eu quero o outro aí eu falei aí eu já fiquei meio assim, né, porra, que abuso <laughs> eu tô, aqui no, tô aqui me divertindo ela me para, pede uma dancinha, eu faço ela quer outro passinho e ainda fala de uma maneira super grossa aí eu fiz aí eu perguntei, qual que você quer? Aí ela, quero outro. Aí eu fiz outro sim, que eu, que, eu, que eu tô acostumado a fazer na internet, né? Aí ela falou assim de novo: Não, não é esse que eu quero, cara. Não é esse assim que eu quero. Aí eu também não tenho sangue de barata, né? Eu falei, ah, então... aí eu falei, pô, então desculpa, né? Depois não, mas tomar eu... no seu... <laughs> falei, pô, então desculpa, depois eu faço, depois eu faço que eu vou, vou ali rapidinho. Ué, mas é o quê? Ela queria te trollar isso? Não, ela queria realmente que eu fizesse algum. Tu sei o que ela queria que eu fizesse. Eu achei que era trollagem, achei que ela tava te zoando. Mas tem gente que toda hora chega, tipo, tô, na, tô num lugar, a pessoa fala, dança aí que eu vou filmar. Tipo, aí eu fico meio. É, foda. É eu foda. Falo, né? não. <laughs> mas eu fico com medo de... Medo não, eu fico com pena de falar, não, assim, não, sabe? Não, eu sei, tadinho, tô zoando. Aí eu, tá. aí eu falo, aí eu danço e tal, aí a pessoa. Ah, valeu, tipo, e normalmente as pessoas me acham até tímido quando me vê pessoalmente. É, mas você é um pouco. É. Você achou? Eu achei. Pois é, eu, eu me acho mais ou menos tímido. Pois é. <laughs> não, mas é porque. É que na, na internet, claro que a gente vai dar o nosso melhor ali, né? Uhum. Mas eu não sou o tempo todo dançando, não tô o tempo todo. Que nem eu tô nos stories, né? Eu tenho minha vida normal também, tipo, não sou o maluco que ficou. Chego no lugar dançando, gritando. Eu sou sim, normal. Sim. Ah, mas... E as pessoas têm a impressão do Matheus dos stories, né? Que tá sempre animado. E não é sempre que eu tô animado assim. Claro, você Ai. vai estar tá, quando você está animado você posta, quando você não tá, você não posta. É, né? exatamente. Lógico. Uai, mas acho que é só você falar, ah, desculpa, agora não vai dar e tá. tal. Eu acho é. que depende do jeito que a gente. Tudo a gente pode fala. ser falado, depende do jeito. Então Sim. não tem problema nenhum, tipo você não é obrigado só porque você tem seguidores que você é obrigado a fazer tudo que a pessoa manda. Claro que não, tem muitas, tem muita gente legal. Nossa, eu sou muito grato. Todo mundo que eu encontro eu trato muito bem, nunca tratei ninguém mal. Mas tem muita gente sem noção. Sim, tem muita gente sem noção, muita mesmo. Então, assim, <laughs> você não é obrigado a aguentar, assim como se você chegasse para essa mesma pessoa e falasse: dança aí, não, não é essa, eu quero outra. A pessoa dá um tapa na sua cara e você é andando, entendeu? Sim. Você ainda foi educado, tentou. Sim, é. Então É que eu tem... fico, tipo, é uma pressão grande porque eu não queria quebrar a expectativa dessa pessoa, né? Porque essa pessoa tá esperando o Matheus. Do in, mais mas agora dura, eu vou dar uma de psicóloga, porque eu já falei isso com a minha psicóloga, ela falou assim: mas você não tem como controlar a expectativa do outro. Se a pessoa. Ele falou isso. Se a pessoa é, gerou essa expectativa, é totalmente um problema dela. É você exatamente pode... isso que o meu psicólogo falou também. É, a minha falou isso pra mim. E aí, aí eu fiquei eu... assim, ó. É isso aí. A <laughs> minha falou outra coisa. Zero. <risos> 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 mas é, né? Porque realmente as pessoas queriam expectativa, né? E eu uhum. não queria. Pô, desfazer essa expectativa da pessoa. Até porque eu sou animado, eu sou de brincar que nem eu brinco nos stories, mas não o tempo todo. Às vezes eu tô no aeroporto, eu não quero dançar no aeroporto. Claro. Eu tô no, tô é. no mercado, eu não quero fazer uma dancinha no mercado. Uhum. Então, assim, é, é meio... Tô aprendendo a lidar com isso, né? Tô aprendendo a dar meus limites também, de chegar e falar, pô, agora não é o momento, tal. Ah, mas só falar, ah, tem vergonha aqui, outro dia a gente faz. Eu então, é, mais, é, as pessoas né? falam... Tímido, mano, arrogante. É, <laughs> tem sempre esse lado, né? Que é. parece que leva pro outro lado, outro caminho. Não, entendeu? amiga, mas ó, se uma pessoa chega pra mim e uhum. fala, grava aqui, ai, desculpa, é que aqui realmente eu tenho vergonha, eu prefiro não gravar. Nossa, que arrogante, não, gente. Amiga, eu falei, ai, não desculpa, não. tipo assim, vê, você falou ah, você aqui, é nojenta. que nojenta, aqui, eu não tô nojenta. Mas <laughs> aí também é um problema do, da pessoa, pois entendeu? Porque é, eu sei é. que eu não fui. Então, é, tá certo. Exatamente. Não, não tem o que você fazer. Tem uma Exatamente. pergunta aqui, ó, do Twitter. Bruna, o que mais te... Não para mim, tá? A Bruna que mandou. O que mais te surpreendeu positivamente e negativamente nesse mundo de influencers? Nossa, eu já vi uns comentários seus no Instagram de fofoca falando de jeito que se acha, de umas coisas assim, não tem? É. <laughs> Co <laughs> Como é que era? Como é que era? Que eu, eu acho que eu curti. Tem... Tipo assim, tem a galera que é muito fechada, né, em grupos. Essa galera dos uhum. famosos, assim, né? E dá para ver aqui, por exemplo, eu tô, sempre que eu saio, eu vou levar um amigo de colégio, né, que tipo aqui, eu tô esse amigo aqui que estudou comigo, não é famoso. E normalmente vai comigo nos eventos, né, lida com vários famosos. E você vê que o, o famoso quando me vê, ele me trata super bem, né, porque eu sou famoso também, né, no caso, tipo, me conhece e dá uma dá uma atenção super maneira para mim, tipo, super top assim. E pro meu amigo que, que não é famoso, o cara caga, assim, não dá nem oi, uhum. tipo, não dá nem valeu, simplesmente finge que não existe. Isso me, me chateia um pouco, porque se eu chegar num lugar tem uma roda, eu vou falar com todo mundo, se é famoso ou não, se eu conheço ou não, tô chegando, eu vou falar com todo mundo. Então isso rola muito, né, isso me, me deixou, isso me deixa bem triste de ver que as pessoas agem muito por interesse, né. Tipo, ah, vou falar com esse cara aqui porque esse cara é interessante, ele tem seguidor, esse aqui já não é tão interessante, não tem, não tem tanto seguidor. Então isso rola. Cara, sabe quem me fala isso direto? O Felipe, meu marido. Porque ele é totalmente off, assim, da NET, não trabalha com isso. E todo. Tipo, ele sempre tá numa rodinha e cumprimenta. Cumprimenta. Você quando a gente sai juntos, assim, numa festa e cumprimenta eu, a Tatá, o Júlio, e por ele. Passa direto. direto. Ele fala, ah, já tô acostumado. Mas, porra, falta de educação, né? Sim, falta total. De isso por acontece quê? muito. Porque ele não é ninguém ali, tipo, é, na se mídia. Tá, se tá junto, tem que. Pois é. Pois é. E aí uma pessoa que me surpreendeu muito, que, tipo assim, uma pessoa que sofre muito hate, até desmerecidamente, que não merece esse hate que ele recebe. Que, cara, eu levo, sempre vou com um amigo diferente, né? E essa pessoa me vê, me abraça, fala, Mateus, e ela faz a mesma festa que faz pra mim faz pro meu amigo que ela nem conhece também, que também não é famoso, Abraça a pessoa, fala, oi, tudo bem? Quem? A Rafa Kaliman. Ela é demais. Ela é uma. Super amor. gente boa, cara. Ela é assim. Tu vê que ela é simpática mesmo, sabe? Não é essa pessoa que é simpática. Com, com quem ela acha que é importante. Ela se passa com todo mundo. Ela vê, me vê, fala comigo da mesma maneira que fala com meu amigo que também não é famoso, que não é famoso. Então assim, aí que você vê quando a pessoa é realmente legal, né? Quando ela trata todo mundo ali bem. E ela, eu vejo, eu fico muito triste quando eu vejo hate nela assim no Twitter, nas coisas que ela faz. Que ela não merece, sabe? Eu ela não... também, eu também. Eu super defendo. Eu acho ela muito. E jogam, né? Gente, muito boa. hate em cima Sim. dela, gente. E ela Pelo não fez nada de pra Deus. ninguém, tipo, não, não, não. Mas eu acho que isso também é muito das pessoas, porque incomoda, entendeu? A, a vida dela, onde ela chegou, o que ela faz, Sim. o dinheiro que ela ganha. E Sim. as pessoas, infelizmente, existem inveja, gente. Sim, existe. E é todo um... mundo se acha mais merecedor do que aquela pessoa que tá ali, uhum. né? Porque não sabe o que passou. É. E, e olha, a gente conhece a Rafa. Há muito tempo. E, é mesmo. e a Rafa sustenta a família dela há muito tempo. Então, ela não negava nenhum trabalho. Ela era a pessoa que falava, eu vou porque eu preciso fazer. A gente falava, ah, mas o cachê tá baixo. Eu vou, eu faço. Ela era desde sempre a pessoa que ralava, que um dia tava em Goiânia, outro dia tava em Fortaleza, outro dia tava em São Paulo, outro dia tava em Minas. Cada dia fazendo um job diferente, de modelo, de um trilhão de coisas pra dar o, o sustento da família, Sim. sabe? Porque ela também ela não veio de de família rica e tal, então teve até uma vez eu falei assim nossa amiga mas ela falou que tava cansada e tal e aí eu falei amiga mas por que que você não descansa alguma coisa assim e ela tá tá não dá minha família eu preciso não é uma coisa que não é uma opção então, Sim. só que muita gente não sabe, as pessoas acham que é só glamour, que é só, né? Que ela já veio rica. <laughs> não, e só vê o que a gente posta, né? O dia que tá chorando em casa, triste, não vê. Ninguém vê. Sim, é. eu imagino como é que deve ser pra ela. Eu recebo um hater, eu já fico, caraca. E ficava, né? Hoje em uhum. dia eu fico, já me acostumei com isso. Mas eu imagino pra ela como é que deve ser, né? Tipo, ver o nome dela no top trends, assim, uma galera criticando e tal, e cara, ela não fez nada, tipo... É porque, sei lá, julgam que ela tá com o programa e ela não merece ter o um programa, só que, cara. É, é. É assim, é bem, é bem é, chato é, isso, né? É, é da, um da pouco inter... injusto, né? Na, é. essa, esse... Mas depois que eu vi a reportagem lá do Fantástico dos haters, falando, eu faço porque eu gosto de ver a pessoa. Dá mal. um negócio, um arrepio, né? Assim, Rolou essa pensar. matéria no Fantástico? A gente sente prazer. Ué, mas... a, Rafa, a Rafa participou. Acho que foi ela, A, Sonza, a Luísa é. Sonza. A Rafa Kalimon tava, não tava, gente? Ah. Tava, né? Ah. Depois. Depois você procura. E aí entrevistaram os haters. Caramba. E aí a pessoa fala. Tem tempo isso já? Ano passado, acho. Foi. E a pessoa. Tem, deve ter. E a pessoa fala, eu sinto prazer em ver. Tipo, ah, mas o que você acha que a pessoa fica mal? É, mas é isso que eu quero. Caraca. E aí você entende que realmente a pessoa que tá doente, não é você. Sim. Entendeu? Então não tem outro. A gente não pode controlar o outro, né? Exatamente. É isso que eu tô aprendendo lá no psicólogo. É, eu também. É isso que eu aprendi. Vocês fazem terapia também? Sim. Todo mundo da internet tem que fazer, né? Porque senão fica maluco, né? A verdade é tem, essa. Todo tem. mundo da, da, da vida, mundo, né? Da vida, verdade. Todo mundo, verdade. mundo tem que fazer. E é, isso você falou negativamente e positivamente. O é Desse mundo de é. internet? O que você se que surpreendeu? Eu me surpreendi com a possibilidade de, de mudar vidas, né? Tanto da minha família quanto tipo, de ajudar as pessoas. Hoje em dia eu posso ajudar muito mais do que eu poderia antes. Me surpreendeu a Rafa Kalimann. Me surpreendeu positivamente também. E a gente? Vocês também? E... Você e... Obrigada. Você vai... A gente uhum. faz o pix depois. <laughs> ah, e o okay. que... que mais te surpreendeu? Ah, tudo. Cara, a internet tudo gera é uma surpresa diferente. Tudo me surpreende, assim. O carinho da galera com meus pais, né? Tipo, de. Eu vejo, tipo. Claro que tem a galera sem noção, mas tem a galera também que, cara, que vê a gente e tem muito carinho mesmo. Uhum. Tipo, de... se sente parte da família. Muito. E isso me surpreende, tipo, cara, que maneiro, né, que essa pessoa. Tem essa identificação com a gente. Porque é realmente aqui, é realmente isso, sabe? A gente é uma família que classe média que, que vive ali, né, tem um pai estressado, tem a mãe que desbocada às vezes. E isso me surpreende de ver quanta gente, quantas pessoas se conectam, né, com ali, se identificam, é. Né? Com uma coisa, né, de uma causa assim, tipo família, relação de pai com filho. E vê, e ver a galera também replicando as trollagens com os pais, com as mães. Tem muita gente agora que tá fazendo muita pegadinha com pai e mãe no, uhum. no, no TikTok. Não sei se foi inspirado em mim ou não, mas espero que sim, né? Espero que eu tenha inspirado essas pessoas a fazerem, a se conectarem com os pais. Sim. Uhum. De uma certa então, maneira, né? É, mesmo que seja uma brincadeira ali irritando, uhum. é uma conexão, né? Exato. É. Você tá ali interagindo. É verdade. E muita gente manda também, pô, o único momento que eu, que eu tô com a minha mãe é vendo seus vídeos, rindo. Tipo, a gente ri pra um dos seus vídeos e a minha mãe juntos. Obrigado por esses momentos de risada, né, que eu dou com a minha mãe. E aí isso me deixa bem feliz, né? Tipo, certeza, conectando exatamente. famílias. É, tem esse seu lado muito positivo também, né? A gente fala é, desse, é, fala é. do lado negativo, mas tem muito o lado positivo de estar em lugares muito legais, que às vezes a gente não teria a oportunidade se a gente não trabalhasse com internet, Sim, enfim, é. né? É bem. E vocês, tem, a galera ama vocês também, Ai, né? Eu vejo, a Deus. eu vejo os comentários que vocês são super queridos também, vocês quase não tem hater, né? Ou não tem, né? Não, às vezes tem. É. Todo mundo tem, né? todo mundo tem né todo não tem como tem. mas é, a gente não agrada mas é todo mundo <laughs> é pouco é, a Sabrina perguntou qual o patrocínio dos sonhos patrocínio dos sonhos hum, caramba nunca pensei nisso é uma boa pergunta uma, uma marca que você quer muito trabalhar sei lá uma marca que eu quero muito trabalhar olha eu já trabalhei com muitas marcas legais assim que eu sempre quis Chevrolet uma mas eu nunca pensei nisso. Eu nunca pensei nisso. Uma marca dos sonhos é a beve né? Que faz várias bebidas boladas aí, tipo. E eu já, mas eu já, eu já trabalhei com eles. Então eu não sei. Ah, já sei. Uma marca de roupa. Um modelo da Calvin Klein, assim. Tipo. Modelo de cueca da Calvin Klein. Seria um sonho. o <laughs> <Calma. risos> um sonho, mano. Tipo, eu na televisão, é, eu no outdoor, assim, fazendo um modelo de cueca da Calvin Klein. A gente não já dá. pega o vídeo que você. De, de sunga. De sunga. Já manda pra eles como <laughs> referência. Ó, oh, ficaria assim. Cara, é ia assim, ser muito. Porra, é um sonho assim. Porque eu sou. Eu, eu fiquei famoso por ser é engraçado, trollagem ali, mas não por ser um galã, né? Ah, Deve então você uma... quer ser um galã? Quero ser um galã. Ah, então tá bom. Tô malhando pra isso, tô, tô fazendo harmonização facial. Tô investindo. Tá. Comprei esse cordãozinho aqui. Bonitinho, bonitinho. Tá galã? Aham. Uhum. Tá bonito. Aqui é uma linha muito tênue, né? Tá. Tipo, entre brega e legal. Não, tá, tá, deu... tá ok. Não, se tá todo de preto, deu. Aí deu a quebrada, né? Deu. Falta só um escapulário. O escapulário, mas aí dois, duas coisas, tipo, pode, um escapulário. pode. Eu fiquei na dúvida, porque eu trouxe também no escapulário, mas eu falei, pô, aí já é demais, né? Tipo, duas não, coisas. Não, pode, pode colocar, fica legal. Eu vi o Justin Bieber usando esse cordão. <laughs> eu falei, pô, deve ser legal, né, Gato? A galera tá usando. Mas, aí não, tem que colocar um brinquinho também, é uma... tipo. Um... É, eu tenho uma, uma argolinha com aqui. uma. Sabe, um. Sei lá, alguma coisa, um raiozinho pendurado, assim. Um raio, né? O largador, talvez? Não, não é o largador. É né? Mas acho que vai voltar o viu? porque tem um monte de coisa voltando. É, eu vi. Eu, tá particularmente, bom. não gosto muito de. Respeito quem gosta, mas o eu não é. gosto muito. É. Ah, se é. no septo. piercing no septo, é verdade. É. Imagina eu... o pai dele vendo ele com o Nossa, <laughs> Ah, não, não <laughs> então dá pra fazer pra essa, pai. Ir, ficar louco. Você tem, né? Piscino septo. Tenho. É. Tem no nariz. Aqui no também. Santo. Eu acho lindo. piscina aqui, cara. Eu sempre quis ter um piscina aqui na, na sobrancelha. Eu acho lindo. Minha ex Tem, né? Pincel na, na sobrancelha, acho maravilhoso. Nossa, deve doer pra caceta, né? Deve. Você não tem piercing nenhum? Eu já tive no umbigo, mas tirei. Eu fiz com 12 anos. 12 enchi... anos? É eu porque não façam eu... isso em casa. Não façam, <laughs> gente. Não, você fez não... sozinha? Não, ah, pelo tá. amor de Deus. Ai, <laughs> que susto. É, a minha irmã tem 4 anos a mais que eu. Então, ela, eu tinha 12, ela tinha 16. E aí hum. ela fez um piercing no umbigo, só que eu. Queria fazer tudo que ela fazia. Tudo, tudo, tudo abs absolutamente tudo. E aí eu enchi o saco da minha mãe dia e noite para colocar o piercing no umbigo. Gente, vocês não fazem ideia, o que foi? Eu não aguentava mais encher o saco dela. E, e dói. ela falou: Não dá é muito, não, porque, não. Não. E aí ela foi comigo, minha mãe foi comigo. Aí eu fiz, eu me achava, eu ia pro colégio, tava na sexta <laughs> série, eu ia com a blusinha <laughs> aqui, <almoçada risos> ó. Mas sei Mas Você tem o furo? Tem, amiga, não fecha. Se você quiser passar, passa. o meu fechou da orelha. O meu fechou. Mas o do umbigo não fecha. E aí, sabe o que é ruim? Porque quando engravida, o buraco fica, tipo, grande, assim. Porque ah, é? estica a pele, entendeu? Sim. Aí fica aqui em cima um buracão, tipo assim, um, um bigo um... lá embaixo. <laughs> Menos <Nem> tanto. Cara, vai <laughs> ficar um buracão. Tipo. Aí, cara, piscenarinho, eu acho que quem faz tem muita coragem, Nossa. cara. Minha, minha sobrinha tem 19 anos, tem dois. Na língua? Uhum. Nossa, é muita coragem Ai, deve fazer doer demais, isso. eu demais, eu também acho. Deve doer uhum. muito e deve, como. Eu não sei, né, como é que é ter um pícaro na, na língua, mas eu acredito que deva doer muito, assim. Não doer, mas incomodar, sabe? Nossa, eu tô arrepiada pra comer, só de pensar. Pra comer, pra fazer as coisas. Ui. Ui, também. Bom, Am... então o patrocínio dos sons é um beve. É um E Calvin Klein. E Calvin Klein, Calvin Klein. Calvin Klein. É. Amandinha, chorei muito com o vídeo que você deu o carro de presente pro seu pai. Tem mais alguma coisa que você quer conquistar para eles? Então, depois desse. Desse, dessa viagem pra Europa, né, que é um sonho também de levar eles, mas eu... Você já viajou pra fora? Já fui pros Estados Unidos uma vez. Tá. Pra, pra Disney, quando eu tinha 15 anos, a gente juntou 4 anos pra ir, pra quando eu fizesse 15 anos, uhum. a gente foi. Aí foi a família toda? Não, só eu e minha mãe. Você e é sua mãe, tá. É. Aí, depois disso, eu, eu tinha o sonho de comprar um apartamento perto dos meus pais, e esse também... Realizou. Eu, eu, é porque assim meus pais já têm um apart o apartamento deles é próprio né eles compraram lá numa negociação muito boa muitos anos atrás então não não sei mais o que, não, já por incrível que pareça parece que eu já realizei todos os meus sonhos mas eu acho que o meu sonho mesmo é ver meus pais me assistindo na televisão assim tipo atuando ou sei lá no Big Brother eles me vendo na televisão falam caraca mano moleque é bom moleque é bom <risos> <risos> demais ai que demais um... Ah, olha que mandaram uma ideia de trollada com seu pai. Faz a trollagem falando mal das meninas. Ele não vai gostar, ele não vai gostar. Fala palavras duras, K -k -k -k. Ele vai te corrigir ficar muito bravo. <laughs> é, lá é. Posso fazer. Ó, tem... Vocês vão ficar chateados, lógico, né? Sabendo que é uma trollagem. Lógico que não, a gente <laughs> não liga. O, Bre... o Breno Barão te mandou 10 conto pra vaquinha pra levar o seu Zé pra ver o Top Gun. Sou é, postei, super fã, grande abraço. Eu postei esse vídeo hoje, <laughs> 10 minutos antes de começar o podcast. Que ah, era, era eu uma... vi que você postou, não consegui assistir. Eu é. vi que tinha postado. Na verdade, era uma publi pro filme do Top Gun, que aí eu postei hoje aqui. E já tá repercutindo, né, pelo visto. Eu pelo postei visto, e começamos aqui, eu nem vi o que o pessoal tá comentando. Ah. Mas é uma publi pro, pra Paramount, né, que é a produtora. Ah. E ele, e ele é... tá aparecendo? Meu pai tá aparecendo. Ah, eu achei. Sem saber, isso que é genial, cara. Às vezes eu me acho muito genial, sabia? Tipo, as modestas partes. Eu faço uma publi com o meu pai sem ele saber. Caramba. Não... Às Exploração vezes oração eu... de paz, é. zoando, zoando. Nossa, tem é um babadão aqui. Olha, já Mas... tem 8 mil comentários. Mas, cara, é. Um preci... milhão de views. Já tem um milhão é de views? você tá de óculos? É. Caramba. Bombou. Tem mil nem 2 horas que eu postei. Bombou. Amiga, lê o último, se o pessoal Monique é saf. Gente, da onde que eu li? Monique? Da onde é le... Gente, é Verônica. <laughs> Gente. A minha não bate. <laughs> né? é. Verônica e a Safi. É perto, Monique e Verônica, é, né? parece. Talvez com o quê, o quê no final. É. E eu li o quê e veio Monique na cabeça. Não, amiga, não tem explicação. Amo três. <laughs> Matheus, aqui um superchat pra você não passar necessidade. Ah, obrigado, Monique. É Monique ou Verônica? Agora fica livre. Verônica. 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 Obrigado, Verônica. Por quê? Tem... O que é isso? É um vídeo que eu... <laughs> eu falo... Às vezes eu falo lá nos vídeos que a gente tá passando necessidade. Ah, é verdade! E meu pai... <laughs> Meu pai fica indignado, fala, Matheus. Porra, porra, por que tu faz isso, cara? Inclusive, esse vídeo de hoje, eu falei, era uma vaquinha pra levar meu pai no cinema. Pra ver Top Gun. Ele fica doente com isso. Porra, pra que isso? cara tá maluco? Você não quer? <laughs> porra, tá mentindo na internet. Ai, obrigado. Ela mandou okay. quanto aí pra ajudar na, no. 10 reais. 10 reais? Pô, já ajuda, já para comprar. ajuda o ingresso do Q1. É o, o ingresso, se pagar meia, ele é idoso, né? Então paga meia. É, é essa. Quanto pai tem? 65. Já tá no idoso. É verdade. É 5, né? né? É, é, é acima de 60, eu acho. É verdade, é 60. Aí já, já dá pra levar no cinema aí. Tá vendo? É verdade. Então deve ser uns 50 reais, né? O cinema deve... Cara, eu não sei. Tem tanto tempo que eu não vou no cinema. É. Depende, se você quer ficar naquele cinema que deita, gostosão, é mais caro. É uns seja, 70, uns, uns né? 80, 100. É? Uns 90. Ah, é, isso. é aqui é uns um 100 conto aqui em São Paulo. Por isso eu tô vendo TV pirata agora. Pirataria rolando <laughs> solta. É muito caro. Que isso? 100 reais o <laughs> <de> cinema. <laughs> É, mas naquela, tipo, poltrona. É, aquela... ah, no, tá. no, Felipe, no, Vina, é. no VIP, no VIP, no VIP. Vocês vão muito no cinema? Eu, eu tô voltando aí. Eu sempre gostei muito, porque eu gosto da, do ambiente, assim. Eu gosto da de pipoca. Da pipoca, de comprar pipoca, sentar, comer antes, sabe? É, cara, hoje em dia eu só consigo ver um filme completo sem dormir se for no cinema. Em casa eu durmo. Em casa eu também durmo. Eu também. <laughs> eu boto 10 minutos e já durmo. Eu também. Eu não sei se é porque eu tô acostumado já com o TikTok, é tudo um minuto, rápido, dois minutos. Né? Gente, tudo rápido, Gente, tá vendo isso que o Felipe Neto mandou. É, e é verdade, sabia? Hoje eu só assisto vídeo no YouTube com, no, na velocidade 2. Não, que nem e, no WhatsApp. E sabe esses vídeos do esse, ontem apareceu para mim no for you lá no TikTok, um vídeo de uma um chá revelação de dois nenéns um de um de azul outro de rosa dançando, ah, aí sim. um vai lutando com o outro, você quer é pra ganhar. Cara, eu fiquei agoniada, eu cheguei a bater o pé assim, eu, tipo, mano, vai logo, eu tive que passar <laughs> o não vídeo pro tem. final, amiga. Eu não tenho mais a, essa, essa paciência Eu de, também não tenho mais. Né? Também não tenho mais. E eu fico pensando isso, os podcasts, o que vai acontecer? Porque é grande, né? Ah, é porque mas você é acha a... que vai acabar? Não, tomara que não, pelo amor de Deus, não quero que vocês percam o emprego de vocês não. Não, mas eu acho que é diferente o podcast. Eu acho que tem, é ainda né? tem a galera que senta pra, para e a gente a gente faz é uma uma conversa, companhia, né? é. Faz uma companhia pro povo. É, e às entendeu? vezes as pessoas estão vendo também estão fazendo outras coisas, estão é, cozinhando. Tão... E tem a possibilidade de parar e voltar depois sim pra assistir, é. sabe? Ou assiste também quem tá depois, né? Não no ao vivo. Assiste no 2.0 e... É. e X e pronto, entendeu? Minha sim. amiga assiste assim. Sério? Que amiga? Ah, não vou falar, né? Ela acabou de inventar isso, você quer que ela fale o nome da, da amiga? Não, amiga do povo que ela falou, Acompanha todos, ela jogando online como pode. E, tipo, ela já tá tão acostumada a escutar no rápido que quando ela coloca no normal, eu também, às vezes... Até parece com lento, WhatsApp, né? Parece muito lento. É. E, às vezes, tem gente que tá acostumado com isso. Isso que, é, que, que acho que é o que o Felipe também tá falando. Sim. Tipo, a gente tá acostumado com muito ritmo, muito frenético, muito rápido, assim. Gente, e é a nossa geração também, é. né? Vamos falar disso. Porque os nossos pais eram o quê? Não, eu boto no... eu entrava o... numa empresa, crescia, fazia carreira naquela empresa, aposentava. É pronto, era isso, a gente faz um trilhão de coisas ao mesmo tempo Fa tem mais de dois trabalhos sei acho lá, que coisa nunca que tá bom. bom, né tipo não nunca tá mais. bom, é, sempre é no mais, no mais. até quem não trabalha com internet a galera tem, que sei lá, cinco empregos para conseguir dar conta de tudo, porque é tudo muito caro e aí o povo vai e não para um minuto, não Sim. tem final de semana, não tem, não dorme o meu pai, se eu botar no 1,5 ele já achou absurdo, fala que isso, cara, como é que tu consegue entender o que ele tá falando ah. ele vê no, é de geração mesmo a gente é vê geração. tudo no 1,5, né é. A áudio eu não consigo mais ver num. Eu vê também no não. Um. não. Não, fica agoniado, fica assim ó. Eu não consigo. E ainda quando meus pais, minha mãe não, mas meu padrasto manda o áudio, eu assim, no dois, desculpa. <laughs> é, minha mãe também tem que ser no dois, porque ela para falar tipo que a xícara está aqui ela. Bruna. <laughs> Se meu pai é assim. Sabe o que que é? Meu que pai eu é assim. Fal... Cara, eu, eu, esses dias eu falei, ai, ela falando né que tem uma amiga. Que ela, ela assiste tudo no, no normal, mas que tem uma amiga dela que demora muito pra falar. Eu falei, é mesmo, Jussara? <laughs> Eu falei, você é assim também? Ela é sério? <laughs> Eu falei, amiga, você escuta os áudios da minha mãe de 23 segundos pra ela falar uma coisa de 5 segundos? Ela enrola, sabe? Ela <laughs> faz um negócio assim, um Aue. Ah, ela tá deve estar tá assistindo, Jussarinha, ó. A gente chama a O Meu você. pai mandando áudio. É, é, tipo, Ele clica e ele fala assim: fala, Bruno. É... Aí fica. É, pensando no um maior tempão. Não, e, e também pra começar, aperta. É, aí espera. Oi. <laughs> é, Oi. Tem uma, um delay, né? Tem é, um delay, tá? será que aquilo lá... É... Cara, eu boto no 2 também. Eu também, eu também. Mas, ai, ca... eu não sei, isso é preocupante, será? Eu acho que é, é né? O que, que é. os médicos ansiedade, dizem? Ansiedade, né? Sei lá. É, isso causa muita ansiedade também por isso que é, tá vindo né doença ali do, do século né depressão enfim muitas coisas que mexem com a cabeça e eu não sei se a Netflix já tem essa possibilidade você botar no 2. tem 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 de assistir o filme e séries no do... ai não, ia... não não gente você ai, minha, não tem, não dá. tem um tempo já que eu não assisto Netflix porque eu não consigo para mais para mão para, a mão. Hã? para a mão ah para mão É, para a mão eu vejo para eu, mão tô, plus tô fazendo é isso aí é. A, é a, puble, qual, né? a, a gente tá dele, A dar tá a forma deles. A, é a, a gente também faz aqui. É isso. amo o Não, no parabol vejo todos, no 0,5 pra ver com bastante calma. O <laughs> mas... um zoom, depois tem zoom. É, exatamente. Mas você <laughs> tem. Você consegue desligar do celular alguma hora? Não, é o dia inteiro. Colado, já faz parte de mim, assim, o dia inteiro. E você já Colado. se pegou assim, ó, sem nada, nenhuma notificação, e você fica aqui atualizando? -se. Sim. Eu direto. O tempo inteiro, eu não consigo mais viver sem meu celular. Eu fico N agoniado. O que, que pode... a gente faz, gente? Pois é. Sabia que Vocês eu, também eu são assim? Não, Sim. no final de semana eu desligo. Eu não é? Consigo, eu, não. Desligo, no final de eu desligo. O único momento que agora, agora eu tô me desligando do celular é quando eu vou malhar. Que agora eu botei na minha cabeça. não vou levar mais celular pra academia. Ali eu vou estar focado em malhar. Você escuta música não escuta, então? Não, nem música eu escuto. Pra... Porque senão, cara, chega uma notificação, eu fico uma hora respondendo, é. aí... Perde todo. É que eu, como. Durante a semana, a gente tem babá, né? Pra, pra ajudar com a Bia, porque senão eu não conseguiria vir pra cá. E aí, final de semana, a gente cuida dela 100%. Então, eu prefiro focar nela 100% pra aproveitar a vida com minha filha, né? Ah, sim. E aí, eu largo um pouco o celular, assim. Não, não pego muito. Pego lá de vez em quando. E também não falam muito comigo de final de semana. Eu fico agoniado se eu não pegar o celular por muito tempo. Eu fico pensando, cara, imagina se inventaram uma fake news minha e eu não tô lá pra me defender, sabe? Não tô lá pra <laughs> ver e falar que é mentira. Não, mesmo assim, se inventarem uma fake news. Aquela brincadeira. Uma, <laughs> é melhor você esperar. Abaixar a poeira é... e ia falar. É verdade. É pior, amor. Se não, já Mas eu sou bastante viciado no celular. Eu deveria ser menos. Inclusive, já saiu uma aqui no gospel do dia falando que você falou que o Arthur era. Tô brincando. Caraca, cara. Eu não consigo, é? gente. Eu não consigo. Eu, eu tento. Mas não, dá, eu eu acredito. Mas eu senti sua <laughs> cara aqui, ó. Hum... Cara, mas eu mas tenho isso. Deus, que aparece... briga essa eu vou contar. Arthur e Juliette, você não briga. Não pode brigar. <laughs> Cadê então, assim, o capítulo, Entidades, não se briga. Meu, mas a Juliette. Ela é maneira? Nossa, Nossa. puta que pariu. Que é. mulher. Que mulher, merece, sério. O Arthur eu não conhece muito a fundo, eu conheço por causa da Maíra. Que eu já conhecia ele antes. Eu já vi uma criticazinha pra Juliette, vou falar. Não é polêmica, não, mas eu já vi uma criticazinha de uma pessoa que falou assim, pô, Juliette foi, sei lá, onde tava cheia de segurança, não dava nem para chegar perto dela. Mas, pô, eu entendo também, né? que pô, Mas às vezes é a mulher... equipe, não é nem ela, entendeu? É, e ela tá estourada também. Entende? Tem que ter uma segurança ali com ela também, porque é muita gente, né? Sim, Perigoso é, também. É, é. é tem a questão de segurança. É isso que, assim, a gente, sei lá, tem sei lá quantos milhões de seguidores. E se tiver um ruim? Pois é. Que, que, que não é... é seguidor, né? Que tá ali só Sim, pra... Sim, a gente quer crescer em cima de você, quer fazer alguma maldade ali, quer te... sair numa briga com você pra aparecer. É, e ela lá. é um fenômeno, tipo, imagina? Não. É, é de gente. Que... Mas ela é gente boa, então, simpática. Muito Muito. O um amor. É Nossa mesmo? senhora. Parece mesmo. Ela é. Cara, mas todo mundo que veio aqui, né? Ela veio aqui, não né? Tem... Ela é lá no Rio. É. Lá no Rio. Oh, é sério, não tem... acho que não tem uma pessoa que a gente tem um A pra falar. Todo eu... mundo que veio aqui, a gente. Assim, ah, tomara encantado. que eu também. Lógico! <laughs> o... Eu assisti dois aqui, né? Eu não sou muito de ver podcast, mas eu assisti, Tubarão e o, o Lennon. As ah. pessoas gostam muito, assim. O tubarão também é super gente boa, né? Muito. É muito demais. bonzinho. Quem você acha de que deve chamar? Fala aí a ideia de convidado. Olha, eu acho que vocês deveriam chamar, porque eu nunca vi no podcast. Eu sou fã dessa pessoa. É ah. o Thomas Santana. Não sei se vocês conhecem. Falam muito dele. Ah, é Falo verdade. verdade. Onde ele mora? Eu nunca vi. Lá no Rio. No, no Rio? Rio? É. Eu nunca vi ele, ele. tá sempre aqui em São Paulo também. Ai, Mas eu nunca ele. vi no podcast. Queria ver. Que é. Ele é muito, eu acho ele muito engraçado. Você sabe porque que, eu, que gente, eu me identifico, né, porque eu sou carioca uhum. também que nem ele. É, os vídeos dele são muito bons. Mas eu acho ele muito engraçado muito espontâneo, sabe? E eu, eu gosto muito disso da espontaneidade, assim, de, de não ter roteiro, de não ter nada. Só liga a câmera e vai, sabe? Uhum, é isso que eu faço vai. todo dia. Eu não tenho nada planejado, eu não tenho nada, eu não sei o que eu vou postar amanhã. Eu não tenho vídeo gravado já para postar. Só público. Você não tem isso então. Você não pode, tem. Cada dia que você fala, hum, o que eu vou fazer hoje?". Você eu... Só tenho umas ideias que pega tanto. É, pronto. eu pego umas ideias e jogo no grupo e aí eu vejo, acordo, vejo se tem alguma ideia de boa para fazer. E acordo e, e falo, o que, que eu vou fazer hoje?". E vou. <laughs> que bom, né? Não tem nada programado, nada gravado. Se eu gravar alguma coisa 11 da noite, eu vou postar 11 da noite. Não tenho isso também de horário. Você não tem esse horário, posta não. qualquer. <laughs> Ah, isso é bom também, porque não tira tira esse peso, né? Porque às vezes você é. colocar eu preciso postar esse vídeo 5 é. horas da tarde e eu preciso postar quatro vezes por dia. Tipo, é uma pressão que você Sim. mesmo cria em você. Tem criadores entendeu? que postam três vídeos por dia. Eu falo, cara, como você consegue postar três vídeos por dia? Gente, no YouTube. A, YouTube? Cam... A Camila solta três vezes no dia. Gente. Impossível. Eu não consigo. Três eu não eu ia vídeos conseguir. por dia. No YouTube? No YouTube. O Rezende também acho. Qual Camila? Camila Loures? Camila Loures? Que isso, cara? Trê, no é uma YouTube. Máquina, uma máquina três, de fazer vídeos. O Rezende também. É, tem uma galera que uhum. faz. Amor, três. Caralho, três vídeos. Três. Vício. Um, dois, três. Não são é, mais um, dois, de 30... Dois. Cada vídeo o quê? Dez minutos? Oito o, minutos? Não, nunca reparei. Não sei. Também não. Mas, cara, é muita coisa, é. cara. Que isso. Uma... Para fazer um vídeo de um minuto, eu já fico assim, tipo, pensando a semana inteira que eu vou fazer. Uns e quem que edita não? os seus? Você mesmo? Eu mesmo. O canal do YouTube, eu tenho um editor uhum. que ele edita é. meus vídeos no YouTube. Mas as trollagens sou eu que gravo, eu que edito. No YouTube é um por semana que você solta? Dois. Dois por semana? Dois. Que dia? Não tem dia fixo, <laughs> é uma bagunça. Eu, posto, eu fiz a trollagem vou postar aqui no YouTube. Tá, então, entendi. Mas é Só... muito conteúdo replicado, sabe? Eu, eu parei de querer conteúdo exclusivo pro, pro YouTube. Tá. O que eu reparei nas legendas que você coloca nos vídeos, você coloca uns emojis. É, eu perguntei, um o fazendo isso. Mas por quê? Você <laughs> tem alguma coisa assim? Eu acho, eu acho bonito, acho que dá uma graça a mais, prende mais as pessoas. Legendas dos vídeos, tipo, ah, que ele coloca. Não, não a legenda do vídeo, é a le... o. O vídeo vi... lege... é legendado. É. Tá, ah, não, não, eu sei, mas no... não no YouTube, né? Não, não, não sei. Eu vejo no, nos Reels. No YouTube eu não legendo tudo porque é, é maior o vídeo, né? Uhum. Então não dá pra legendar tudo. E não sou eu, não sou eu que edito. Mas no TikTok eu tenho esse cuidado, primeiro pela comunidade surda, né? Agora o TikTok implementou uma legenda automática. É, então legal. você consegue ter a legenda ali. Mas eu gosto de fazer minha própria legenda porque eu já acostumei e acho. Eu acho que dá para deixar o vídeo mais engraçado com as legendas, sabe? Uhum. E prende as pessoas também, ver ali a legenda. Quando você tá só ouvindo, é diferente de você tá lendo, eu acho. É verdade. Eu, gostei, eu gosto de ter o emoji ali nas legendas. Não sei, parece que. que conecta uma, é... conecta com o que tá acontecendo não, ali. Não, e te dá um norte. Tipo assim, isso aqui, é, isso aqui é engraçado. Isso aqui é. Meu Deus. Sabe? Dá, é, dá sim, o que sim, você quer é passar. É, é exatamente isso. E prende as pessoas, isso, esse negócio da legenda. Pessoas, eu não sei. É uma dúvida que eu tenho. Será que as pessoas leem a legenda que eu faço? Eu não Óbvio. sei. Vocês leem? Total. Sim. Porque tem, não sei se a gente que só ouve mesmo e vê a cara e fica olhando para cara do meu pai. Ou se a galera fica lendo a legenda. É, eu confesso. Eu tipo vejo duas vezes o vídeo porque eu gosto de ver só a é reação eu e aí depois eu tipo vejo o vídeo no todo, entendeu? Esse é o segredo que eu acho, eu acho isso também. Isso aumenta as visualizações que a pessoa vê duas vezes. Ah. Duas ou mais. Uma ela fica lendo e a outra ela fica só na cara do uh -huh, meu pai. Uh -huh. Então isso é uma estratégia também, Só né? na cara do meu pai muito bom. <laughs> E você então... foda-se, né? Mas sua cara foda. <laughs> é, é o seu pai. É... Brincadeira. Que a primeira pessoa tá lendo pra entender o que, que eu tô falando ali, porque às vezes eu falo muito rápido, né? Eu falo muito. É, é. Então ela lê e depois ela fala: Não, agora já entendi o que é o vídeo, vou ficar só na cara dele e é que a reação dele. <laughs> É, né? Deve ser deve ser isso, porque eu faço isso com vários vídeos assim. Sim, que eu, na verdade. Vocês eu também assisto tal, as vezes. sabe? De gosto isso é de... marketing. Esse, esse é o poder do marketing, tá vendo? É. Você fazer a legenda pra pessoa ver duas vezes. Arrasou, <laughs> falar, a partir de amanhã tudo. Brincadeira outra coisa <laughs> Não, depois que a Jéssica veio aqui, a Jéssica do BBB, ela veio na, seg... na terça. Ah, eu ela, vi, eu vi. Ela falou da, da, da comunidade surda e. É assim que fala a comunidade surda? Não sei, mas acho que é, né? Acho que é. Não ouvinte. É, e ela falou que ela, ela tinha alunos, né? Então ela aprendeu tal, libras, enfim. E aí que ela legenda todos os stories dela. E eu, há um tempo, eu comecei a fazer isso. E é, depois fui deixando. Também. Por, por pressa, porque a gente posta... Aquela... A gente Sim. tem isso de momentâneo, né? Coisa. Precisa postar agora. Meu Deus, gravei, preciso postar é. agora. a gente Mais tem uma essa... coisa de pressa. De é uma ferramenta que, que o Instagram já deveria ter também, né? Da legenda automática, é. né? Devia. É, devia. fácil de fazer. O CapCut faz isso, que é onde eu edito os vídeos. Eu edito é. no CapCut. Eles f... tem lá a opção de legenda automática e eu acho é mole pro Instagram fazer isso. Sim, Mas bom. acho que eles vão fazer ainda. TikTok fez, né? Então... Ah, com certeza. O Instagram tem qual? essa mania Nossa. de copiar os outros um pouquinho. <laughs> pega o Snapchat, pega o TikTok. Um pouquinho de cada. Um pouquinho de cada. Cara, se cria, tudo se copia. É. É, você prefere qual rede? Eu prefiro o Instagram. Prefiro o Insta? Prefiro. Apesar de eu ser um cria do TikTok, né? Eu nasci lá, tudo meu começou lá, tenho mais seguidores lá. Mas acho que o Insta é mais a. Traz a pessoa mais pra você, sabe? Hum, entendi. Torna a pessoa Gente, mais próxima. Vocês assim. sabem que hoje eu fiz live no TikTok? E eu amei! Sério? Ai, amei! Vou mandar um beijo pra. Ai, será que era Joana o nome dela? Putz, eu anotei no papel e não trouxe. <laughs> eu acho que é Joana. É que tava Olha. na sua live no TikTok? Não, fiz live com ela. chama atendi ela. Ah. E aí ela era uma DM da, da Jess, amiga. E é. agora ela, ela trabalha com rede social. Ela faz conteúdo pro Insta e pro, e pro TikTok, falando de maquiagem pra, pra peles negras e cabelo e transição de cabelo cacheado. Que legal. Que legal. Aí vocês preferem o quê? TikTok? Insta. Insta. Cara, eu tô YouTube, né? Muito eu achei do... que vocês iam falar YouTube. <laughs> Não, mas o YouTube é, é só pra podcast é. também. Eu, eu assisto podcast. Ah, legal. Mas ah, vocês preferem o Insta, então? E de rede social, assim. Eu acho que eu mais assisto a é Insta, é. Mas eu tô gostando muito de TikTok, velho. Eu fico rindo igual uma idiota de, de TikTok. É. Né? é. mas eu ainda eu, não, eu, eu também gosto, mas eu ainda não peguei, né? A Tatá tá, enche até meu, meu... Até demais, sabe? Eu tô... Tô brincando. <laughs> mas ela pega bem no meu pé. Tipo, como amiga, meu. Vai, fa, posta. Mas Tem gente, tanto vídeo que a gente grava aqui, né? É sério. A gente... Faz conteúdo aqui, faz as, os vídeos das danças todo o programa, vem E ela não posta no TikTok dela. Eu falei, amiga, o conteúdo tá pronto, posta. E outra, eu tô ganhando muitos seguidores do TikTok. Uhum. Muitos seguidores. Então, assim, o meu, meu Insta tá crescendo e eu sei que o, o foco da Bruna é crescer o Instagram dela. E aí eu penso em estratégias, como através do TikTok. Lógico. Que é só uma aquele, galera nova. Eu cresci meu Instagram graças ao TikTok. Eu, só, eu ganho mais seguidores no Instagram quando eu posto vídeo no TikTok. Que a galera gosta e vai pro meu Instagram. Uhum. O TikTok, assim, é. Cara, é pra mim, é o que mudou minha vida. É o aplicativo que eu tenho muita gratidão. Eu amo o TikTok de todas as formas, porque. Eles inventaram isso, das brincadeiras, né? Dos, das trollagens, dos vídeos de um minuto, é. vídeos de dois minutos. Não tinha isso. As dancinhas. As dancinhas, tudo, assim. É, tipo, e, e eles pegam. Ah, o TikTok não paga nada, não monetiza, mas, cara, eles pagam com a audiência, que é o, uhum. é o mais valioso, né? Cara, você sabe que monetiza, né? Lá fora. Lá fora monetiza, é, é verdade. Que doido, gente. eu vou mandar um beijo de novo. Peraí, aí, teve outra pessoa que eu falei que era uma mulher trans que chamava. Hi... Ai, agora. <risos> <risos> Olha lá, vou falar. Rayane, ficar... Rayane, eu... ai. Cara, eu anotei no papel, a gente tá fazendo live, eu falei que eu ia mandar um beijo. Puta merda. Me perdoa, mas eu vou te seguir manda, lá no Insta. Manda beijo na terça-feira, traz o papelzinho. Tá, eu vou trazer, mas eu vou seguir ela no Insta. Cara, <laughs> muito legal. E aí eu fiz a live no TikTok. E aí comecei a aceitar as pessoas. E, tipo assim, conheci pessoas fodas. Uhum. Sabe que eu tenho medo de aceitar as pessoas? Tipo. Ué, amiga, se você aceitar, sei lá, cancela. Eu tipo, um pinto. Assim. <laughs> eu morro de medo, sabia? É a minha imagem que vem quando eu vou aceitar uma pessoa é. <laughs> Tem umas coisas. Gente, vai dar é só cancelar, né? Ai, mas, mas. Aí vai, já, vai o estrago imagem, já tá hein? feito, é. né? O estrago já tá ali. Você <laughs> entendeu? Morro de medo. Mas ai, a gente amiga. fala, ai. <laughs> vou te deixar com é, Não, eu vou continuar fazendo. Eu adorei conhecer as pessoas lá do TikTok. Adorei. É legal. É legal. As pessoas do TikTok são mais legais, assim. A que eu ao menos gosto é o Twitter. Ah, tá. Então... Ah, se eu pudesse, eu nem teria. Mas tem que estar em todas as redes, né? Tem. Então, então tem. O Twitter é pesado, né? Eu acho. Nossa, gente, eu fico muito pensando assim: independente do erro da pessoa. Claro que existem crimes, né? Sim. Falando de erro. É... Cara, ninguém merece esse, esse hate que as pessoas colocam lá. É muito pesado. Sim. É muito... Mas eu, sim, o TikTok eu também acho pesado, os comentários. Sim. Eu acho que não tem o, tanto o filtro que no Insta tem. Você acha o, os comentários pesados no TikTok? Eu acho, porque no Insta eu consigo filtrar os comentários que eu não quero, então eu não vejo ah, comentário tá. ruim, entendeu? Nossa, verdade, tem essa. Eu filtro né? as palavras que eu não quero, tipo, quando xingam de tudo lá, eu já filtrei essas, essas palavras, então eu não vejo, a pessoa acha que tá me xingando e eu não vejo, então para mim tá tudo ótimo, essa luz tá em <laughs> paz. Tá tudo certo. Mas no TikTok não tem isso, né? É, isso é, verdade. Não tem, né? Eu tenho. Eu eu não Eu acho tem. que não, ah, tá. eu acho que não. Mas eu não leio, eu não leio tanto o TikTok, eu leio mais o Instagram, os comentários do Instagram. Hum. E do Twitter também. sempre que eu leio o Twitter. Eu deveria parar de ler o Twitter. Mas o povo tinha mas... no Twitter? Não, mas no Twitter é uma galera mais, tipo assim, rancorosa, assim, tipo, que, que critica mais, sabe? É. Os vídeos. Que tipo, fala, pô, esse cara aí faz esse vídeo forçado, sei lá o quê. É, onde tem mais hater é no Twitter. É. No Instagram não vejo nada, nada, nada de hater, nada. Ah, que bom, tá bom. O único lugar que eu vejo é no Twitter. Então, não tem que ver mais. Não. Pois é, não procura. Parar Você tá de... procurando, então. Pois Boga. é, eu fico pro... Esse é o problema, procurando. procurando. Seu nome, ah, agora a gente tem que encerrar, que a audiência não tá muito boa. Então, melhor a gente... Sério? Melhor dar uma... É, é, uma... Nossa, fazia tudo que isso não acontecia, né? <laughs> ficou uma <na silêncio. risos> Mandaram eu fazer isso, tá? No chat. A Joana tá aqui. A Joana! Joana Isa, sabia! Maravilhosa! Ela é lá de Brasília. De Brasília? É, arroba Joana Isa no TikTok. Sabia que ela ia estar aqui? Eu <laughs> falei pra ela. Falei assim. De... Acho que a outra também tava, que eu vi o pessoal. Ela interagindo com alguém. Assim, como era o nome mesmo que eu esqueci? Mas eu acho que ela fala também. sobre maquiagem? É. E a. Ai, como é que era? Ha... Eu vi ela interagindo com a Joana. Ha... Hais... Será que era Rai, Sets? Não, ai. Era Raíssa que eu falei? Rayane. Rayan... Rayanets, acho que era Rayanets. Alguma coisa assim. Não lembro. Ai, do TikTok esqueci, você tá falando? Do TikTok, é. Mas ah. eu falei, assiste que eu vou mandar um beijo. Tudo bem, beijo, <laughs> tá? Pra quem eu falei hoje no TikTok. Depois eu volto lá. Ai, Vai seguir, né? Vai seguir. Vou, vou seguir. É porque na hora a Bia começou a chorar, eu falei, gente, preciso sair da live, vou ver o que, que tava acontecendo. A Bia queria um pão de queijo. <laughs> eu, tente, <laughs> eu tive tente, que tente descer com ela Ai, é isso. Foi um prazer, gente. Ai, é um é prazer, é prazer é todo Esse nosso. É muito Poxa, obrigado. Você é maravilhoso. <laughs> e ela não respondeu, né? A Marina não respondeu até agora, né? Nossa, é verdade. Olha verdade. só, nem me respondeu também, mas tudo bem. Respondeu. Mentira. Ah, não, já sei que é brincadeira. Agora já tô acostumado já. Ai, eu mandei errado. Já... O Matheus Costa errado. O arroba. <laughs> Como que, que é tem, seu arroba? Tem um ator e chamado tem... Matheus Costa também. O é Matheus Costa. Ah, é o I. Tem o um It. Não, mas é uma pessoa, tipo, 700 seguidores. <laughs> é ela. Acho que você mandou isso errado. Meu Deus, ela respondeu. Agora ela sim. respondeu, gente. Respondeu. Bom, dá bem que o A programa, tempo. dá bem que vai acabar antes da, da última resposta. Ela mandou assim, Haha, acho que você me viu errado o Insta. Nossa, amiga, tem quase uma hora. Aqui. Caraca, eu não vi. Ela respondeu às 8 e 10 Olha só, me tá perdoa. Vendo? Mas tudo bem, agora fica no off. Agora é, vai ficar em off, né? Vai criar um. Será que suspense. vai dar certo? É, fala assim, como é que é? O que o povo não não vê o não coração, Não sabe sente. não estraga. É isso, não estraga. <laughs> Entendeu? Obrigada, Matheus. Obrigada. É obrigada a vocês. Sério, olha, que Deus de abençoe muito, que vocês continuem sendo muito felizes. Ah, tá muitos, vídeo, muitos vídeos legais, engraçados. Obrigado. Manda um abraço pro seu pai, pra sua mãe, pro seu irmão, pra toda a família. E tá convidado pra minha festa. E... Vou mesmo, hein? Vou te lembrar, ó. A festa tem a festa. Quando chegar novembro, eu já vou te mandar mensagem. Já manda. Dia 16 de novembro. É, tá convidado. Já vou botar na lista. É sério. Tô ouvindo, né? Tá gravado, hein? Gente, tá, lá... esse tá. ano vai Vou chegar na porta com vídeos. Nossa. Né, <laughs> Eu tenho que alugar um lugar. Brincadeira, fazer lá em casa mesmo. Vai, tem que ser. Tem né? que, que fazer uma farofa, farofa da Tatá, pô. Nossa Pegar senhora. Pegar um hotel. Imagina. Resort. Não, não tem saúde pra essas coisas. Deixa eu pra chiquei. <laughs> a gente vai na dela. Imagina, deve ser <laughs> trabalhoso mesmo. É, trabalhoso demais. demais. Mas, ó, obrigada mesmo. Obrigada a você, Mãe, gente. Ótimo. Foi um prazer estar aqui. Foi um prazer ser. te conhecer de pessoalmente. Vocês são muito legais. Elas são legais de verdade, Ui, tá, gente? Não é só na internet, não. Obrigada, galera. Obrigada. A gente obrigada. deu um oi pro seu amigo. É, não sei se Eu tô zoando. É não, que mas deram um beijo. Me... É porque eu fiquei no... É um beijo ou dois beijos? Carioca é. dá dois beijos. <laughs> verdade. Sério, obrigada. Muita obrigada sorte com a gente. A gente fica muito feliz de ter pessoas como com você aqui. E manda um abraço pro Júlio também. Mando. Manda um abraço pro Júlio. Pro seu marido também. Ele tá gosta aqui. muito do tá seu conteúdo. Ele achava que ele era meu filho com você. Bonitinho. <laughs> <laughs> Tem idade você. <laughs> Tem né? <risos> <risos> Obrigada, tá? Obrigada a você, gente. Foi um prazer Obrigada. estar aqui. Obrigada. Isso, é gente, se inscrevam aqui no canal, se inscrevam se lá no cheve. canal também no Matheus. Só procurar aí, Matheus Costa, vocês vão ver, vão achar. Sigam ele nas redes sociais. E também temos QR Code na tela e o link na descrição. Não, Caraca, já comi todos os bins daqui. Você aqui é meu, hein? Gente, eu vou a caixa hoje. E ontem também, né? Outra com uma e meia. Meu pai, Celeste. Caraca. Bom, gente, eu estava com a abstinência. Agora eu não tô mais, porque eu vou levar uns para casa. Eu um de cada. Quero. Não, um de cada é meu. Eu quero o Black. O Black, pra mim, é um. Eu adorei essa pub do Abstinência. Adorei, Legal, né? Adorei. Eu achei criativo, <laughs> criativo demais. Obrigada, gente. Clica aí no link e já compro os bis de vocês. Ninguém com abstinência, Isso hein? Isso aí. beijo! Beijo! Tchau! Até terça. Até terça. <laughs>